Vivo? Salve família! Começando mais um Snydercast. Hoje, hoje vai ser. Olha, vocês estão acostumados a ver morte. Hoje o bagulho eu já tô até tonto, mano. De tanta morte que eu já ouvi aqui nesse pré-podcast que a gente fez antes de começar, mano. Então se eu fosse você, mano, ligava o podcast na TV aí, aumentava o som, chama a família pra assistir. Que o bagulho, mano. Eu me surpreendi porque eu não sabia que era tanto assim, mano. Mas tem história aqui, hein, filho. Então, já manda pros seus amigos aí, manda pra família o link. Fala, ó, assiste aí que o bagulho vai ser foda, mano. Até o um GG aqui que tá acostumado a lidar com um monte de morto. Né? Agora é depois da morte. Pênis. Ele olha pro pênis, ele tá morto, caralho. Mano, passando, vamos passar um formol aqui, mano. Deixa o like, se inscreve no canal. E hoje estamos aqui no número. 230, caralho, olha, saímos do 220, Nossa, puta morte. caralho, <laughs> né? Algum sinal isso daí, mano. <laughs> Família, estamos aqui hoje com elas, Fernanda Santana e Priscila Santana, que o nome é meio igual, então, tamo aí, dá boa noite pra geral aqui na câmera que tá boa acompanhando noite. vocês aqui. Rapaziada, primeiro podcast, primeiro. né? Então eu vou falando, esquece câmera, esquece sapo, a galera fica. Ai, caralho, tô nervoso. Mano, isso daqui não é porra nenhuma. A gente vai com ali, você olha pra onde você quiser, mano. Se quiser olhar pro teto, ele <laughs> joga a câmera ali. Quiser ir no banheiro, fica à vontade. Agora eu vou ter que ler esse nome aqui que, mano. Qual? <laughs> o nome da profissão. Tanatopraxista. Aí fica mais fácil. Tanatopraxia. <laughs> Estamos aqui com as tanatopraxistas <laughs> que fazem a tanatopraxia. <laughs> tá tá na tá na tá tá na puta, mano. que Tá na tá na natome, tá na natopraxia. Tá na natopraxia. Tá na natopraxia, tá na natopraxia, tá na Qual que é o nome, GG? Natopraxia. É, né. abreviação, fala natado, só. Tá na abreviação. <laughs> mais... Ai, ah, então, cara, estamos aqui com as mulheres que fazem tanato, mano, certo? E família, Papo 10. Olha assim, né, mano? Os caras falou pra... Ô, Danilo, chama uma parada diferente aí também, né, mano? Gosta, gosto, caralho. Polícia, da hora. Chama um bagulho que envolve morto, né, mano? Tem tudo a ver também, né, mano? Polícia mata, o caralho. Pá, vai lá pras minas, As minas prepara. E o caralho... Então... Ah, Danilo, o que que é tarado pra quesia? Eita, falei certo. E... Falou. Falou. Sem querer. Sem querer. Hum, tá, nada tá na pra <laughs> Entendi. Então, família, hoje nós vamos falar pra vocês a profissão da Fernanda e da Priscila. Falei certo o nome também, favor, né? É. Eu com o nome sou a desgraça. Fernanda e Priscila, Priscila e Fernanda. Elas preparam o morto, então trabalham. Quantos anos? Dez anos, já? Mais de dez anos? 10 aninhos, né? Então tem coisa, tem coisa pra caralho aqui. Ah, não é só. Ai, Danilo, o que, que ela, ela vai? Bota a flor lá e bota no caixão? Não, filho, não. O bagulho é louco. <laughs> esse daí é o último. O bagulho não. ali, esse daí é o último. Tem todo um processo <laughs> que tem, mano, tem muita história aqui que ela já me contou. E nós anotou aqui, mano. Então vai ter podcast foda. E olha que quando eu falo que o bagulho é foda, vai ser foda. Certo? É isso. Deixa o like, se inscreve no canal. Instagram das duas, tá aí embaixo na descrição, vai lá e segue E eu tenho certeza que vai ser convidadas aí Pelo que eu vi aqui, mano E pelo jeito que contou Eu não fiquei sabendo tudo, né? Porque eu gosto de saber só o começo e depois eu paro Mas pelo jeito que elas falam aqui, mano Tem desenvoltura pra falar E eu tenho certeza que vocês vão curtir pra caramba Porque tem gente que vem no podcast que não, não, não sabe falar, né, mano? E aí, mano? Onde foi? Chegou lá, preparamos o morto, cortamos ele Ah, e aí, o morto foi, uh! Tá, e aí? Foi isso? Não, mano as minas sabem contar. E eu vou falar as minas mesmo, porque, mano, se eu ficar toda hora chamando o nome de Priscila e Fernanda, eu vou me fuder, mano. As minas sabem contar o bagulho. Gente boa pra caralho, então acompanha esse podcast aí, que hoje vai ser história. E. Júlio, Se prepara aí, filho. Você vai trabalhar, hein, mano? Demorou? Bora, GG? Lembrando aí que eu vou sortear dois bonezinhos, hein, mano. Dois nada de cash aí. Deixa o like aí, comenta muito na live, manda a sua pergunta aí, a sua dúvida que você tem, que o GG vai anotar, apesar que nós já temos aqui um livro, mano. De tanta coisa que essas duas aqui já passaram. E eu acho que vai ficar difícil ver alguma pergunta sua, mas nós para pro final aí, mas manda, mano. Porque eu tenho certeza que nós vamos responder aqui durante essa live, certo? Certo. Bom, vamos lá. Priscila Fernanda. Isso. Isso aí. Priscila e Fernanda. Priscila! Quantos anos e quantos anos você trabalha na área? Eu trabalho mais de 10. 10. E você? Eu faço 3. Três. Três. É que eu sou, formei nova. É. E, e, e pra galera ficar entendendo agora, você foi professora dela? Isso. Ela chegou lá e falou: ah, me ensina aí como é que é. Esse negócio, como é é que na é. escola, é né? Escola. Tem uma escola. Você não conhecia ela antes? Não. Hum. Aí ela foi na escola e ela é. tinha muito, muita curiosidade, na verdade, de aprender mesmo. Porque tem alunos lá que. Não... Que vai só pelo um. Você é. olha e fala, é um É, não vai nunca. Né? Não vai nunca. Não pode ter tem nojo, escura. né? Não, não pode ter nojo, não pode ter dó. Não pode ter nada. Tem alunos que eu mostrava o vídeo, tem um aluno que ele, da sua altura, assim, grandão. É, eu vou falar o nome dele, Celso, né? <laughs> e ele... Tá bom, olha aí, né, gente? Não comentar aqui, assim? Tá, ó. tá bom? Ele tava... Não, porque eu vou fazer e acontecer. Sou top. Tá bom. Eu comecei a mostrar os vídeos, né? Que eu tava explicando sobre o estupro de, né, de vulnerável, tudo que acontecia. Mostrei os vídeos, mostrei as fotos. E falou, posso ir no banheiro? Eu falei, pode. Quando ele levantou, ele caiu. <laughs> falei, mas você não era o mais top da sala? Você não era o que ia fazer acontecer? Não, não quero mais. Nunca mais ele foi pra escola. Só de ver os vídeos. Ele se recusou a ir pra escola. Ah, então você tava. Então você dá aula aula de teratopraxia. e trabalhava né? na área também sim tanto que os estágios são comigo né do aula e os estágios também são comigo né porque eu quero ver se o aluno é mesmo né quando ela chegou lá você sentiu falou, essa menina aí... ela é era muito é, ela era interessada né ela tinha sempre tirou nota boa, né? Se eu também não tirasse, ela falava que é me joga da escada baixa. É Falo mesmo. <laughs> Se a pessoa tem interesse, ela tem que ter interesse. Pera aí. Mas, Mas como é que é funciona esse com como é que funciona esse curso? Pra galera também às vezes tem muita gente que, que quer entrar. O cara tá perdido na vida e fala Mano, com morto eu trabalhar aí Tá, mas você realista? Qual, qual que é? Não, isso, passa a realidade Se o cara tiver perfil, ele pode seguir Como é que funciona esse curso? Como é que funciona um cara que quer trabalhar com tanatopraxia? <laughs> o curso funciona assim A gente começa com, sempre com anatomia, né? O corpo humano, explica tudo certinho Só que a pessoa pra trabalhar nessa área Ela não pode ter medo Dó Não pode ter nojo, principalmente Tem que saber que ela não vai ficar rica que é mentira que o salário não passa de um salário mínimo mas ao... as coisas cos... a comissão de corpo mas é 10 reais por corpo né por uma clínica que bomba você tira um dinheiro bom tem clínica que paga mil reais mas é 24 por 48 entendeu só que a pessoa também tem que ter na consciência dela que se falecer uma pessoa de 300kg no oitavo andar ele vai ter que ir lá retirar uhum. né tem que saber falar com a família né? Tem gente que é muito ignorante com a família, né? que é muito estúpido. Se eu falar pra você, ah, nunca fui estúpida com a família. Não, já fui, já fui. Acontece, tem família que te tira do sério. A gente sabe que a pessoa tá enlutada, né? Mas você tem que ter paciência, você não pode falar bom dia, boa tarde, boa noite. Imagina, a pessoa acaba de perder o filho e você, oi, tudo bem? Boa noite. O uhum. cara te gruda ali mesmo. Então a pessoa não pode ter nojo, tem, tem escola. Né? Que a gente ensina a pessoa do começo ao fim: o preparo do corpo do velório, ornamentação, como falar com a família, como é, se portar nas, nas agências funerárias também. Né? Tem um perfil para trabalhar, não é todo mundo que trabalha nisso. Não tem que adianta. Todo um preparo. Eu tenho aluno que vai não. no estágio mas, e desiste. Mas vocês, é, é, vocês vão dar parte até de pegar o corpo, aí leva para lá e prepara? Porque Ou tem não? clínica, tem funerária. E a, vamos supor, é um convênio. Tem o um convênio funerário. Certo. E já leva pra clínica. Tem então gente que trabalha na clínica e na funerária, que é junto. Entendeu? Então, então pega, lá, o, pega corpo, o corpo, isso. E geralmente pega no hospital. Hospital, hospital ML, ML. casa de repouso, residência. SVO. SVO. SVO é o quê? Serviço de Verificação de Óbito. Né? Que é quando... Não é uma morte nem violenta, nem suspeita, mas precisa ser investigada de, por algum motivo. Né? Então vem. E quanto tempo dura o curso? Três, o só de tarato, três meses, porque essa galera que faz necropsia, é, desculpa aqui galera, mas é mentira, porque tem que ser concursado. Não adianta vocês fazerem um curso de necropsia. Não, é concursado. Para você ter uma base é até legal, mas não adianta você se formar e ir lá no OML como aconteceu com a nossa amiga, o no currículo lá no oh, é OML pedindo emprego. Você? Não, não foi não. Ah tá. Não. Foi outra não, pessoa. Dessa vez eu não fiz isso. Dessa vez ela não mato ela. Ah, mas não, já aconteceu. eu falar, você não vai conseguir trabalhar no ML porque é concursado, né? Sim. E a pessoa fala, Não, mas eu fiz o curso de necrófise. Ah, então vai lá, foi lá, o currículo e o cara saúde. falou: Você tá louca, né? Não só pode. Então o titanato é três meses, né? Faz a necromaquiagem, aprende o preparo do corpo. Porque não adianta. Tem gente que fala assim: Ah, só quero fazer necromaquiagem. Eu falo, beleza. Você sabe tamponar? Porque se o corpo chegar vazando. Se só vai maquiar, vai deixar vazando. Né? Ah, tem isso? Tem. É porque rola uma, rola uma, uma, uma conversa assim de que, ah, quem maquia morto ganha bem pra caralho. Mentira, né? mentira! Mentira! Já por falar isso daí, fala, mano, vai trabalhar maquia morto lá, mano, que os caras ganham bem pra caralho. Mentira! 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 Ah, mentira. Já fica avisado aí, mano. Não se <laughs> a, a profissão você é, é por pra... amor. Vou ser sincera, é por tem amor. Tem que amar. Você tem que amar muito o que você faz. Caralho, mas você tem um puro amor nessa profissão. Mano. Ah, é bom. Eu te mostrei, <laughs> é mas eu mostrei hein, pra mano? você um antes e um depois. O que, é que você ama? É ah, eu amo tampar morto, caralho. Tamponar, Tamponar. morto. Maquiar o falecido. Ver, você olhar assim. É muito bom você depois. pegar um corpo que ele tá em estado de decomposição. Famoso podrão, né? Com bicho, tudo. E a família fala: pelo amor de Deus, é a última vez que eu vou ver. E você poder entregar um corpo que vai numa urna aberta. Urna é o caixão. Que vai numa urna aberta. A família fala: nossa. É gratificante. Sim. Pra mim, que eu, eu amo a profissão, né? Então é bem gratificante. Família, a gente vai fazer diferente hoje aqui. Eu vou falar para vocês, pra gente começar. E eu vou passar para vocês aqui o que, o que a gente tem anotado aqui já, tá? Porque vocês estão pensando que a gente vai falar. Ah, como é que passa o lápis no olho do moço. Como é que passa a base? É, pentei o cabelo? Não, família, não. Não, ó, o cabelo não pentei eu, eu só vou passar aqui uma coisa. Eu, eu pergunto para ela, né? Se tem alguma coisa para contar, ela vai contando e eu vou anotando o tópico, mas não fico sabendo o que é. Eu só anoto. Então só para vocês saberem o que vai rolar no podcast de hoje, tá? Ó, é, a gente geralmente fala de ocorrência, né? Ocorrência policial. Aqui não é ocorrência, é acontecidos, né? Isso. Acontecimentos. Então vamos lá, vamos falar da tora. <laughs> aí você imagina o que que é aí. Vamos falar da bruxa, da criança, da criança pálida. Eu acho que eu matei o cara. Morto que batia a palma. Foi você. Hospital do Exército. Cara que matou a mulher em Guarulhos, a tiro na frente da escola. História da igreja. Influência morto em Guarulhos. Criança morta estuprada de oito meses. Policial que deu um tiro em cada junta do, do ladrão. Eu me neguei a fazer esse caso. Caso do menino que morreu na facada. O cara que ficava andando pelo... Pelo, pela boa... clínica, Isso. espírito, Sim. história com estagiários, morte do delegado, necrofilia, o cara que come morto, camisinha e pino dentro do padre, galinha, 16 mil reais queimado, casa de repouso, deficiente cremado, mãe que baforava... Queimado, afogado e minha bisavó. Tem mais, calma, tem mais. Amigo que se matou com formol. Como preparar o morto? Vilipêndio de cadáver. Morto de pau duro. Se o cara morrer tomando Tadalafila, ele morre com o em pé? Então, é isso que nós vamos falar. <laughs> vamos lá. Vamos, vamos pegar a pergunta. Não, nós não ia começar com a pergunta, nós ia começar com, com a vida de vocês aí, mas vamos começar com a pergunta aqui do Dudu. Se o cara tomar, tá fila e morrer, ele morre de pau duro? Não. Não, vamos voltar, vamos falar assim, porque no corte vai ficar estranho. Falar <risos> <nada>. <risos> vamos lá. O Du mandou aqui a pergunta. aqui. <laughs> Se o cara morrer tomando, tá fila, ele morre com o um membro em pé? Não. Não? Não. E por que não? Porque tudo, é, o corpo, ele fica rígido 24 horas, depois ele volta ao seu estado normal. É mesmo? É. Ele volta Opa, normal. não sabia disso, não. É, ele volta a. No... ficava duro pra não, sempre, Não, não, não. Aí ele começa a entrar na, né, na putrefação. Então ele entra no seu estado normal. O que acontece? Tudo ali fica. Não, não, não adianta, não fica, não tem ereção. Com o formal, tem ereção. Tem vezes que a gente injeta o formal, acontece uma ereção. Mas é muito rápida, né? Ah, não acontece de enterrar no velório lá, não. o morto com, com Não, porque a gente amarra também, né? Um amarra. um forte. Você amarra o membro? Uhum. Mas é. por quê? Porque às vezes ele tá com um. Com... <laughs> não vai dar disso aqui com o GG, mano. <laughs> GG vai foder o podcast, eu mano. Se eu fica vendo. É. é porque às vezes ele tá. É um corpo. Porque assim, tem corpo de ML, é isso que eu ia te falar. Tem corpo de ML, tem corpo de hospital. O corpo de ML, ele vem aberto. Né? Aberto assim, ele vem cortado, ele vem suturado. Só que é um corpo aberto, então eu posso abrir. Posso reabrir aquela sutura e preparar aquele corpo, né? Se o corpo vem fechado, não posso abrir, eu não tenho autorização para isso. Ah, é. É. E se o corpo vem fechado, por mais que a gente aspire e cavar a trocadora, às vezes fica um pouco de urina, né? Dos líquidos. Então a gente amarra, porque a maioria das ah. vezes o pênis do homem ainda solta uma secreção. Então a gente amarra bem firme assim, um nó bem forte. Deixa amarradinho para não correr o pra risco. para não vazar. Isso. isso. E no ânus? No, no hum, também, é não corre risco também? Não, se a gente vê que é uma pessoa que ela tem. Que tem o risco de vazar, a gente fala o risco de vazar, né? A gente coloca a fralda. né? Ele, a gente dá banho, depois eu vou explicar no preparo. Mas a gente coloca a fralda. Não tem mais aquele tamponamento de reto, vagina, não. Mas fazia? Antigamente fazia. tinha o tamponamento. Tampava todos os buracos do, do isso. corpo. Isso, isso. Hoje em dia não. Você pegou essa época ou não? Não, nunca fiz esse tamponamento. Nunca fiz. Entendeu? E corpo vazando? Já aconteceu? No Velório lá vocês prepararam o corpo e do nada começa a vazar assim, puta, fizendo merda. Mano. O meu não. Agora. <laughs> o, meu não. <laughs> o dela o braço, conta o você. braço. O braço. Ele Como tava é soltando muito. Não, ele ficou uma semana é. na clínica, primeiramente. Peraí, conta, conta é, os detalhes. Ele ficou, ele ficou uma semana. O cara chegou morto no quê? Era um idoso. Era, era um idoso. Eu, eu acho, acho, que foi, o quê? acho que foi um infarto. Quase porque ele ia viajar, ele ia viajar terrestre ainda. Se eu não me engano, era para Bahia. Pra Bahia. 22 horas de viagem, só que ele foi preparado perfeitamente. O corpo, tanto que ele tava rígido, tava perfeito. Tava... Foi colocado bastante formal, tava muito. Bem preparado. Só que ele tinha, devido ao hospital, ele tinha muito ferimento no braço. E ela colocou o mangote daquele jeito. Mal colocado. <laughs> que, que é mangote? Mangote é de plástico. Um plástico. É tipo uma manga de plástico. E é. quando o corpo vem vazando muito, eu coloco a mão para baixo, coloco o mangote no braço e na mão e dobro e passo fita. Ela não dobrou e nem passou a fita. Mas também era quatro e pouco da manhã, já era um plantão de 24, a gente estava Tudo bem, aconteceu desse corpo ficar uma semana lá. E ela não ia olhar Esse corpo viajou, quando chegou lá tava com a roupa toda molhada Nossa. Porque vazou pelo braço Mas aí o, a, o contratante Entendeu que era um corpo que já tava Uma semana, tudo Mas... Nossa, uma semana, uma não, semana. Fica, não fica zoado não? Não. Hum. não Não? Não fica roxo? Não, tem corpo que tá anos Dentro da câmara fria, tem uma clínica Não vou citar aonde Depois eu falo para você no particular Peraí, peraí, peraí <laughs> O que, que é isso que nós estamos tá ouvindo aqui, mano? Tem uma clínica que deixa o corpo humano lá. Ele, é. ficou, ele tá lá. Se ele não foi embora, porque eu não fui mais nessa clínica, quando eu fui lá, se eu não me engano, era quatro ou seis anos já que ele estava lá por conta de uma documentação que não tinha. Como assim? Não tinha documentação. Foi contratado para fazer, deu divergência na documentação. Eles estavam tentando de tudo com o consulado, mas ele estava lá. Firme o cara tá há seis anos morto? Firme mano. e forte lá na Câmara Fria. Caralho, mano. Firme e forte. Tá congelar alguém? Não congela total, não. Tanto que eu fiquei com uma funerária, uma das primeiras que eu trabalhei, que ele ficou, acho que, sete meses, que eu dei o nome dele de Joe, porque o nome dele era muito difícil, porque ele não era brasileiro. E todo meu plantão ia lá, mudava ele de posição, né? passava óleo. No corpo dele, porque começa a queimar, né? Os dedos, tudo, muito tempo, mesmo coberto. mudava pra disposição, refazer o tamponamento dele de época em época, né? Tempo em tempo. Aí fica lá, firme e forte. Nossa, o cara ficou morto sete meses se cuidando dele. É. Ave Maria. Aí, quando eu morrer, mano, deixa eu nessa pegada aí, mano. Não enterra não, <laughs> caralho. A gente pode Deixa cobrar aí. pras pessoas Bota eu aqui assim a dura, aqui assim, ó. Dá pra fazer. <laughs> você já viu aqueles enterros de moto? Acontece muito Pessoa na minha Pessoa sentada na moto, com cigarro na mão, jogando dominó. Como Tem. você está? É, bota eu aqui assim, ó. <laughs> O GG vai me dublando ali, ó. Então, o que você acha? Eu só aqui, ó. ó. Fedendo. Nosso amigo mandou aqui, não posso citar nome. Parabéns. Pode falar que vocês são demais e eu não consigo entrar no chat, mas vocês são as melhores. Foda. Não pode citar nome. Não. Vamos lá. Vamos, vamos, vamos começar aqui? Vamos começar! Vamos começando. Como é que foi o seu primeiro dia trabalhando com isso? Meu primeiro dia é. Foi da hora. Foi legal, mas eu não pude colocar a mão no corpo porque a pessoa que tava lá ensinando era egoísta. Tanto que ela perdeu o emprego pra mim. Eu acho que o medo dela era esse. Né? E no fim, foi um idoso. O nome dele era Aldo. Eu nunca vou esquecer. E também foi morte, tipo... Por ser idosa, né? Decorrência de alguma doença, não lembro. E eu vi ela preparando. Só vi. Aí ela achou que eu não ia ficar lá. Que eu estava numa funerária em Diadema. Estagiando. E aí... Saiu essa oportunidade, eu fui, na verdade, quando eu estava estagiando, eu fui contratada, né? No meu terceiro estágio. Eu fui contratada e continuei nessa funerária. Só que eu moro na Zona Leste, no Tatuapé. Então, ficava muito ruim eu ir para lá. Aí, saiu uma oportunidade de uma clínica no Tatuapé, e ele me indicou. Então, o primeiro corpo que eu fiz foi o todo baleado. Foram 33 tiros. Nossa. E, tipo, as câmeras aqui é pouca perto da câmera que tem lá. Que é bem em cima, assim, ó. Do corpo. E o dono, como foi a indicação, ele só falou pro técnico que tava lá. Deixa ela fazer. E me largou lá. O cara nem olhava na minha cara. Né? E aí eu fiz o corpo. Eu tirei. Nossa, suturei tudo. Tiro por tiro. No maior paciência. Demorei quatro horas. Hoje eu faço com um corpo desse em uma hora. Até menos. Demorei quatro horas. Aí descobri que ele era traficante. Porque a gente chega, o agente funerário, quando ele chega lá, desconta a, a vida da pessoa. Tudo que aconteceu com a pessoa. E eu demorei um pouco nesse corpo, tudo, mas eu fui contratada. Foi o primeiro corpo que eu coloquei a mão foi esse dos tiros. Né? 33 tiros. 33 tiros. Tinha tiro na cara? Tinha tiro na face, sim. Nossa. Tinha. Tinha, tava feio, mas aí a gente tem a sutura comum, né? Que é de ML. E a gente tem a intradérmica, que não aparece. Que a gente faz por dentro da pele, né? A sutura intradérmica. Que eu ensino no curso, com a carne de porco. É, porque é, é semelhante à carne humana, né? Tem a gordura, a carne... é né? como assim, por dentro da pele? É por dentro da pele. Como que eu vou explicar pra ele essa Tipo a assim, cara? não, vamos não. supor que aqui tem um corte. Ah. Aí a gente faz a sutura intradérmica, começa aqui e vai estruturando tudo por dentro, puxa, no final ela fecha certinho, a gente corta as pontas, você não vê a sutura. Não parece que não tem nada. Caralho. Você não vê, é intradérmica. Aí conseguiu fazer o velório de boa. Consegui, graças a Tati Laguna, né, que me ensinou tudo, que eu sei até hoje. Minha querida professora Helena, que é assim que eu chamo ela, que é ela que me ensinou tudo que eu sei. Foda. E você, como é que foi seu primeiro dia? É, foi tenso. <laughs> eu não sabia quem tava mais de lado. Se era eu ou se era ele. A, mulher, a senhorinha que tinha câncer. É. Câncer de mama. Aí você que preparou ela todinha ou não? Não, fui auxiliando. Fui mais auxiliando. Não deixaram pegar assim diretamente. Mas fui bem assim. Você ficou fiquei... com medo, não? Não, medo não, mas acho que eu fiquei, eu fiquei, vamos dizer assim, em choque no começo. Foi o primeiro contato mesmo que eu tive com o corpo. E essa daqui, com a delicadeza dela, dando uns gritos comigo. Vai, Fernanda, acorda. Não, uma pessoa. Era meu primeiro contato. na Pega, Porque, assim, a gente na área do Taná. Pega o trem de tamponar aí. Chama pinça. Né? É pega o bagulho de abrir a boca. Não é assim que fala. Lógico, todo tem seu Sim, nome gente, certinho, certo. né? É afastador de mandíbula. Mas até eu falar essa palavra. O negócio de abrir a boca. Pega o um negócio aí de abrir a boca e ela. Ô, Fernanda! O primeiro dia eu tô na eu quatro corpos. Eu mesmo assim, cara, ó. levou os quatro corpos. Não, mas. Dois também. ml e dois fechados. Dois abertos e dois fechados. Ela songamonga. monga Eu tenho que entregar o corpo até 11 horas. Era 9 horas da manhã? Você acha Nossa. que vai ficar, o Fernandinha? Porra nenhuma, oh, <laughs> Pelo amor de Deus, tá burra! Eu, eu Pega falei, a massa corrida aí, Fernando <laughs> É, eu tipo isso. <laughs> Mas ela até que se deu bem. Assim, à tarde, né? Depois desse tumulto todo, de todos os copos chegados de uma vez, ser da mesma pessoa e ter que sair num horário. Até que ela. Depois o chacoalhão. É. Hoje tá top. Top. Já aprendeu tudo? Já. Também se não aprendeu Mas se a gente falar que aprendeu tudo é mentira. Porque cada caso, por mais que o óbito seja igual, é... Muda. o corpo é diferente. Muda muito. Muda muita coisa. Muda muito. Top. Bom, vamos lá. Vamos começando falando aqui da Tora. <laughs> Explica pra galera aí qual que é esse acontecimento da Tora. <laughs> se liga aí, família. O bagulho é louco, mano. Eu não tô fazendo nada? Tá. Eu tô quieta, vai. Tô olhando pro é... lado. É. O caso da Tora não é faltando com respeito ao falecido. <laughs> Eu não tô rindo, você que começou. É ele. Não é faltando respeito ao falecido, jamais. Tanto que eu não vou citar nome nem nada, nem clínica que eu tava. É, chegou um caso pra mim que eu coloquei o corpo na mesa, como sempre, tirei o saco o saco que vem saco. E assim, abri o corpo, vi que tinha uns órgãos meio revirados, vi que tinha muita fezes. Eu falei, ah, deve ter estourado o intestino, alguma coisa do tipo, porque às vezes a obstrução intestinal faz isso. Sobe fezes no nariz, tudo é horrível. Pensei que era, só que a hora que eu tirei os órgãos soltos, eu conseguia ver a mesa por dentro dele. E eu. A mesa? O ânus dele tava desse tamanho. Arrasgou tudo, abriu tudo, foi uma coisa bem. Só que aí, isso, um... chegada com uma história. Só tinha uma sobrinha dele lá, que ela tava grávida, com um barrigão, e ela falava assim pra mim, a minha família não pode saber. E ela me seguia falando isso. E eu. Sem entender nada, entrei no laboratório. Eu tinha saído para conversar com ela, né? para saber o que, qual, que ia ser feito, que tipo de flor ia colocar tudo. Quando eu fui entrar no laboratório, me chamaram novamente, falaram, ela quero falar com você. Eu falei, tudo bem, ela, pelo amor de Deus, minha família não pode saber do que ele morreu. Porque eu vou falar que foi uma... É, como que chama? hemorragia. Né? Eu falei, tá bom. Só que aí ela saiu, o agente funerário entrou. Ele falou assim: olha oh, ele trabalha numa empresa, tem um container. E lá eles. De final de semana só fica dois, três funcionários, bem poucas pessoas. Só que ele entrou no container, pelo que foi visto na câmera, né? a polícia viu. Ele entrou e quando ele saiu, ele caiu. Só isso. E aí tudo bem. Só que aí veio os detalhes, né? A polícia né? investigou, tinha os detalhes. Ele colocou um balde e o chão era de terra. Ele colocou uma tora, uma tora, é um caibro, né? Caibro. Fala, não sei, um quadrado, assim, de madeira. De madeira. Ele fincou no chão. Ele colocou um balde, uma escadinha. E ele. Como que eu posso dizer? sentou na tora. Sentava na tora. O balde escorregou. Ele sentou porque ele quis. É, é. ele gostava. Um hum. feitiço. O balde escorregou. Então ele caiu de uma vez. Nossa. Ele conseguiu sair da tora. Tentou se limpar, porque tinha muito sangue, né? Papel higiênico com sangue fezes. E aí ele saiu e caiu, tentaram socorrer tudo. Só que aí a sobrinha dele batia numa tecla que ele caiu sentado na tora. Assim, ele caiu. Caiu, de uma tora e caiu é, em cima caiu. sem querer. Só que a calça dele não rasgou nem a cueca. Entendeu? Então foi um caso assim muito bizarro que eu peguei assim porque não sei nem explicar. Tipo o cara tem um fetiche sentar na torre de madeira, beleza? mas Coloca no chão, né? Sei lá, finca mais no chão para não ter o risco de se machucar esse ponto, né? Mas foi muito feio. Eu tive que fazer toda a sutura, né? Nossa. Foi muito feio. Muito e a família feio. ficou sabendo que ele morreu? Só né? a sobrinha. O que ele, o que ela contou para família lá eu não sei mas a polícia não chega e fala oh, oh. não é bem no óbito assim vamos supor não vem escrito lá é, estupro né vem o que decorreu do estupro o que aconteceu vai uma hemorragia uma entendeu vem assim ah, tá. e só ela lá ela tava já quase já batendo ter ela falou pelo amor de deus ele é casado ele tem três filhos não não pode nem sonhar que isso aconteceu Fala, tá bom tá parecendo seu amigo lá que assim, se cortou lá no banheiro lá do meu lodge lá mas. Falou. Não, eu fui sentar aqui na, na, na coisa foi é, mas eu cortou a coxa. Como? E a calça não cortou? Eu o que aconteceu? Isso. Não é? Ele tava lavando um rabo na pia, filho. Certeza que ele cagou <laughs> lá. Eu tinha um lounge, um amigo desse daqui foi lá. Do nada, três horas da manhã, uma gritaria. Ah, socorro! Abriu uma porta do banheiro, o moleque dentro do banheiro, todo ensanguentado, e a pia. A pia do, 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 de lavar a mão, quebrada. E aquilo ali cortou tava, a lá, perna. Tava lá, tava. lá. Cortou a perna. Aí ele falou, o quê? que foi, caralho? Com a perna aberta assim, sangue esvairado. Não, eu fui sentar aqui, eu fui sentar aqui pra amarrar o tênis. Que eu... Aí, beleza, foi embora. Meu banheiro, parecia que eu tinha esfaqueado uns 30 caras lá dentro. Essa daqui. Aí, prepara, beleza, como... eu fui para casa e aí montar tá bem, o moleque lá, pô, tá bem, mano, costurou lá, graças a Deus tá bem. Mas eu falei depois eu falei, mano, mas aí, mano. Até hoje me eu Eu olhei a calça do menino, tava não tinha rasgo que ele tivesse, se ele tivesse Sim. sentado aí, ia. Cair rasgar, Cai, rasgar tudo, mano. Sim! Oi, mano, certeza que ele cagou no dia oh. do papel. Mas eu vou limpar minha bunda aqui, ó. Pessoal da Anubis, da minha querida professora Helena, tá te mandando um abraço. Aí, ó. Anubis! Mandar é. um salve aí pra galera da Anubis que tá assistindo, hein, mano. É novo. Quem quiser fazer curso junto. é lá. Aí, ó, já passa aí mesmo. É lá, gente. Aí, vai ter uma promoção. Quem falar que assistiu aqui vai ganhar um descontão, hein? Aí, ó. Você que Chama quer aprender, Anubis. fica onde? Se eu não me engano, essa que ela tá é. Guarulhos? Não é. Ai, meu Deus. Tá bom. Tá bom? Eu acho. Aí, eu não tenho certeza. É mano. uma eu rede de ela. clínicas? Ó. Então, não, não. É, não, só tá Anubis. Não. Anubis, chama lá. nós. Vamos botar vocês aqui, ó. no Patrocínio aqui, ó. Só chamar Anubis. Aqui, é, legal. Aí, chama legal, lá, hein? Arroba assessoria Snyder mano. Vamos fazer um pacotão <laughs> da hora e levar um monte de gente aí pra fazer o curso e ganhar dinheiro. Vamos falar da bruxa, mano. Da bruxa, Meu que Deus. porra é essa da bruxa, mano? Que okay. aí? Tá... <laughs> e Ele... família, que não é história pra boi dormir, não, hein, mano. Aqui é as hum. duas que passaram os bagulhos juntas aí. Uma confirma <laughs> da outra, hein, mano. Seríssimo. Da bruxa, nós somos trabalhar numa empresa que nós chegamos lá e tem uma bruxa. Que ela acende o olho e... É... Qualquer barulho, Ela grita, supor. bateu na mesa. Ela era da cozinha, ela é da cozinha. Se você fizer assim, qualquer barulho, ela, ela grita. Ai, acende o olho, olho e dá um show. É um boneco? É. é. Certo, é já avisa aí, que você bate palma ele... É, é isso. Isso. E grita muito. Só que assim, três horas da manhã... Ela começava a gritar. No silêncio, na penumbra. Não, tipo, não passava não nenhuma moto corpo. fazendo barulho, não, não tinha, tinha nada. Corpo. Aí essa... Falei, vai lá e apaga a luz da cozinha e fecha, e fecha a porta. A porta. Ela não parava de gritar. Não parava. O quê? Na hora que eu levantei, que eu fui fechar essa porta, ela não gritou. Essa menina gritou tanto dentro dessa clínica. Essa Chorei. Menina gritou tanto. <laughs> a bruxa, eu falei, você achou que ela saia correndo, voando? Mas, não, vamos lá. Mas todo ela dia. Ela mudava de posição, do nada. Dia. Essa bruxa tinha medo. A dela. mão mexia, mudava de posição. Tirava, Porque ela mesmo sem bateria Ela, ela ficava assim. Ela fica assim. Tinha dia que a gente chegava lá, tava assim. você. Assim. A mão mudava. E, e ela gritava demais, filha. gritava demais, demais, como se tivesse alguém fazendo barulho. Mas era bom, quando a gente falava assim, nossa, não gosto de tal pessoa. Se a pessoa entrava na cozinha, ela gritava. Botava pessoa... a pessoa para correr. É, da Coca-Cola foi. da Coca-Cola. O <laughs> que, que foi da Coca-Cola? Eu não gosto de uma, eu não gostava de uma pessoa. Não gostava? Não, Já mudou de opinião? Não, eu não gosto. Calma, ah, tá. aí gato. Em cima dos meus amigos. Eu não eu não gosto da Evelyn, enfim. Aí, ah tá, obrigada. Mas agora, tipo, é tipo. Não é que eu não gosto, ela chegou muito pá. Muito pra frente. Ela chegou e falou: Ah, tá vendo esse corpo aqui, eu tirei os bichos. Eu falei, é mesmo, a sua profissão é essa, tem obrigação. Ela ficou inconformada Não, porque a obrigação dela é essa, né? Se você. Aí eu não gostava dela. e ela foi para me agradar, pediu a gente funerário comprar uma Coca-Cola para mim, porque eu sou viciada de Coca-Cola. Ela foi levar na cozinha, a bruxa gritou, volta ela com a Coca-Branca. O que, que foi? Ela falou: ah, é a bruxa, ela não gosta de mim. Eu falei, ah, que legal, também <laughs> não. Ela não levou a coca, deixou a coca dentro do laboratório, a Fernanda que foi levar. Eu fui levar. E eu entrei, a bruxa não gritou. A bruxa gritava tanto que pra gente fazer café, a gente ia junto. A gente ia junto. Não dava. madrugada. Mas de quem que era essa bruxa? Era é. do antigo dono. E ninguém me tira de lá. Não, não. porque, a... <laughs> porque as... é, tem pessoa que se bate, não tem? Ah, combinei com tal pessoa, a gente se combina, a bruxa é isso. lá. O cara morreu? Não! Não. O, o ex-proprietário era da mulher dele, ele deixou lá. A nova proprietária gosta da bruxa. Vixe, mano. Gosta, tipo, amigas. É, são amigas. melhores Caralho, amigas. Caralho, que lugar top para trabalhar, mano. Não, e fora que tinha uns quadros que você olhava assim, era a Mona Lisa. Se olhava assim, era, era o esqueleto. Era um esqueleto. Ah, tipo, o sabe? Aquele que muda. Reflexo. É bem, bem bizarro, assim lá. Assim, ah, uma... top pra trabalhar, né? Lugar ah, é, bem bom. tranquilo. Pra mim era de boa. Lugar da hora. A bruxa que se mexe. Grita, grita berra. Que top. <laughs> Meu Jesus. Mas a bruxa não era nada. Não. Não seja outras coisas, não. Já viu espírito? Já. Já. Eita, pô. <laughs> Eu não anotei essa aqui, mano. Já. Ela viu junto. Eu vi Ela junto. viu junto? Na verdade, saiu na câmera, deu pra ver certinho. assim Assim, no E, você via. Você só não vê o rosto mas nesse dia eu fiquei bem assim porque eu já passei por uma situação eu vou contar do menino né a primeira foi do menino a gente estava preparando o um menino que ele tinha quatro anos ele nunca andou ele nunca falou ele nunca enxergou porque ele nasceu com um câncer já então ele nasceu bem bem debilitado já então ele nunca falou não andou nunca fez nada ele era acamado e aí nós abrimos o corpo a pessoa que estava comigo é a evangélica fervorosa não acredita nisso e a hora que nós fechamos, demos um banho nele. As lixeiras são altas e pesadas. pesadas. Era final de plantão. Então elas estavam cheias. E a porta de vidro. De correr. Sabe? De vidro. A porta estava fechada. Tinha um vão na porta, assim. Por conta do cheiro do formal, deixava um vãozinho na porta. Ligava os ventiladores, né? Para circular, mas tudo bem. A hora que nós terminamos de dar banho nele tudo, alguém correu. Mas você escuta, escutou nitidamente os passos, assim. Correu, derrubou a lixeira e bateu a porta de vidro. Pá! E era criança. Ela ficou tão em choque, eu achei que o olho dela ia cair da cara. Porque é evangélica, não acredito em nada. Ela olhou para mim branca, assim, ó, segurando o menino. Você viu? Eu vi, ouvi, escutei risada, escutei correr. Ela subiu e não desceu mais para o laboratório. Com medo do menino. Eu falei pra ela, eu acho que ele se libertou daquele corpo, assim, que ele não andava, não falava, não corria, não fazia nada. Ele vegetava, tadinho. Uma criança. E ela ficou em choque, assim, de não querer trabalhar mais. De não. Porque é uma coisa que ela não acreditava, e de repente aconteceu com ela, né? Então ela falava, não, não, não quero mais isso. Não vou trabalhar mais com isso. E olha que ela tem mais anos de experiência do que eu. Aí chegou um bebê também, de ml, que eu abri. Quando eu fechei, eu olhei pra ela ela tava assim. Chacoalhando. Bebê vestido e eu... Hã? Dá pra me devolver? Que eu preciso ornamentar. Você não tem coração! Você fez o nenê! Ela começou a ficar meio... Fala mas não, mas aí, a então. profissão é, é essa, né? Né? Trouxe pra ela ser preparado. Ela pegou o bebê morto e começou... E começou a chacoalhar, chacoalhar como, a como se estivesse de... vivo. Pra dormir. Essa é mesma mulher aí? É, eu falei, ixi, tá, tá chapando, é tá, tá chapando. Falei pra ela, meu, para, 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 não. Não, não é assim. Vai dar uma descansada na sua mente. Você tá precisando. E esse bebê aí era o quê? Esse outro bebê veio, é, morreu de cirrose hepática. Da mãe, contraiu. A, mãe, é, a gestação da mãe sempre foi beber muito. E o nenê nasceu com cirrose hepática. Nossa. Bem pequenininho. Esse daí deu dó. E tipo, foi consequência do que a mãe fez, né? Na gestação. E, tipo, ele veio da ML, porque abriu pra constatar, e eu só reabri novamente, fiz o que eu tinha que fazer e coloquei a roupa no bebê. Só que eu, Priscila, não consigo colocar um bebê na mesa. Sabe aquela mesa que a gente prepara o corpo? Eu coloco no braço, igual o bebê mesmo, para dar banho. Mas isso é de mim, porque eu sou mãe, né? Falar, ah, eu não tenho sentimento nenhum. Não, tenho. É muito. Eu não sei, eu não consigo colocar o bebê na mesa. Não dá. Como se. É, não né? Não consigo. Aí falam pra mim, é, mas se é um idoso. Oh, o idoso viveu pra caramba, né? O bebê ali, não. Não consigo, é de mim. Entendeu? Não consigo. Não, não dá. Não é que eu não aceite, que eu, nossa, eu tenho sentimento. Foi o que eu te falei, não tenho sentimento. Porque eu não conhecia aquela família, eu não conhecia aquele bebê, eu nunca vi como que eu vou ter sentimento por uma... Né? Então, é minhas condo... condolências ou meus pêsames. Eu não tenho meus sentimentos, é pra minha família. Pra alguém que eu conheça, né? Vamos falar da criança, que você colocou dois da criança aqui. Qual que é os dois da criança? qual uma é o da outro? criança pálida e o outro da criança. Da criança pálida é com deu. ela. Foi comigo. O que foi? Que foi? Eu tava suturando uma cabeça e tinha acabado de preparar uma criança de 8 anos que faleceu de câncer. E ela falou: vou lá fora fumar, vai terminando. Eu falei: tá bom, já tinha preparado aquela criança. E eu tava lá suturando a cabeça. Daqui a pouco eu só vejo uma criança correndo atrás de mim. Eu já gelei. Eu já gelei, eu já parei, já fiquei olhando pra cima. Eu falei, não, tô vendo que Ela coisa. achou que era eu, na verdade, zoaram ela. Aí eu falei, é ela. Fiquei de boa. Daqui a pouco, de novo, correndo. Falei, mano, não é possível. Não é possível essa criança tá levantando. Não demorou muito. Eu falei, não, pelo amor de Deus, não é isso não. Mas a criança já tava morta ali? Já, já tinha preparado. Já tava pronta. Já tava pronta, só precisava ornamentar. Esse corpo ia sair de manhãzinha. Isso foi de madrugada. E aqui você mexendo com outra é. pessoa. Exatamente. Exatamente. E eu suturando, daqui a pouco. Só vejo a criança aqui no meu ouvido. Oi, tia. Ai. Pra quê? <laughs> Ali. Eu nunca vi ninguém correr tão rápido do laboratório pra dentro do escritório. Ela branca. chegou lá, tava branca. branca. Ela que foi, branca. falei, não. Oi, tia, no meu ouvido, a criança atrás de mim, falei, não vou ficar lá sozinha mais um. Próximo de só. dar três horas da manhã. Não, aí eu ia embora, cara. Eu nunca <laughs> mais voltar mais. Falei, não, madão, eu não, não vou ficar mais sozinha. Eu nunca mais voltava. Falei, não vou. Você é louco, pago. Um é tipo assim. Só um pouquinho. Eu não acredito e tá não bom. desacredito. Eu não acreditava até eu ver esse menino correr. É, então. É tipo assim. A maioria das pessoas hoje em dia fala: não, não acredito, daí é bobeira, daí não existe. Mas eu falo assim: eu não acredito, mas não quero ver. Sim, é, se eu exatamente. ver, eu vou Eu vejo a gente falando assim, não, mas se eu ver alguma coisa Eu paro e troco ideia Não, e, não dá e eu, eu falei, você para e troca ideia, o caralho, malandro Você para e troca ideia, você tá vendo um bagulho ali no quarto ali Um vulto <laughs> passando no fundo do teu quarto Você vai parar e trocar ideia? Meu, eu sou do candomblé Certo? Certo. Conversa com o espírito. Certo. Quando está lá no terreiro. Mas, eu... mas fora disso, <laughs> eu não tem como. Quem se eu ver o espírito falar, ô colega, tu o que, fala, que, não, que não você quer, quer, parceiro? Qualquer religião, isso é do ser humano. Meu, mãe. todo mundo corre, não corre, não adianta. Vai corre. lá, bota uma pessoa dessa no hospital abandonado lá, que tu tá aqui. Não. Fala, não. fica aí, irmão, sete dias eu aí, ó. Eu não vou. Eu não vou. Sou sincero eu não vou. Eu aqui no hospital antigo, que os caras matavam os mãe. outros. Não vou, manicômio. Manicômio é pior não ainda. Não vou, mano, não, vou. não fica, vou. Acho que a cada dois passa é 10, não você não vou. vê 30. Eu Sim. tenho medo, não adianta falar. Ah, você tem medo de espírito, trabalha Ó, com morto, trabalha com morto. Não, eu não com tem. comecei, a, tem eu, comecei eu fiquei em choque um, muitos anos atrás. Quando um casal amigo nosso, da minha ex namorada e tal. Casal amigo nosso, casado ele, a mulher, três filhos. Porra, de sabadão nós se encontrava, sair beber uma cerveja e tal. E aí, não era aqueles amigos, né, mano? Mas a gente sempre se encontrava e sabia da história deles, tal da hora. Um cara, o tiozão, pá, menina também, tiozão. E aí do lado eles começaram a parar de vir. Sábado. Falando, caralho, nunca mais a gente viu eles. O que tá acontecendo, mano? Passou um mês, passou dois meses, sumiram. Mandar uma mensagem, ei, mano, tá tudo bem? Ah, não tá muito bem, não. Tá acontecendo umas coisas aqui em casa aqui. Mas logo, logo a gente se encontra. Essa mulher... Começou a ter dupla personalidade do nada. Uma mulher que era gente boa, fazia todo mundo rir. Ela começou a ter bipolaridade. Uma hora era uma pessoa, Depois do nada de ele vira, ela virava outra, virava meio que. Ficava falando uns bagulho nada a ver e do nada voltava a ser o que era. Aí foi lá, fez tratamento, o médico, caralho, começou a tomar remédio, pá, pá, pá. Um mês, dois meses, pum, tratou, voltou, parou. Aí, depois de um mês, se encontramos. E aí, mano, o que aconteceu, caralho? Ah, senta aí que a gente vai ter uma conversa que a gente vai contar o que aconteceu com a gente. Começou, né? A gente tava lá um belo dia normal, sabadão a gente sai você lembra que sabe que a gente saiu? Eu falei, lembro, o que, que tem? No domingo a gente fez um almoço lá em casa. Pra falar pra mãe dela tal. Aí foi lá ela, mãe dela, então, pô, um sobradinho assim, né, mano? Uma, uma. Uma janela assim, tal, sofazinho. Aí, vamos tirar uma foto da família? Vamos. Ela, ele, os dois filhinhos, a mãe dela e o sogro. Tiraram a foto. Quando vira a foto... Hum, Tinha, uma Tinha uma pessoa mais. Um velho na foto. Ah, não. Do lado dela. Ah, não. Aí eu falei, ah, cachorro. Não, tô ligado. Mas não... Porra, é mesmo, né? Na hora eu falei, é mesmo, né? Mas sem mas acreditar. É, eu, eu falei, puta, é mesmo. Aí ele falou assim, eu já sei que você não vai acreditar. Então, olha aqui. Eu já trouxe a foto, eu trouxe a câmera. Quando eu olhei assim, eu falei, ah, mas tá de brincadeira. É né? montagem. Eu falei, ah, mas é montagem. É nada, nem, nem mexer com computador, nem tinha nada, essas porra. Aí ele falou, então, isso que aconteceu. Depois disso daí, ela, ela rápido, começou a ficar pá. E foram quatro meses dela desse jeito. Tipo, e, mano, é, tipo o velho e ela, é, mano, doidão. Eu descobri que esse velho a, a dona da casa mesmo falou que é o marido dela que morreu aí. E não aceitou. Pô, aí não eu falei ah é? cara aí porra, não era um casal mentiroso que nem vi não precisava mentir para nada é, entendeu? Mas a gente fica meio desacreditado. É até mas acontecer. aí quando eu vi o bagulho eu falei nossa. Aí o falou mano a gente vai se mudar de lá já estão vendo o um caso e se mudaram também. Aí nunca mais teve. Eu me mudava no mesmo dia. Aí depois disso que eu falei, falei, puta que pariu, o bagulho é louco. E a minha ex-cunhada também, hein? que porra, não é de religião, não é de nada, não tem nada a ver. Uma sexta-feira nós estava num barzinho, ela subiu mais cedo pra casa, a mãe dela não tava, eu tava lá embaixo com a irmã dela, num barzinho lá embaixo, ela subiu para casa, na rua de cima. Deitou, uma hora depois, corre pra casa, pelo amor de Deus, chorando, vem pra cá, vem pra cá. O que que foi? Chegou na casa dela, uma hora da manhã, não tinha ninguém. Ela, normal, subiu a escada. Foi lá, tomou um banho. Nessa ela tomou um banho, foi pro quarto, deitou e dormia ela com a mãe dela. Ela aqui, a mãe dela aqui. O cara tá deitada, ligou a TV, pá, tá aqui mexendo no celular. Deu sono, ela deixou o celular assim e começou a dormir. Aí, na cama, a cama, alguém sentando na cama. É igual na clínica, Ela é, falou: Ai, meu isso. Deus do céu, alguém sentou na cama. Dá um desespero. Dá. Ai, na hora. Que afunda Ahh! o colchão. Eu falei: Puta, mas não tem pra que ela mentir. ela nem ia mentir com um bagulho desse. Tá ligado? Então ali eu já falei assim: É, ah, tem alguma coisa que não é desse mundo aqui não, mano. Mas eu prefiro no, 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 não no, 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 opinar e não ver e ficar ah, do jeito que eu tô aí. É nóis Não, nesse caso não. aconteceu também com a gente na clínica: De, o Do colchão afundar. Do colchão afundar. Às vezes ela achava que era eu. Mas às vezes não tava nem lá, eu tava lá fora. Lá fora no laboratório? No laboratório. Já aconteceu, Você não quer ela também, não era? Mas puxou, já puxou né? nas câmeras? O que, que, que aconteceu lá que vocês já puxaram nas câmeras? Só desse Só rapaz. rapaz. E na câmera aparece, rapaz. Aparece. aparece. Ele anda na clínica, tá de terno. Comum. De terno a gente sabe. <laughs> foi a gente que trocou. <risos> <risos> Porque homem sempre é de terno, Sim. né? Raramente é permuda, camiseta. Quando é novo. Mas e aí, você não salvou esse vídeo pra postar, pra mandar Não. Pra... Mas a gente não pode, a pessoa tem o vídeo. A pessoa? A pessoa, só a dona tem. Da, da, da clínica tem o vídeo. Entendeu? Não pode. Aff, Maria. Aff. Vamos falar aqui, ó, da... Eu acho que eu matei o cara. Essa é boa. <laughs> Gente, só acho, tá? Não tenho certeza. É Na aspiração, é comum fazer um barulho assim. Como se porque... fosse gargarejo. Porque a vara trocadora, ela é grande. E ela pega, às vezes, ela consegue alcançar aqui, né? Perto da, da traqueia, tudo certinho. E ela faz... Ela começa a aspirar o líquido da garganta, né? Por dentro mesmo. Às vezes a gente nem precisa fazer porque conseguiu chegar ali. Só que a hora que eu enfiei a cana, ela fez um barulho que não era comum. Era tipo um A, tipo um, um. Não sei explicar. E eu liguei. E eu achei que eu tinha matado. Eu liguei pro meu ex-patrão e falei, então, chorando, lógico, em pânico, eu acho que eu matei uma pessoa. ele falava assim: mais como? Você tá na clínica? Você discute com alguém? Ele tipo, achou que eu matei algum funcionário dele. Eu falava: não, é que eu enfiei a cânula e gemeu. Não, isso daí não. Não, já tava morto, tava com Você enviou de pro tipo, cara. Veio... Isso, um gemido abafado. Aí eu falava, não, eu matei. Caralho, o cara por dentro assim, tipo. Filho <laughs> da puta. Xingando ela. Aí <caninha. risos> eu falava, mas eu acho. Ar... E eu falei, ele falava assim, não se discute com alguém, não. Aí ele foi olhar na câmera, ele viu. Voltou lá a câmera, ele viu o meu desespero mesmo. Quando eu enfiei a cânula, eu soltei. Porque eu falei, tá vivo. Só que agora ele vai morrer, já, porque vai estar com a vara, a vara enfiada lá no corpo, aspirando, que a gente liga e depois enfia a vara, né? A cânula. A vara trocadora. aí eu falei, e agora? Matei ou não matei? Comecei a chorar, entrei em pânico. Ele foi lá na clínica, constatou que a pessoa estava morta. Diz ele, estava né? <laughs> constatou que estava morto. Morreu há 10 minutos. <risos> <risos> tipo isso. E eu falei, e se eu matei! Ele falou: você matou, agora já foi ele tava lá no lá lá no óbito, né? Já tinha um óbito, ele tava morto. Falei, mas ele gemeu. Ele falava assim, não, ele não gemeu. Você que, né, achou que ele gemeu. Eu falei, não, não achei, eu vi. Ele gemeu. E ficou nessa de eu acho que eu matei ele. Eu não sei. Eu sou sincero, eu não sei. A dúvida tá até hoje. Até hoje. Aí eu falei, agora já foi, já enfiei a cânula mesmo, já tava já aspirando, era. já terminei de aspirar. Entendeu? Nas antigas tinha muita gente que era enterrada viva, né? É, devido à catalepsia, né? A catalepsia é aquela... Que né? os caras falavam que... que oh, tinha, tem que chamar um coveiro aqui também, caralho. Os caras que vai fazer uma ação, pegam o, o... O caixão tá todo arranhado. Sim, Sim, o corpo tá virado. Tem, tem bastante. Imagina, mano. Tem. Tem um... um depois eu vou te indicar um top. O que que a gente... O que que tinha que que te perguntado Você falou assim, não, eu não... Não aconteceu comigo, mas com ela aconteceu. Com a menina que eu conheço. O que que foi? Foi no IML. Esse caso de catalepsia. É, e tinha um corpo na espera para preparar. Eles estavam é, estagiando. Foram estagiários para ver outro corpo. E aconteceu desse, da mulher começar. Entrou em. É, sentou e entrou em pânico, né? Ela tava dentro do caixão aberto, né? E ela tava viva. Né? Ela tinha falecido na residência. Então entrou como morte suspeita. E ela foi pro ML, né? Aí foram lá, retiraram levaram. E ela começou a gritar. Diz que teve pessoa que até se cagou nas calças. Nossa. De pânico, de medo. Eu não estava presente, mas já aconteceu. Já aconteceu. Entendeu? Como pode acontecer. Mas ela no ficou hospital. viva, essa mulher? Ficou viva, porque ela não Caralho. chegou a entrar pra, pra fazer, né? A necropsia, né? No corpo. Não fez a necropsia. Mas não, não, não tem nenhuma lei hoje em dia que, tipo, fala assim: ah, mano, morreu em casa, não mexe. Espera aí dois dias pra mexer. Não. Não, porque faleceu, aí você tem que fazer boletim de ocorrência. Entendeu? Você tem que ir na prefeitura fazer contratação. Mas hoje eu... existe o teste pra saber se tá tendo. Ah, mas na boa. <laughs> Foda-se. É. Morreu, morreu. Mas se tiver viva? Tá vivo, tá... vai morrer. Aí. Morreu, resolveu. É. tipo assim, a pessoa tá com essa. Ca... Ca... Catalepsia. Catalepsia. Chegar na ML lá, o cara abre a pessoa e já era. Aí morreu, de verdade. Aí é o que eu te falei, aí é a contaminação. Já teve alguém que morreu aberto, ou que acordou aberto? Já de fiquei ML, sabendo, já sabendo? De, ca... é, já, de caso. que a, fez abertura, a hora que terminou de fazer a abertura, já a pessoa é, já tava fazendo a retirada de órgãos, Nossa. abriu o olho em desespero. Mas ali você não tem muito o que fazer, né? Não, mas você imagina o cara que tá fazendo isso, mano. É. O médico DML lá, é médico DML, né? É, o legista. É o médico. Legista, o é. legista. É um médico-legista. É. Chega lá, abre a pessoa. Tira alguma coisa, tira outra, o cara. Ah, agora você vai morrer, parceiro, é. porque... Nossa, mano. Você já se contaminou, <laughs> você já tá sem o rim. Meu Deus <laughs> Tava Deus tirando Deus. seu pulmão. Só vou terminar agora. e ia é só retirar aqui, parceiro, já foi. Nossa, mano, é louco. E é sobre isso. Então. E corpo que você. Vamos falar aqui como é que funciona, né? Vamos, vamos, vamos passar para frente pra gente voltar depois. É. O que a gente ia falar lá, como preparar um morto. Vamos lá. Como que se prepara um morto? Primeiro eu vou falar do corpo fechado. Certo. O corpo chega, a primeira obrigação é qual? Olhar a ata. Ata não. O óbito. óbito. É, é ata óbito. Você tem que saber o causa da morte. Porque se for uma doença infecto contagiosa. Certo. Não, você acaba, quem acaba correndo o risco é você de se contaminar que é. tipo chegar uma pessoa com HIV. O risco é pequeno, porque você tem que ter um fermento, né, e tudo, mas hepatite, meningite, tuberculose. Você falar para você que eu não preparei corpo no covid é mentira. Eu é. cheguei a embarcar corpo Nossa, no covid. Mesmo, vamos falar do covid. Mas mano. aí depois eu, você me lembra de falar do covid. Não, vamos falar próximo agora, eu quero tá. saber como é que foi isso daí, mano. Então o que acontece? Caralho, bagulho, olha, Ana, deixa passar isso hein, mano. É. Então para a gente não se contaminar, né? A gente usa o EPI. É obrigatório? É. Todo mundo usa? Não. O que que é EPI? É equipamento de proteção individual. Máscara, luva, touca, avental, né? Mangote. Tudo, tem tudo na clínica. Não usa quem não quer. Eu peguei uma mania de não usar. Só usar máscara. Aí meu ex-patrão, que foi o primeiro, falou para mim: "Se você ficar doente, eu posso te pagar pelo resto da vida, mas sua saúde você não vai ter mais". Então eu voltei a usar EPI. Né? Corretamente. Então a gente coloca o EPI, o corpo chega, você vê do que faleceu, porque se for hepatite eu não posso usar formol, porque o corpo pode ficar verde. E é irreversível. Né? É irreversível. Aí então a gente tem que saber o causa-morte, ali, o que morreu, tudo certinho. Feito isso, a gente coloca o corpo na mesa de preparação. Quando é feita, tá certo. A gente é. coloca o corpo na mesa, né? se tiver vestido, a gente tira, a roupa é lixo. Porque se está contaminado é lixo. Entrou na clínica é lixo. Tem família que quer roupa com sangue? Tem. Para guardar de lembrança. Nossa. Aí chega um corpo lá obeso, você fica numa luta para tirar a camiseta, que você não pode cortar. Né? Você não pode cortar, então você acaba tirando a, e entregando para a pessoa a roupa contaminada. Mas tudo bem. E aí a gente faz a troca de fluidos. A primeira coisa, a gente tira todo o tamponamento, porque de hospital ele vem meio com um tamponamento. Bem vagabundo, mas vem. Aquele superficial. Com as mãos amarradas e os pés. Então a gente desamarra, que é amarrado assim, né? para ficar certinho na urna. A gente desamarra, tira todo o tamponamento, aí vai pra troca. Na bomba a gente coloca a quantidade de formal pra quantidade de água. Eu não vou falar para você uma quantidade certa, porque eu olho pro corpo e vejo a quantidade, né? Eu não faço, ai, não. Daí é caô. Quem fala, ah, eu faço certinho. É oito por um, sete por um, seis por um, é mentira. 6 por um de produto, seja de água, um de produto, sério, é mentira. Né? A gente olha, fala, não, é um corpo mais obeso, vou é um colocar mais formol. Se é um corpo que embarque, vai ah, viajar, mais... então é mais formal ainda. Aí a gente faz a abertura da carótida ou da femoral. Eu gosto de pegar a carótida. Eu prefiro a femoral. Porque ela é cabaça na carótida. Ela estoura... A... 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 Tem que estourar, mas é, tem... não, mas não, não depois... na hora que você está procurando a artéria. Porque você está ali procurando a artéria, estoura Aí uma estourou bolsa de sangue, você, era... biga... você não enxerga. Vira uma piscina de sangue. Entendeu? Aí a gente coloca né, a cânula, que é ligada na bomba, com o formol, na artéria, prende com a cânula, estoura a, ve a veinha ali, porque faz a troca de fluido. Entra o formol e sai o sangue. Aí começa a sair todo aquele sangue. Do C corpo inteiro sai o sangue? É porque circula, né? Circula. <laughs> É, tá dentro da artéria. Aí você vai lá tem tem um truquezinho. É, você vai preparando o corpo você vai apertando. Você vai sentindo se o pegou ou não. né? Aí você viu que tá bom, que é um corpo que não vai te dar mais trabalho. Você desliga a bomba, aí você vai aspirar. Aspirar o quê? O corpo. O, corpo. o líquido de dentro do corpo. Porque quando você injeta, enche de líquido, mais do que já tinha. Tem urina, tem fezes, tem o líquido. Tu, tudo do corpo tá ali. O sangue tá acumulado ali. Sim. Aí, a, tem a vara trocadora, que é essa que eu te falei, que é bem grandona. A gente faz um cortezinho assim, eu faço um pouquinho acima do umbigo. Ligo ela, ela aspira. Tudo. Ela é tipo um aspirador. É. Ela aspira, você vai perfurando tudo por dentro pra ir aspirando. Você faz tipo um leque, né? Vai indo... Aí você aspira pra cima, depois você aspira pra baixo. Aí você coloca... Tem gente que coloca formol, eu coloco cavitário. Cavitário é um produto que faz você chorar. Muito. Ele queima seu olho, da sua cabeça. É bem forte. A gente tem um injetor de gravidade. Coloca a cânula lá dentro, deixa um pouquinho. Eu deixo de 10 a 15 minutos e aspiro novamente. Tem gente que não aspira o cavitário. Mas se eu uso uma bomba aspiradora pra tirar o líquido, pra que eu vou deixar o líquido lá dentro? Mas tem gente que deixa. Deixa ali um tempinho. Sai, fumo um cigarro, toma um café, volto. Aspiro novamente. Você consegue ver. Ah, como você sabe que não tem mais líquido? Com uns anos de profissão, eu sei pelo barulho da bomba. Mas quando é novato, o que acontece? A, a, a mangueira da bomba ele é transparente, então você vê aonde está saindo o líquido. Se o líquido começa a espumar, é igual quando você está no final de tomar alguma coisa, só fica aquela espuma, você sabe que ali não tem mais sangue, né? não tem mais líquido, ainda você vai mudando de lugar. Feito isso, se eu pegar a carótida, eu faço intradérmica. Se eu pegar femoral, eu faço sutura comum, que é por fora de X. Né? Feito isso, a gente tira, né? Amarra Certinho. a artéria, Porque a gente amarra, porque a gente furou ela. A gente amarra ela em cima e embaixo para não ter o vazamento do formal que foi injetado. Aí você faz as suturas. Aí você dá banho. Ah, mas você não tampou? Tampou depois, porque eu tô dando banho, tô lavando a cabeça, a água tá caindo. Nariz, novamente boca. Eu só fecho as suturas para não entrar água novamente. Feito isso, você aspira a boca e o nariz. Por último, depois você deu banho, mas, é, gente, é banho. Eu dou banho mesmo. Que até um dia a gente, funerário, falou pra mim, nem eu me esfrego tanto. Sabonete? Tinha, é. tinha até saboneteiro abonete, É, não? eu tenho, Xampu, porque eu levo sabonete na clínica tem shampoo, tem condicionador, tem creme pra pentear. Ah, é legal pentear? Não, não é. Porque, se, vamos supor, se eu falecer hoje, é amanhã, meu cabelo é comprido. Se você for pentear meu cabelo, ele vai cair. Vai ficar aquelas falhas, aquele estufo, porque ele começa a cair. Então a gente dá aquela penteada. Pode ver que todo falecido o cabelo tá assim, né? Só, só tá aqui. Né? Porque a gente só penteia aqui, a gente não fica. Tem né? gente Tirando, quer fazer chapinha, não. não. Gente, sai dessa. Você quer secador fazer chapinha, não. não? Não, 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 E aí a gente faz a, a, a aspiração da boca e nariz. Aí vai pro tamponamento. Tem muita gente que tem agonia do tamponamento, que é muito algodão. Primeira garganta, a gente tampou até essa região aqui fica todinha, bem durinha, que a gente sabe que tem bastante algodão. E depois o nariz, o nariz estampando para baixo e pra não, cima. O nariz não é só aquela bolinha de algodão? Não, é muito algodão. É algodão Cê de é? Rolo, rolo. Eita porra. Sabe aqueles algodão de rolo? Eu ah, acho que você nunca viu. Não. Até a cor dele é diferente, ele não escorrega tanto quanto o branco. É algodão de rolo. Não é só a bolinha aqui é assim? Não, que é não, assim. É Eu imagino que você coloca e Mas... cola aqui dentro <laughs> e bota aquela, aqueles dois e, e tampa assim. Não, não, vai algodão. Vai muito vai algodão. É mesmo? Vai algodão. vai algodão. Vai muito algodão. Tanto pra cima como pra baixo. Que A gente tampona pra cima e depois pra baixo. É, como é que é? Vai enfiando? É. A pincel é curva. Eu sei tamponar com as duas, ela não sabe é com a reta carreta, não ela não sabe a Luna é estagiária <laughs> é, ela é clota, não, é porque ela quando vai tamponar na carreta eu escuto não tá arrancando o nariz, Fernanda ô Fernanda, o nariz, a cartilagem vai quebrar cuidado ela não sabe ainda tamponar na carreta, entendo porque ela costumou tamponar com a curva ela vai certinho, a curva ela, ela é certinha você vai, ela já vai te dando uma posição você a vai posição já Entendeu? vai sozinha no começo de estagiário tampona assim <laughs> quem não sabe segurar eu pego o algodão, vou abrindo e vou colocando. Mas é, é o tempo, né, gente? É a experiência, é a prática. E aí, vai algodão. Não pensa num lugar o um algodão. Quando você fala acabou, não, não acabou. Não. Vai aí ela mais. fala pra mim, confere. Aí eu vou lá, enfio a pinça e entrou metade da pinça. Eu falo, pode pôr mais algodão. Porque mas eu confiro. Mas por que isso daí? Pra quê? Pra, não, pra não ter vazamento. Porque por mais que você aspire um corpo fechado, você não sabe onde tem líquido ali, tá fechado. Entendeu? Agora, quando o corpo vem aberto, é diferente. Quando o corpo vem aberto, é, é aí a Aí você se certifica que não tem Ali malete, você, né? vê que, você vê que ali não tem nem como vazar. Entendeu? Então, aí eu vou terminar esse e eu te falo do corpo aberto. Depois você tamponou. Eu faço uma pré, um pré-tamponamento na mesa, ainda. Porque a hora que eu vou colocar ele na urna, se ele virar de lado e tiver um pouco de líquido, vai sujar ele novamente. Então eu faço um pré-tamponamento ali. Depois que eu coloquei dentro da urna, que a gente faz o tamponamento mesmo, né? Aí, aonde foi feita a sutura, a gente passa aquela colinha, top, né? Você sabe qual que é. Passa fita, coloca o algodão, passa, coloca a fita ainda em cima, para não ter vazamento nenhum. E aí, que a gente começa a ver se tem... Porque o que acontece? Quando você injeta, se é um corpo de hospital, vamos supor, tava no soro, aonde ele foi furado, vai tá vazando. vazando. Você vê que vazou. Aí você vai lá, faz todos os curativos. Você tem que fazer os curativos. Porque senão esse corpo vai... Um buraquinho vai vazar, vai manchar a roupa, é desagradável, a família vai falar. Tem processo? Tem processo. Tem processo. Tem família que... Nossa, eu vi um vídeo no TikTok ontem que tava tendo um velório do cara e embaixo tinha um balde. Pingando do caixão, assim, dentro do balde. Plá, plá, plá. É, é, foi aqui em São Paulo, né? Não sei onde foi. <laughs> Ai... Ela já sabe onde ia. é. Eu conheço <laughs> a pessoa que preparou o corpo Concorrente, Ai... concorrente. Não, pior é pior que o pessoal trabalhou comigo. <laughs> triste, triste. Mas tudo bem. Aí, feito isso, eu me certifico que... É, eu tenho mania de virar o corpo, né, Fê? Tem. Pra ver as costas. Se não tem escara, que são as feridas, né? Se não tem nenhuma perfuração, porque às vezes você tá aspirando, você perfura que você não vê. E aquele buraquinho vai vazar. Hum, é mesmo. E ele vai vazar, e ele vai vazar, e ele vai vazar, até começar a vazar na urna, até começar a vazar do caixão. Aí sair por pirando. baixo e dá... Isso não daí você viu. Viu, você viu, entendeu? Aí, feito isso, eu olhei todo o corpo, tá perfeito. Legal, tudo bem, legal. Fez o tamponamento. Aí tem barba. Mano, o presto barba das clínicas é muito vagabundo. É aqueles Presto Barba azul do Armarins Fernandes. <laughs> <A propaganda. Porra. risos> a é. Armarins patrocina nós. Foi esse daí. Eu sei fazer na navalha. Não, na navalha não arrisco, não. Ela riscou. Eu fiz tanta maquiagem no homem, porque parecia que ele tinha morrido assassinado de navalha. Oh. Você cortou <laughs> na o cara que eu todinho. Pegar... todinho. Você cortou ele todo. Eu, tenho eu nem te falo quem tava pegando primeiro, que foi me ensinar. Não fala. Então. Não, aí... você <laughs> O cara tinha tanto corte na cara. Porque com a navalha você tem que fazer igual você faz uma pessoa viva, com cuidado. Só que é mais fácil. Por que, que acontece? O rosto ele tá rígido. Você já injetou o ele tá ali durinho, é fácil de fazer, não sei, quase dificuldade. Mas tem que tirar a barba do. Se a, a família, família pede, pede, sim. Já aconteceu de tirar a barba errado, já. Eu cortei o cabelo do cara e eu lembrei quando eu tava tirando, só tirei um pedacinho e eu colei. O... <laughs> <laughs> Parece que você que deu ideia. <laughs> é, tinha <já> que conversar. <laughs> <passar>. Ficou feio. <laughs> Cara Meu Deus, um cara de de <risos> <risos> o cara parecia o um rindo. O né? cara parecia o rindo, Nossa. Mas a família não. Ah, mãe. Eu falei que veio assim reparou. do hospital. E tá tudo bem. Mano, imagina, daqui <laughs> deve ser uma zoeira fazendo esse bagulho, mano. Só um pouco. Olha, essas pessoas que fazem isso falar que são sérias, assim. É mentira. É mentira. Não tem nem como, né, mano? Você falou muito quase. Se imagina, eu. eu... Sim. Eu sou séria. Falta com respeito com o morto, né, mano? Ela me conheceu na sala de aula e ela, primeira vez que ela me viu no laboratório, ela viu que realmente, dentro do laboratório, eu tenho uma seriedade para ensinar, ensinar. né? Eu tô com estagiário, eu tô ensinando, então eu sou bem, assim, rígida. Vou falar a verdade, eu sou bem. Ela é. Porque é, tem que ter respeito. É o mínimo, é o respeito. Você tá mexendo ali num corpo que não é seu, né? Não te pertence. Ai, ah, você pede pra Deus? Peço. Todo dia eu falo... Não, eu não peço corpo por corpo. Mas eu chego na clínica e falo, Deus, você me dá o um melhor direcionamento pra mim fazer esse corpo, né? Pra correr tudo bem no plantão. Não dá problema. Mas parece que Deus fala, hoje é seu dia. Vai 33 maniados, 12 esfaqueados, 5 espancados, 3 crianças. E é sempre no meu plantão. O meu plantão é chamado de plantão problemático. É o que mais dá. Dá muito corpo. Ah, mas é porque você é amiga dos agentes funerários? Sim, sou. Sou amiga deles. Então, quando eles sabem, sabiam ali que era eu que tava ali. Ô, oh, tô indo aí, vou levar. Ah, é você, que bom. Já me chamaram para preparar um podrão fora do plantão, porque, o, agente, porque o, o, o técnico que tava lá falou: não, vou fazer. Cara, cheio de verme. Ah, Você é louco, mano. E do corpo aberto? Como é que foi pra preparar? O corpo aberto é fácil, porque ele vem do ML aberto. Às vezes vem com a cabeça fechada, às vezes vem com a cabeça aberta. Eu gosto da cabeça aberta, eu gosto. Eu acho que é um corpo que é gostoso de mexer. Eu odeio cérebro. Dá o cérebro na minha mão, tenho nojo. É a única coisa que, né? Que eu não parece é um slime. Não. não sei, não gosto. Nossa, você tem que pegar o cérebro na mão. É, porque ele é. tá dentro. Porque ele tirou da cabeça e tá dentro do peito. Quando eu vou. O quê? <laughs> tira da cabeça pro do peito. Quando ele tira, ele abre a cabeça e ele coloca dentro do peito. Não coloca na não, cabeça não de não volta. volta pra a cabeça. cabeça é papel porque eles sabem que a gente vai reabrir. Então na cabeça tem papel, ou pedaço de pano, ou, <risos> <risos> ou qualquer coisa que ainda não identificável. Malboro. <laughs> Já peguei cigarro dentro do corpo. Ei, peraí, peraí. Começa a contar do cérebro no, no, no peito. É, porque o ML, quando ele, ele, ajudar, ele faz a retirada, né, É, Eu tô ouvindo. Da cabeça, ele coloca dentro do peito. É comum, porque não tem onde deixar. É normal. Então, quando a gente abre o peito, já veio aberto o ML, tá, gente? Não é que eu abro. Tem clínicas que abrem o corpo sem ordem? Tem. Sim. Mas a gente não abre, porque é crime. E quando a gente faz a abertura do peito, tem que tirar tudo que tá solto. O que não tá solto, eu solto. Né? Eu tiro tudo, deixo o oco. Tiro o intestino, tiro tudo. E aí, o cérebro é muito estranho de pegar. Eu tiro. Nossa, mas eu não sabia, é Muita gente, cara. tem certeza, que não sabe disso, mano. Porque o cérebro vai dentro do Pô, peito? É, lógico. É comum, porque o ML é. É comum abri... pro ML, pra vocês. Pra quem tá vendo aí, não. É comum. É então, comum. vamos lá. O cara chegou lá no ML, tirou o cérebro, olhou, pá. Tirou, no, não sei tá o quê. Às vezes vem fatiado. fatiado. Então, ele guarda lá dentro como se fosse uma caixa. Fecha, toma. É. É, que eu vira aqui no peito, né? Por dentro, todo suturado. Aí eu reabro esse corpo. Certo. Eu abro a cabeça e reabro o corpo. Eu puxo a pele para frente, né? O couro cabeludo e deixo ali exposto, que eu lavo também, né? Aí a gente faz a mesma coisa. Tá, mas e o cérebro? Tá dentro do tá, peito. Tá do lá, peito. mas aí você faz o que com esse cérebro depois? Você bota eu na cabeça. Eu pego os órgãos. Hã? Não, eu pego todos os órgãos que está solto ali, coloco num. A gente tem. Tipo numa caixinha. É tipo uma caixa de plástico. Tipo uma tapoeira, gente. Tempera carne. <risos> <risos> nem... Pô, mim... Tempera carne da tapoeira. Não, Não, mas ah, é, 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 gente, é pra a galera é. entender. Pra galera que tá assistindo mesmo. Se você for falar, ah, uma caixa. Uma caixa. Um ossário. É, um ossário. Um. O um, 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 um filiziplin sei lá. Vamos um <laughs> dito. Não, gente. Uma, é uma caixa. Pega é. lá e bota numa caixa. Aí eu pego e coloco formol. Certo. Pra conservar aqueles órgãos. Eu retiro tudo, eu retiro o intestino. Eu retiro Limpa. tudo. Vou lá, com a minha faca. Vou cortando tudo. Passo a retirada de tudo. Faço com o bisturi, mas o bisturi é muito pequeno, então eu prefiro a faca que eu já arranco tudo de uma vez e tiro. Certo. Né? Coloco lá, deixo no formol. Então o corpo ali tá oco. Vou lá e aspiro. Todo aquele sangue. Aí você vê que tá bem sequinho. Aí eu lavo. Encho de ar. Lavo mesmo, por dentro. Lavo tudo. Ah, isso daí eu já vi. Lavo a cabeça, como um, lavo. Só que antes disso, eu faço a injeção de formal também. É, como o ML, ele abre a maioria das vezes até aqui, às vezes até aqui, abre. Então, Só se ele tiver raiva da produção. Aí abre, se for ladrão, <laughs> deixar uhum. ele, abre tudo. Mas até aqui. Aí o que, que eu faço? Por dentro, pra mim não tem que fazer outro corte aqui? Eu por dentro procuro a artéria. Tem que segurar o máximo ela quando o ML não arrebenta ela inteira, né? Porque às vezes o corpo vem de uma forma que o ML... Eu até entendo. É muito corpo, então é muito rápido, né? Tem muito corpo no ML. Então eles cortam lá de qualquer jeito. E se tiver artéria, tem, não tiver, foda-se. se vira aí, tá? É só profissão. você é faz. Aí eu sempre consigo achar a artéria, injeto, né? No corpo também. Só que aí, aqui embaixo, a gente faz a injeção por dentro. A gente procura a artéria aqui também, porque não... não... Não circula porque está todo cortado. Né? A gente faz essa injeção de formol também. E aspira ali, lavo o corpo, aspiro novamente. E eu pego serragem em pó. Passo tudo dentro do corpo, deixo lá bem sequinho. Aqueles. Or... Sabe bife milanesa? <laughs> bife é milanesa? Eu pego outra Tupperware. É como se eu tivesse. Eu tiro assim e passo na serragem em pó. E vou colocando dentro do, da caixa torácica do peito de novo, novamente, os órgãos. Entendeu? Tô chocado, mano. É, olha, é bife olha, a milanesa, tipo. Já ouvi é tipo... muita morte aqui, mano. Já ouvi morte de tudo quanto é jeito, de tudo que você possa imaginar. Mulher que faqueou, cortou o bebê. Nossa, cada uma. Mas de ouvir esse bagulho, tô chocado, mano. Ah, a gente passa ali pra ficar sequinho, né? Os órgãos ficar bem sequinho, com. Com pó, né? E o cérebro o... vai pra onde? Vai pra lá. O abdômen pra... também. Também? Também. Também. Então todo morto que tem o... Que foi pra M.L. abriu a cabeça, meio, abriu o, cérebro a cabeça vai, vai... o cérebro vai pro estômago. Se chega lá com o cérebro na cabeça, eu arranco. Não se Cortou, estômago. já chegou o caso com a gente que Nossa. tava só sem um pedaço do cérebro. A gente abriu, hum. não sei, sei lá o que eles estavam fazendo. E eu fui lá, soquei a mão dentro e tirei, porque vaza, ele fica mole. Te... Ele realmente é uma slime. Ele... É, gente. Você não tem Gol, que... vou te golzinho. levar na clínica pra você ver. Aí, ó, vocês que estão fazendo corte aí, desse corte aqui que vocês estão tá falando aqui, ó, marca o podcast, tá? Eu já falei que tá proibido fazer corte do canal, vocês estão fazendo. Vocês vão perder, ó. Vou dar um boi aí desse podcast de vocês fazerem corte aí, mas eu quero que vocês coloquem lá, ó. Snyder Cash. Retirado do Snyder Cash. Fechou? É, é o mínimo, né? Não, os caras tá fazendo e tá botando o nome do podcast deles ainda. Ai, eu ah, eu vou não. lá e nego e falo, nem fui aí. Eu tô, o cara postou <laughs> um corte meu e botou lá Caveiracast. o Cinzeiro. Ah. Aí o cérebro também volta. Só que o cérebro, por mais que a gente passe ali na serragem, ele fica mole. E eu tenho agonia de pegar nele. Eu, não, eu amo fígado. Eu não como fígado porque é muito igual. É idêntico. É? É. Você já comeu fígado? Não, fígado de, de boi. Ah, figa de boi, Eu tenho uma pergunta uma, agora é. que vai render. Eu tenho uma pergunta agora que vai render. Você já conheceu alguém? Não vou perguntar de você porque né? hum. logo você... nunca sei alguém ia falar isso, né, mano? Tem que falar dos outros. Já conheceu alguém que experimentou o gosto da carne humana? Ficou sabendo de bola e falou, mano, o cara lá pegou e mordeu e engoliu pra saber que gosto Já sabe. <laughs> Caralho. Nossa, <laughs> tem, mano. Tem, mano. Não tem como. Nesse mundo tem muito bagulho estranho, não tem? Tem. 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 Nós então, vamos falar também do cara que, que abusou do, do morto aí, de uma, de uma menina que tava morta há 17 anos, né? É, ela falou 16 anos. Ela menina linda, caralho. Pegado, tomou no cu. Nós então, vamos falar disso daí também. Vamos falar Teve do padre que tava com alguém? pino de cocaína, com dinheiro hum. morto. Vamos falar disso daí também. Calma, o bagulho tá louco A Sueli falou aqui Ai, amor, eu preciso levantar pra tirar uma foto não tô conseguindo sair do podcast Tá muito bom Então vamos Obrigada Ó Pode falar ainda, cara? Hoje pode Você não vai não, falar não nome, vai não no vai, nome, vai falar nada Ninguém é... nunca vai saber quem é, é Exatamente Tá rolando algum fígado, processo, não do tá? Do fígado, do fígado Mas descobriram que o cara fez isso? Como não, é que foi? Não, ele contou <laughs> Pra ele gente contou. meio no off, meio bêbado, num rolê É? É Muitos anos atrás não. <laughs> não, né? Nossa, Uns dois, né? né? Por é. aí. Uns dois anos. Tipo, eu falei, mano, você é louco, velho. Nunca, jamais. Nossa, que nojo. Nossa. Eu não consigo. Tipo, sei lá, quando a, quando a gente corta a femoral, aquele músculo realmente parece o músculo que a gente faz a solta fome. É, você olha e fala, nossa. Quando a pessoa faz academia fica aquele músculo bem durinho. <laughs> mas... Mano, eu tenho certeza eu já, que nesse pai. mundo, eu tenho certeza que no Brasil, mano, eu duvido que não tem um cara, um doido, que pega essa porra que trabalha lá, que rouba um pedacinho do bagulho e chega em casa, quero um uma alho, alho quero Hã? Quero é, mano, mas não tem? Certeza que não tem um cara tem, que joga um alho lá, tem, tem, tem. faz um arroz? Não, não, mas duvido mas que tem, não tenha, tem, tem, caralho. Um Lógico que tem, tem doido o cara, pra tudo, mano. Tem um filme brasileiro que o cara corta um lado da, da, do bombom da moça e, e faz, temperado e come. Tem. Eu mano, tenho que mais que mais tem é psicopata nesse mundo, mano. Tem. Cara tem, que você nem tem imagina, mano. tem que rouba mano. corpo, né, do tem, cemitério, tem. que é recém-sepultado. É, pra quê? Doente. Né? O que mais tem é doente nesse mundo. Que não dá pra gente não ir uma tem. pessoa normal, você não consegue entender. Mano. Eu não consigo comer fígado por esse motivo. Porque eu amo fígado, até o cheiro. Mas eu olho, eu leio Não adianta, gente. É, é muito idêntico. idêntico. Se você colocar no laduto. Você não sabe. Você não sabe. Se fatiar, você não sabe. E aquela história? E aquela... Eu também, achei eu também que era ouvir. alguém. Eu achei que era alguém entrando. Eu também. É, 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 é. Eu achei que era a mulher. É essa, essa mulher. mulher. Ô, amor, você que bateu na porta aqui? Não, eu não vai aqui. Você ah. deixou nessa porta aí? Não, não é? Sim. Ah, então tá. É, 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 é a casa aqui é só Deus, Deus, Deus. Deus, amém. Ó, mano, tem muita coisa pra gente falar aqui, mano. Senão não vai dar tempo, mano. Nossa, o morto que batia a palma. Esse foi o menino. Se você fosse escolher um corte seu pra sair amanhã, 8 horas da manhã, qual você. De todos esse filmes, falou, qual que você acha que seria o mais top? O que batia palma. É? é? Então vamos lá. O que batia palma. Porque foi assim, esse menino, ele. Sabe esses meninos de região bem precária, mas que jogam futebol do cacete? E tinha um olheiro nesse dia e ele foi escolhido. Só quatro pessoas sabiam que ele foi escolhido. Aí chegou no final, o cara falou: Olha, você foi escolhido para sair do Brasil, pá. E o moleque, muito feliz, comemorou. Ele tinha uma namoradinha, desde os 12 anos de idade. A mesma namoradinha, não tinha problema com ninguém. E ele falou a mãe dele que ia comprar pão na padaria. Isso a gente sabe, gente, porque os agentes funerários contam tudo como conforme eu falei. né? Até a cor da calcinha de quem tá contratando, eles vê. Aí, porque eles são foda. Aí. Ele foi comprar pão e não voltou. Ele foi espancado até a morte na esquina da casa dele pelos próprios meninos do time com inveja que ele tinha sido escolhido. Então foi uma morte muito violenta. Meu, ele estava com o rosto desfiguradérrimo. É que ele tomou muita paulada. Era um menino bonito. Aí nessa linha de investigação aí descobriu que foi isso tudo e ele foi para clínica. E você via, ele tinha uma... É, como eu posso dizer? Tem gente que chega lá com, com um aspecto bom, né? Faleceu, ok. Você vê que não sofreu. A, a gente, gente fala vai falar que não sofreu. Sofrida. Tem Descansou. gente que chega com um aspecto que você fala, meu... Esse, aí esse sofreu. daí se retorceu. Tem uns que morde a língua numa profundidade que a língua tá cortada no meio. Quando a gente consegue abrir, a língua tem um corte no meio. Porque de dor, Vixe. principalmente suicida. Suicida é. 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 O rapaz que nós pegamos que se jogou do prédio foi assim. Depois eu falo dele. E depois teve aquele lá também do interior que se enforcou. Enforcou. Sempre é, com a língua é, cortada. não tá, lá, tá, aí, tá, aí, tá aí, gente. <laughs> E esse ele. A gente fala que ele meio que não aceitou a morte, né? Porque que acontecia? É, preparamos o corpo dele. Foi um corpo que foi extremamente difícil de preparar. Só que era um corpo aberto, extremamente fácil, vamos colocar assim. <laughs> Só que tudo dava errado. A bomba parava de pegar, é, a, aplicava formol e não, não pegava de jeito nenhum e colocava mais formol e, ali. Aspirei muito ele, mesmo assim ele vazava. Foi um corpo horrível de preparar, assim, demorado, né? Aí passei a afa, que é um produto que a gente passa que queima, que tira Sim, os é. hematomas, muito. né? Tira os hematomas da pele, ele ficou lindo. Assim, lindo. Deixamos ele preparado só pra ornamentar dentro da primeira sala que é de preparação. Tem a segunda sala de ornamentação. A terceira sala é pra família ver se tá ok, do jeito que eles queriam. A família Sim. não entra no laboratório. Tem família que pede, depois eu te conto isso. Tem família que pede, depois chora, se arrepende. Tem muito isso. E aí, eu estava na sala. Eu deixei ele na sala de ornamentação e voltei pro laboratório. Só que aí tava fazendo um. Um barulho esquisito e eu olhava assim pra cara da Michelle. A Michelle tava comigo, é a Patsa, E fazia assim: toda hora que a gente saía para fazer alguma coisa, fazia assim, ó. Aí a gente olhava nada, virava as costas. Eu falei, mas que porra é? Tem alguma coisa estralando, tem alguma coisa quebrando, tem alguma coisa errada dentro do laboratório. Esse barulho ficou do começo, desde a hora que o menino tava lá até a hora que ele saiu ele saiu de manhã. Ele era barulho de palma. Só quando alguém quer chamar a sua atenção? Aí fomos ornamentar ele ele estava vazando totalmente. Era um corpo magro, era um corpo que já tinha aspirado pra caramba, já tinha injetado. Refizemos ele novamente. Ele só parou na hora do velório. E essas palmas ficaram. A Michelle saiu correndo e falou que não ia preparar nada. Que ela ia pedir demissão. Que isso não. A gente dava as costas pra ele bater, fazer barulho de palma. Você é louco. E a gente ficava olhando para ele e não fazia nada. A gente virava as costas e ele não fechava o olho. Nem com cola. Não fechava? Não, ele só fechou o olho quando a mãe dele chegou. Ela conversando com ele, ela entrou nessa sala que eu te falei que é a terceira, que ela queria ver ele primeiro. Ela se desesperou, chorou muito, abraçou ele. Aí ela conversando com ele, foi, né? E ela fechou o olho dele, não precisou nem de cola. É uma história que, tipo. É que você falou isso pra mãe dele? Que ele não fechava o olho. Quando ela chegou lá, ela questionou o olho aberto. Eu falei, olha, senhora, eu passei cola. A gente está tentando fechar o olho. Ele não vai ser velado assim, de maneira Nem se eu tivesse dado um pontinho. Eu, eu ia ter que fechar de qualquer forma aquele olho. Que ninguém vai se sepultar, né? O zóio é arregalado. E aí, colava o olho, descolava. E conversa, falando com ela, falou é que eu vim me despedir dele. Aí ele vai ter paz. Então, ela conversou muito. A gente deixou lá um bom tempo ali com ele. E ela conversando com ele, passando a mão no rosto dele, foi, fechou o olho dele, o olho dele ficou fechado, não sou nem de cola. Aí eu, é o que eu te falo do fato de ser um, um pouco sobrenatural também, né? Porque, meu, cola, pedacinho de papel a gente põe, puxa e fica. Porque é seco. Nada fechava o olho dele. E você falou das palmas para ela? Não. Porque é difícil a pessoa que não está presente no momento acreditar. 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 Só que ela falou, ela conversando com ele, ela falava: Eu sei que você sofreu muito, mas você tem que procurar seu caminho, né? A mãe tá aqui, nunca vai te esquecer. Tipo, trocou uma ideia com o moleque como se ele estivesse vivo. Como se ele estivesse indo viajar. Ela trocou uma ideia com ele. Nossa, complicado. E muita gente, às vezes, acaba não acreditando no que a gente tá falando aqui também, né, mano? É, não, é, não que eu me importe. Sim, entendeu? <laughs> mas, mas é, é normal. Esse. Tem, tava ela, tinha outras pessoas também A Michelle correu Entendeu? É um quarteirão essa funerária Ela é um quarteirão, ela começa numa rua e termina na outra A menina correu, ficou no escrito, no, na recepção Falou, não entro no laboratório Pode me dar minha demissão Eu não entro, não sou obrigada Nós desligou o ventilador Desligamos as bombas, desligamos tudo Pra saber se era alguma coisa estralando Mas não era gente, era duas palmas assim Certinha Aí deu um nada, viu? Alguém aqui agora, ó. Vai, procura a luz. É, me procura a luz. Ai, ó, a Só luz. fecha o olho pra dormir hoje. A é luz, melhor. ó. É, Nossa, hoje bom. eu durmo com a luz acesa, malandro. O bom Isso é, é, é aquela luz lá que você bate o palmo acende e é. apaga. É, Hospital do Exército. Essa foi a primeira vez que a Fernanda saiu comigo. Foi. Pra fazer um corpo fora. No Exército? <laughs> Não precisa falar onde era, qual lugar. Não, não. Nós entramos no hospital, né? Identificada, tudo, né? O EPI. Fomos pegar esse falecido. Que era do exército. Era. era. E ele faleceu lá. E do lado do hospital, dentro do hospital, tinha a sala de velório. Então ele, é preparado ali, já ia pra salinha de velório. A família estava aguardando. A câmara fria deles estava quebrada. Estava um sol do caralho. Pra ser bem... Sim. Sabe aquele sol infernal? A Câmara Fria quebrada. Três corpos dentro da Câmara Fria e tinha que preparar esse, que só esse foi contratado a preparação. Aí eu fui lá. Vai, Fernanda. O que, que acontece? Quando a pessoa é atrofiada, a gente tem uma dificuldade. Porque ninguém vai ser enterrado de, com o joelho dobrado. Não tem como, não cabe na urna. Então a gente vai injetando o produto. Até... Massageando, empurrando... Tendo aquela paciência. Pra até ele ficar reto. Só que esse não ficava. O agente funerário falou, vou te ajudar. E eu falei, tá bom, você coloca a urna no chão. E com o peso do corpo a gente vai, né? Fazendo. Ameixando. Só que eu acho que ele colocou muita força. <laughs> e eu tava em cima dele. <laughs> e ela tava em cima de mim. Tipo os três empurrando, fazendo força. Eu não sei o que, que ele fez. Que ele empurrou, a urna quebrou. Ele caiu no morto. Eu caí em cima dele, essa tonta nunca tinha visto, começou a vomitar <laughs> num cubículo, um fedor. Foi o aquele carnaval. Eu me ralei toda, todinho com os braços ralados na luna. Salue. Sai de cima de mim, ali em cima de nós vomitando do lado. E ele sai, pelo amor de Deus. Eu tô quase beijando morto. Caralho, alguém vomitando aí em cima do morto. Essa demente vomitando, pegou no meu braço, não esqueço. Meu, foi a pior coisa que aconteceu na minha vida. Juro pra você. De tudo. De tudo foi essa. Ficou marcado. Começamos a rir. Tudo, Todo vomitar. Tudo vazado. Sabe aqueles blocos vazados? Eu quem é? Polícia do Exército. Puta que pariu, mano. As meninas pancando o morto, vomitando <laughs> em cima do morto, dando um bicuda na cabeça do cara. Eu falei. Assim, Vamos ser presa. <laughs> o agente funerário deu um pulo, jogou nós duas longe. Cateu nem só joguei no vômito dessa e ela. Não conseguiu respirar, eu falei, ninguém consegue, Fernandá. Porque o fedor que tá aqui, eu não sei se ela tinha bebido, que porra que ela tinha feito um dia. Não pior assim. que Mas tava um fedor de azedo. Nossa. Aquele lugar era um calor. Eu suando toda ralada, com os cabelos parecendo uma maria louca. Prendi assim, abrir, o cara falou: Qual é a graça aí dentro? Falei, não, mas não tem ninguém rindo aqui. Nossa, <laughs> mano! Não tem ninguém rindo. Não, nós escutamos risada. Falei, foi espírito. Aqui, ó, todo mundo na seriedade. Caixão quebrado. <risos> <risos> Dei, motorista assim e agora. Mete cola de defunto. Só uma lateral quebrou. Só que a cola de defunto não segura. Falei, a gente vai meter a cola, vai ficar de boa. Mas aí ele deu um jeitinho lá de pegar outra urna Falou que a urna, né, veio lascada Tudo, mas foi, meu Nossa. Quando eu levei ele pro lado Né, que era onde ia sepultar A família toda dele Fuzilava a gente com o olho, porque realmente Eu dei muita gargalhada <laughs> E a gargalhada dela é escandalosa, você escuta a doutora da rua <laughs> E assim, eu tava toda ralada E o coitado da gente Caralho, não, a acordou no meio do bagulho <laughs> Nós se assustou <laughs> Mas foi ele quebrou a urna Caiu só um em cima do outro, você vomitando Meu de Deus, pânico. Meu Deus, mano. <laughs> acontece? Ó, é... história da igreja. Que história é essa? Da igreja, eu tava com a gente ponderária. Essas sons. Essas assuntos. não e... é né, como ela me trata. A igreja amor. todinha de vidro. Ele falou o nome da igreja aqui, mas. É não, pra falar. A igreja. A igreja toda de vidro. A mulher muito conceituada, porque o marido dela aqui abriu essa igreja. É uma igreja top hein? Aí beleza, a gente tá lá e a gente tem uma bomba de aspiração que você pode levar lá pra qualquer lugar, né? Que ela tem um, um tipo um galãozinho, você enche, depois você chega na clínica, joga na fossa séptica. Só que nós chegamos lá, a mulher era bem obesinha, assim, mais ou menos obesa, e a bomba não aspirava. Aí o cara que estava comigo começou a meter o louco fazer o barulho da bomba. Hum, hum, <laughs> porque era tudo de vidro e a família estava presente. Pra pedir que ele estava dando ele certo. ele meteu o louco que tinha que fazer a tanata e ele cobrou mó caro, foi um serviço particular. Fora da clínica. Né? E eu falava assim, essa mulher e perivasa. O que a gente vai fazer? Ele começou a tuchar o godão nela. Só que eu fingia que eu tava aspirando Ele ficava hum, hum, hum. Aquela meteção falei, do louco Não faz isso, que vai dar ruim <laughs> Só que no final deu tudo certo sim, A mulher não vazou né? O cara viu que nós metemos um pouco do louco Porque a mulher continuava com a barriga enorme Eu falei, não, aquela era um pouquinho gorda Ele falou, não, mas não era tanto assim <laughs> Mas a bomba não aspirava Deu um pau na bomba E começou uma chuva torrencial A gente não podia ir embora Eu falava, essa mulher vai começar a vazar <laughs> E a gente ainda tá aqui Ganhei 300 reais de caixinha A maquiagem ficou perfeita, tudo certinho Só que aí é, Fica aquilo que eu falo, né é, Tem Agente funerário e tem agentes funerários O certo seria levar pra uma clínica Pra ser preparado corretamente Vou falar pra você que Ai, ninguém nunca fez isso? Fez Faz, mete o louco Tem, não adianta falar Você sabe, você cara vê O cara fala que levou pra clínica, mas não levou não, esse foi preparado lá, mas assim, tem a tanatopraxia, que é o que eu expliquei para você, o preparo. Tem a gente funerário chega lá, fala só tampona. E a família pagou pelo tanato. Aí ele paga só para só para tamponar, Sim. que é bem mais barato. E eu não vou fazer um serviço mal feito, eu aspiro. Eu chego até a aspirar esse corpo sem é... porque não faz parte. Sem receber. É, porque a aspiração faz parte da tanato. Então eu acabo aspirando, que eu falo, meu, esse corpo vai vazar, é meu nome, velho. a ah, quem fez? Pega a ata. Ah, tá lá, Priscila Santos. Meu carimbo, meu documento. Porque todo corpo tem uma ata de preparação ou de embalsamamento, ou, ou né, de, de tanato. Prato. Então é meu nome. Não vou fazer de qualquer jeito. Aí você faz aquele tamponamento top para não dar ruim. Porque aí se vazar, aí você viu, né? Como que fica? Você, você viu um vídeo Ficar... aí do balde. É, quem fez a. O, a mulher que morreu aqui em Guarulhos, O cara que matou lá? Eu preparei Ai. essa moça. Foi eu que preparei. Que levou os tiros Saiu do aí marido. No aí, é, ah, passou tava... um monte de lugar. Tava em tudo. Co... Lá eu tava na rua. Ela que tava foi lá ela, o cara matou ela por quê? Porque cada um falava uma coisa, Falava que era a mãe, falava que era mulher dele. Não, é, o, ela era namorada do filho do amigo. Do amigo do filho, perdão. Ela era o cara que matou era o que dela namorado namorado, namorado. Dela. que era amigo do filho que é amigo do filho dela só que ela tinha uma tatuagem escondida lembra dessa história Eu ela lembro. tinha uma tatuagem escondida com o nome do ex no meio de umas flores que foi a primeira coisa que o ex pediu para mim ver se ainda ela tinha coberta a tatuagem não tinha coberto. ela ainda parece que saiu com o ex foi isso a motivação né ele deu tiros nela na, na frente da escola né, que era na frente, muito bonita ela, muito bonita Sim. mesmo, muito bonita, aí ela foi contratado por uma funerária particular, e essa funerária leva corpo pra gente preparar lá, muito bonita, uma loira top, e ele matou ela e falou que ia se matar, e no fim ele não se matou, hum. né, ele só matou ela, por ciúmes do ex-marido, na minha, pelo que a gente ficou sabendo mesmo, a real história é que ela saía com o ex ainda tanto com esse rapaz. Ela tinha o atual eu, ex. Foi essa a motivação do crime. Aí ele descobriu. É, deu um tiro nela. Um no seio. O outro pegou no braço. O outro pegou na barriga. Certo. É, influencer morta em Guarulhos. Foi no meu plantão. Foi no plantão dela. Eu não, é. não Que aí foi ela e acabou indo ele também pra mesma clínica. Ficou os dois lá. Mas, porém, cemitério separado. E o corpo dele teve que sair na frente do dela. E ela era linda. E ele. Você olha assim, você fala, não sei como ela ficou com ele. Ele matou ela por quê? Ciúmes. Eles já tinham terminado. É eu, muito, eu, okay, tem muito. Ele deu isso. Um tiro nela é. e se matou. Ele deu um tiro nela que acertou no coração. E do mesmo lado que ele deu o um tiro nela, ele deu nele. Ali pra ser certeiro. para ter certeza ali e, mãe, que, ela mãe, mãe, então mãe ela que ela morreu. Então ela morreu agora. Eu vou morrer. Do TikTok, não era? Aquela do TikTok? Agora eu não sei. Fala o nome dela aí. É, é todo mundo conhece, caralho. Não tem... Aí pode falar o nome, não tem nada a ver. É Larissa, eu peguei aqui aquela hora. Larissa. Bonita ela. Ela é linda? Muito bonita. Quer eu ver? acho que eu sei quem é. É uma que dançava TikTok, não é? Que ela parecia meio japonesinha também? Não, essa daí. Ela era mais branquinha. Ela tinha um cabelão. Ela, ela era muito morena, Qual hoje ela é loira. <laughs> ah, estamos vendo ali. Olha, minha família, não presta. Se eu morrer, me enterre no terreno. Isso. Não quero ir pro ML. Ali, Farias. E aí, você olha assim, você fala como ela ficou. E ele, no mesmo lugar que ele deu um tiro nela, ele deu nele. Ali, na hora que ele viu que ela realmente estava morta, ela tirou. E ela fala, né, que estava a mãe dela e a amiga. E eles dividiam o cachorro, né? vamos dizer assim. Como fosse um filho, era a guarda compartilhada. E ela foi pra pegar o cachorro. Porém, ele falou assim, não, só vai subir ela. Nisso que ela subiu, aí já tá esperando. Complicado, né, mano? Ser humano é... Tirar a vida de alguém por causa de nada, mano. Sério. Ah, criança morta estuprada. Ah, esse caso não, não tinha a Fernanda ainda. Foi o primeiro caso infantil que eu peguei. Que eu trabalhava com outra... Né, pessoa com outra técnica que é bem antiga na área, uma boa técnica. E aí você olhava para a criança, só tinha um hematoma assim na cabeça, parecia que ela tinha caído. E estava é, escrito no, no óbito: é... Ai, como que chama, meu Deus? Não identificado ainda. Porque aí tem um tempo, né, até o ML identificar a morte. Na verdade, porque eu acho que o ML faz isso para investigar com mais calma e não, né. Não acusar alguém. Não né? acusar alguém. Aí tirei a roupa da criança normal, tirei a fralda, coloquei a criança no braço sim pra dar banho. Só que a hora que eu coloquei ela no braço, ela abriu as perninhas. Era uma menina. E, meu. Eu acho que foi o algo que mais marcou na minha vida foi isso. Quantos, quantos anos tinha? Oito meses. Mas como assim abriu as perninhas? Que que isso Quando eu abria, ela abriu as pernas, comum. Toda criança que você deita, ela não abre as pernas. É, o que eu vi ali. Ah, tá. Não é o processo não, dela abrir a perna, não. Quando, o que eu Conforme vi... você colocou, ela abriu, aí você viu. Eu vi. Eu vi e tava. Nossa. Tava feio. Tava bem e feio. E o povo no ML não viu isso? Viu, mas aí eles colocam. É isso que eu falo, eles colocam lá, né? Que ainda. Eles não colocam a causa ainda. Fica sob investigação tempo. Tudo. E eu acho. Na... Mas vão investigar quem é que fez isso, né? Então, pelo depoimento que a gente for sabendo da mãe em futuro, só tava ela o pai da criança. Só tava ela o pai da criança. Ela foi trabalhar e ele que ficou com a criança. Tanto que ele deu entrada no hospital falando que ela caiu e bateu a cabeça. Realmente, essa lateral, mas ele pode ter jogado ela no chão. Sim. É, achando que, que o hospital não ia. Pode não, né? Ele deve ter feito isso. Ele deve ter estuprado ela, matou a criança, falou, agora eu vou ter que inventar alguma outra coisa. Sim. Hum. Jogou no chão e. Nossa. Pau no gato. Esse cara não foi preso, não? Não tá morto, não? Então, tem coisas que a gente não fica sabendo depois. Né? Só ali o óbito. Mas a gente tá sabendo e eu, e eu tô aqui rogando a praga em você, irmão. Onde você quer que esteja. Se já não tiver morto. Se você não tiver morto, eu espero que você morre logo. De uma forma bem desgraçada, mano. Que você vai parar dentro de uma cadeia. Sabe qual é a melhor morte para você, irmão? Você ir parar dentro da cadeia. Porque não é nem a polícia que vai. Que vai fazer você ter a morte da hora, não, mano. É os presos. Entendeu? Porque você tá ali, você é estuprador, o policial te pega, te dá um pau e leva você para delegacia. É Eu tipo quero que isso, você viu? seja preso. Chegue na cadeia fudida onde tem os ladrãozão mesmo, e os caras falam assim: ó, estuprou uma criança de oito meses, que aí você vai ver o que é caibro entrando no seu rabo. Caibro, vassoura, ferro quente na tua cara, é... óleo quente que os caras jogam no teu olho. Então, é isso que você merece. E relaxa que vai chegar, tá? Você pode aí estar tá solto ou não sei o quê. Mas aquele lá de cima lá tá preparando o seu. A sua estadia bem boinha, tá bom? Policial deu um tiro em cada junta no ladrão. Que chegou lá. Como é que é essa história aí? Esse foi um caso que eu peguei, que foi junto com o Flávio. Que é aquele que eu tava te falando Que foi o primeiro caso que eu peguei lá de, de tiro Ele que era responsável por saber Se eu ia trabalhar na empresa ou não Ele era o técnico mais Top que tinha lá Ele é um técnico top, só que ele não mora mais aqui Em São Paulo, né? Ele desistiu da profissão Virou mecânico de moto <laughs> Uma grande... <laughs> ele abriu Melhor coisa, irmão Ele abriu uma mecânica, ele estava estudando Na época, e aí ele chegou em mim E falou, ah, tem um aí que tem os um tiros Mas é só pra amanhã eu falei, não é um tiro, gente. Quando eu tirei ele da urna, você via, ele tava todo muito mole. Aí eu pegava na mão, tava de um jeito. Aí eu fui olhar, mas era cada junta. Tinha um tiro. Ele era ladrão, sim, já tinha bastante passagem pela polícia. É, parece que ele matou alguns policiais, e foi ali a vingancinha, né? Tipo, pegaram e falaram, é agora. Né? Então ele tinha um tiro em cada junta E o ML pra ajudar abriu ele assim Da forma assim de né? Que a gente fala de Y, só que ele veio pra cá Abriu tudo Tudo, tudo, tudo tudo É tudo, tipo tudo. que nem o filme do Tropa né pra não ter velório É, tipo, é. deu uma judiada, mas A gente arrumou A é, gente arrumou <laughs> A gente arrumou Ele ficou perfeito, pronto pro velório Lindo, maravilhoso Lindo não, né, porque ele não era bonito Mas assim, apresentável para o velório só que dá trabalho, né? Porque você começa a estruturar. Aí chega nessa região daqui, você tem que fazer outro tipo de sutura. Dá muito trabalho. Não sei o que acontece, às vezes eles abrem até aqui. Tipo, se a pessoa se matou forcada, entendo. Eles abrem, né? Eles olham. Tipo, tira. Tem vezes que você olha, a língua tá aqui dentro. Não tem língua. Porque tá aqui dentro. Porque eles abriram, puxa, pra olhar tudo certinho. É comum. Você olha e a gente mesmo puxa a língua pra arrumar no lugar. E fecha, faz a sutura. Depende, tem dia que o ML tá de mau humor, eu acho, quem trabalha no ML. Quando vem muito bem estruturado, a gente fala. É estagiário. Puta, é estagiário. Que vem aquela sutura. Não vem aquela gordura pra fora. Nada disso. Vem tudo certinho. Né? Aí a gente fala, puta, é estagiário. Agora, quando vem suturado daquele jeito brasileiro, aí a gente já, já, já sabe, sabe que é os antigos do ML. <laughs> Ó, oh, mano, tem coisa que ainda viu, família. Ó, oh, tá ficando, vai ficando, vai, vai melhorando. Eu neguei fazer um caso de estupro. Fui eu, por quê? Como é que foi? É essa, eles eram casados e separaram. É. Eles separaram. Ele era obcecado por ela. Ela já ia casar com outra pessoa. Já tinha passado muito tempo. Ela ia casar com outra pessoa. Ele estuprou ela. Né? Num... Sabe esses... Não é ter... É tipo um terreno que tem... Não sei você dele, Paulo, torres. Torre? Ele estuprou ela ali, deixou ela ali para morrer. Só que ela não morreu. E ele se matou quando ele descobriu que ela não morreu. E todo mundo sabia que foi ele. Assim, investiga, né? E ela falou, né? Aí ele foi preso, ele foi e se enforcou. Se matou. E ele veio pra mim. Olha Esse que livramento caso. essa mulher teve, hein, mano? Esse caso veio pra mim. Se livrou. E só trabalhava eu e mais uma mulher. Né? Só mulher. E eu falei, eu não vou preparar. Sabe quando você olha uma pessoa e ela é ruim? Você olha uma pessoa e vê a cara de ruim? Eu não vou preparar. E a família lá, toda, eu falei, não vou preparar. Pode levar pra outra clínica. Porque na clínica que eu trabalhava, eu não era obrigada a preparar nenhum corpo. Assim, se eu falar, se eu não vou preparar, eu não vou preparar. É lógico, né, que gente, não é? Um corpo aí do idoso que fala: "Não". É tipo um caso que me afetasse. Eu não vou preparar. Ele acabou com a vida da menina, a menina não casou. A menina ficou meio doida, meia paranoica assim, tinha medo de homem, Ui, não chegava perto cara. nem do pai dela. Foi um trauma muito grande para ela. Ele ia matar ela, que ela deixou, ele deixou ela lá para morrer. Ele achou que ele tinha matado ela com cadarço. Só que ela não morreu, ela só desfaleceu. Né? E eu falei que não ia preparar. A família dele queria, tudo, falou que ia processar e tudo, mas eu não fui obrigada a preparar. Levaram ele para uma outra clínica, que também só tinha mulher, e foi negado o preparo dele. Ixi. Aí, como a família queria que fosse rápido, ele foi sepultado direto. Do jeito que tava, sem nada. É, sem lacrou o olho. caixão, lacrou, e foi sepultado direto. Covid. A Covid, cara. Nossa, mas você tá falando como se tivesse acabado o assunto. <laughs> mas tem aqui, filho. E pior, viu? Acaba que vai chegar as piores. Do Covid, mano. Como é que foi pra vocês o Covid? Covid afetou todo mundo. Todo mundo? Certo? <laughs> Alguns de vocês afetou lá no trabalho de vocês. É, a gente ficou previsto trabalhar. Na vida também, né? Correndo risco. Na gente aqui afetou também a saúde. Quem falou, mano, vou morrer, fodeu. Afetou também os trampos, todo Mano, bagulho louco. Agora. Se pra gente foi louco, eu imagino pra vocês e pra galera da área da saúde, né, mano? Porque morreu muita gente. Tá? Meu, o Covid foi. Foi foda. É um foi. bagulho que nós temos que dar graças a Deus que nós estamos tá aqui hoje conversando. Sim, sim sem gente... dúvidas. Quem tá vivo é porque tem algum propósito nessa terra. Sim, o meu é grande. Porque preparar não, t... é, não tinha essa de. Ah, eu vou sair, eu vou passar spray nas minhas não, compras. Não, não. Porque, malandro, você dentro de casa. Teve gente que não saiu de casa, pegou Covid, não deixou ninguém entrar meu em irmão, casa e pegou Covid. Meu irmão, meu irmão, saiu do quarto, pegou Covid. O bagulho tava no ar, o bagulho tava em todo lugar, velho. Você respirava. Então era aquela. Eu já tava. Chegou uma época do Covid que eu falei assim: ou eu vou pra rua fazer alguma coisa, trabalhar, vou ter que pegar Covid. Se eu morrer, morri. Você pegou Porque não, não peguei. Eu também peguei. Peguei e ficamos. Uma semana assim, fumando na guia, fazendo churrasco, só eu e meus amigos, todos estavam com Covid. Fumando na guia, só assim, Tá sentindo gosto? Não, tô. Ó. <laughs> mas a gente se juntou. Eu também não sentia gosto. Porque, falam, não. assim, foi bem quando não podia mesmo ninguém sair. Então, como a gente sempre tava junto. Ela se juntou aquela galera mesmo. Tem que falar, é, anguideira. tá em casa, vocês estão fazendo o quê? Saíram? Não, mano, mas eu não tô sentindo gosto das coisas. Ah, foda-se. Eu também Então, não. vem. Aí se juntou. Aí no outro dia, o outro. Eu também não tô, mano. Também não tô. Então eu é então é melhor todo mundo pegar. E ver também que essa porra aí não vai morrer. Não vai morrer, que vai, vai morrer que já tá, né? Tá com, com a doença pré-existente, a gente é, não tinha, hein? mas não tinha essa também. Porque teve cara que morreu que não tinha porra nenhuma. Mas a minha mãe, a minha mãe... Quando eu peguei Covid, eu coloquei no grupo da família, pra todo mundo saber. Ela achou que tinha dado negativo, até comemorou. Eu falei, mãe, eu estou com Covid, não é? que tem um negativo que tá comemorando o quê? Aí ela foi e apagou. É assim, é, na época do Covid afetou muito porque as clínicas não podiam trabalhar, porque se você caísse de moto, era Covid. Entendeu? Então a gente não podia trabalhar. Se eu falar para você que todas as clínicas pararam é mentira. Eu vou estar tá mentindo. É, as pessoas recebiam R$100 agora. Agora ainda aparecem os casos de Aparece. Covid. É pago 100 reais pra você preparar, mas aí você coloca o macacão, o EPI, ok. Né? Só que naquela época era 300 a 400 reais o preparo de um corpo de Covid. Quando tava o Covid na, naquele Aquele pico da pandemia. Da pandemia mesmo. Se eu falar pra você que não preparou, é mentira. Se eu falar pra você que não velou, é mentira. Lacrado, mas velou. Tudo envolve muito dinheiro, né? Então, teve gente que não parou. E, mas como é que foi a demanda de corpo? Foi absurdo? É porque assim, todos iam acertamento direto. Não ia pra clínica. Teve clínica que guardava corpo com Covid, pra tirar no outro dia, mas ninguém mexia. Tipo, ah, deixa aí que vai sepultar. Porque que aconteceu? Tinha muito sepultamento. Acho que vocês chegaram a ver na televisão. Porra. Era muito sepultamento para fazer num dia só, não dava tempo. Eu sou da opinião que tinha que ter cremado todo mundo. Colocar todo mundo lá, feito uma fogueira e... Mano, o bagulho <laughs> tava muito... É verdade, Fernanda. Era muita gente para sepultar? Não era. Entendeu? E tava colocando em, ris em risco, querendo ou não, a vida de quem tava sepultando, né? E no Covid a gente ficou parada, na verdade. Porque as clínicas não podiam funcionar. As que funcionavam por debaixo do pano... Tinha esquema. É, eu não ia trabalhar... Se eu falar pra você, ah, não preparei nenhum corpo Covid, é mentira. Porque depois que passou tudo esse negócio, aí começou a vir muito óbito de insuficiência respiratória, é o quê? Covid, certo? Então eu acho que eu peguei Covid nessa. Mas você acha que teve? Você acha que teve uma parada tipo assim, uma ordem agora é tipo assim, ó, foda-se mesmo, que nem você falou, caiu de moto é Covid. Teve, teve. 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 Mas por que isso? Eu acho que é Porque por não, conta daquele. Não tinha... Meu, é assim, você pisava no hospital, era Covid. Então você caiu de moto. Você lembra que o exame demorava? Não era igual esse de farmácia agora? Sim. Demorava. E Saía no outro dia. nem nenhum hospital. Eu ia ficar com o corpo lá morto, esperando o resultado do exame pra ver se tinha COVID ou não. Então teve muita gente que não foi COVID e lá tava como COVID. Entendeu? Complicado isso daí, né? É, mas a família aceitava porque a família queria sepultar rápido. Então, ah, caiu de mar. Ah, foi pro hospital tá com Covid, ó. Então ter por que isso que os caras falavam que morria gente pra caralho de Covid. Nossa, hoje teve não sei quantas mil Ô, gente, mortes. Mas assim, é... se você parar e pegar todos os óbitos que tem diariamente. Já dá essa meta de, ah, hoje morreram três mil pessoas. Para e faz um cálculo em São Paulo. É que a mídia também ganhou muito com esse senhor. Ganhou é mesmo, né, mano? De chegar lá e falar assim, ah, hoje morreu mais 12 mil, amanhã morreu 13. Você vai no cemitério ver a contratação. Se você for em todos os cemitérios diariamente e fazer a contratação, vai, mensal, você vê que morre muita gente. É porque nem todo mundo vai pra clínica, porque não é toda a família que tem condições de pagar. Né? É um serviço pago. Sim. Né? Se eu falar pra você, ah, é... tem pessoas que têm mais condições, tem pessoas que eu vejo realmente que não tem condições, a gente acaba ajudando a família, fazendo um serviço assim, excelente, lógico mas é, mais barato mas não é barato, gente, falar pra você ah, é fazer uma tanata é barato, não, não é não é barato, depende da clínica cada clínica tem o seu valor e trabalha com o seu né, seu produto, paga o técnico o pessoal também tem que entender que é um serviço, você viu a foto, sai perfeito né? um antes e um depois perfeito né? sem, sem risco de contaminação, tudo certinho mas a época do Covid foi. É, quem ganhou dinheiro mesmo, acho que foi a prefeitura, né? Seputamento, com. Porque a maioria era sepultamento direto. Não ah, tinha. Era dinheiro que entrava, né? Paga aí, toma, enterrou, pronto, acabou, vai embora, tchau. É, é. não tinha velório, tinha uns velórios e quem, clandestinos. E quem, e, quem, e quem fabricava caixão. Faltou caixão. Você é louco, esse cara ficou rico, caralho. O cara, ficou, cara ficou. que fazia o caixão cara que, que trabalhava fazendo máscara e não tinha pandemia. O cara tinha um estoque gigantesco, ficou rico. O cara abriu três, três indústrias gigantes para fazer máscara, ficou rico, milionário. Eu, da... quando teve essa época da pandemia, que eu dava aula online, né? Que aí entrou Sim. aula online também. É, o dono de uma escola lá, ele abriu uma fábrica de máscara. E luva. Ficou Hoje eu não quer nem saber escola. Caso do menino que morreu na facada. Qual que foi isso aí? Ah, esse passou no da Tena. O, o pai tinha separado a mãe e ela trabalhava no fórum e ele não conseguiu entrar, né? Porque todo mundo já sabia que corria o risco dele. Ele já estava ameaçando ela há um tempo. Então não deixaram ele entrar. A entrada dele era proibida. Ele, não satisfeito, foi na escola, pegou o filho. Se eu não me engano, essa criança tinha 7 anos. Não, não lembro exatamente a idade, sete, oito anos, era um menino magro, bonito. Muito bonito, cabelo bem lisinho. E aí, é, pela posição das facadas, e o pai se matou também, né? Pela posição das facadas, ele sentou o menino no colo dele, tipo, a confiança, né? Seu, seu pai, conversando. Ele deu uma facada no pescoço dele, no abdômen, atrás do joelho, perto do pé. Eu não sei se o menino tentou correr. Qual que foi? E aí ele foi, ligou pra ex-esposa, falou o que tinha feito e se matou em seguida. Nossa. E se matou em seguida. Esse cara também. Ele foi sepultamento direito e foi só a mãe dele no velório. Só a mãe do cara? Só a mãe dele enterrou ele. Nossa. E o menino chegou lá, um menino muito bonito. Você via que a criança sofreu, porque é, a primeira foi no pescoço. Se ele deu a primeira no pescoço... Quando ele deu as outras, o menino, ele deve ter tentado levantar alguma coisa. Tinha uma bem perto do pezinho dele. Foi bem, tanto que esse daí não chegou de carro funerário. Ele veio num carro comum, né? Um caixão menor, num carro comum. Porque tava todo mundo atrás para saber realmente o que tinha acontecido, onde foi as facadas, tudo. Então foi um caso bem Aí você que fez o menino? Eu que preparei o menino. Vixe, Eu que preparei, olha. muito bonito. E também preparei um que ele. É, tudo que ele. Tinha do lado da casa dele um. Ai meu Deus! Negócio de reciclagem. Então tudo que ele pegava, assim, lata, qualquer coisa, ele levava lá. para trocar, pra comprar pipa por mãozinho Esse já tinha 11 anos. E nesse dia o rapaz que foi tirar caçamba uma caçamba de. De entulho lá, não sei eu, exatamente o que aconteceu. Era o dono da empresa que contratou. Tanto que foi o dono da empresa que contratou esse serviço. Ele dando ré, o menino tava bem no muro. Ele não viu, bateu no muro, o muro despencou em cima desse menino. Matou na hora. Aquele peso da caçamba, tudo matou o menino. E a, a única coisa que a gente sabia que a mãe falava era que não, ele não morreu. Ele foi comprar uma pipa por irmão dele. Foi trocar, uma parece que ele pegou uns ferros velhos lá. E foi trocar por um dinheirinho, que ele fazia isso sempre. O rapaz que fez isso, ele... A gente ficou sabendo que ele não dirige mais. Ele pegou um trauma, né? Porque ele matou... Na cabeça dele, ele que matou a criança. A empresa que fez a contratação, tudo. O menino também muito bonito, muito novinho. Esse caso também fiquei com dó, porque... É, tadinho, ele foi comprar uma... Foi trocar pra comprar uma pipa pro irmão, né? É umas mortes que a gente fala. Tem gente que fala que é morte besta. Não é morte besta. Eu acho que é a hora da pessoa. Sim. Né? Chegou a sua hora. Ele tinha que estar tá lá naquele momento. Descarregando e bateu no muro, coisa Qualquer que. Qualquer fração de segundo mudava a vida dele. Ah, não vou lá agora. Mas disse que a mãe dele falou para ele: Vai lá. Não vai agora. Pô, mais tarde você pô. compra. Aí ele ficou ali, perturbando, perturbando, perturbando. Falou: tá, vai lá, compra a pipa. E a mãe grávida. Olha. Yeah. Com o um filho menor e com ele. Mano, é, é destino, porque se ela fala mais uma vez. Mas peraí, volta aqui. Você vai lá. Já o quê? era, tinha caído o muro claro, e. Mano, tava... foi bagulho certinho. É muito rápido. Então vai, então tá, eu fui. Pronto, pum, caiu, morreu. É igual às vezes você vê algum vídeo Perdeu na internet. De tá ali, o cara tá ali conversando com os amigos e de repente faltou, tá, acabou. Ah, mas infarto ainda você, né? Você ainda tem. Mas acidente é. Você é... ainda sente, né, mano? Fala, caralho, senti uma pontada no coração, o que, que é, não é nada. Ah, deixa aí. Entendeu? Não vai ver. Agora, porra, você tá andando de moto numa avenida. O um caminhão lá da casa do caralho, solta um pneu. O pneu quica, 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 passa por cima do carro, quica por cima da mureta, passa por cima de outra moto, cai no um cara de moto na cabeça dele aqui, É, é. Pau! O, o cara, pô, né? Fala malandro! Foi igual aquela mulher que morreu. É, mas não foi. Esse caso não veio pra gente, mas soltou. Pra cá. Como que chama, gente? Aquele que prende num pneu. Step? Não. O que você prende de plástico? Calota. A calota. A mulher não tinha nada a ver, tava dentro do mercado. O carro passou na lombada, com a velocidade, soltou a calota, passou por debaixo do caminhão, pegou no meio do peito dela. Oh, eita. Aí eu te falo, como que ela morreu? Tem esse vídeo na internet? Por quê? Era o dia dela, não tem. Não tem essa. Eu acredito muito nisso. é Esse o dia. Ah, eu também. Esse é o dia, a sua hora. Quando eu vejo que alguma coisa tá dando errado pra eu sair, eu já falo, ei, não vou agora não, peraí. aí é, Insiste, ai, vamos, ai. Puta, o carro não pegou. Pera, cara, espera um pouquinho. Daqui a pouco a gente vai. O carro já, agora. já pega, caralho. Calma. Não é Mano, minha hora. Já teve três situações na minha vida que eu não morri por causa que eu esperei Esperou. dois segundos. Uma foi com a minha avó. Minha avó não demorava pra vir eu aqui. Caralho, vó vai, mano. No prédio dela esperando. E ai que demora, mano. Se ela tivesse descido dois segundos mais cedo, nós tinha A caminhonete tinha pegado nós ia matar todo mundo. Ai. Ela entrou no carro e eu, caralho, hein, vó? Porra, ela é ah, menino. Engatei <laughs> primeira, subi a rua, direita, esquerda. Tô subindo a rua assim. E é uma rua que você subia e vinha outra que descia assim, ó, que atravessava. É. Mano, na minha frente a caminhonete. Aí na hora eu nossa me mano. livrei, foi um livramento. Se ela, tivesse, se ela tivesse vindo dois segundos mais cedo Ia já tá todo mundo ali na. Mas é igual o conselho de mãe e vó, né? Sim. A minha avó falou, você não vai. Tem um dia que você não vai. E eu debati com ela, falei, vou, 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 vou e foi o um amigo meu o Luizinho. E eu provavelmente ia no banco do passageiro na frente. E ela, ela encheu tanto meu saco que eu não fui. Ele bateu o carro. Na verdade, bateram no carro dele. Ele ficou parecendo o Frank De tanto ponto. E o rapaz que estava no banco do passageiro faleceu. Bicho. Um amigo nosso. O Ai, Diego. É coisa. É bagulho de. E quando eu falo não vai, não vai. Eu falo, pro meu filho, se eu falar não, é não. Complicado, não. É, o cara que ficava andando. É, um rapaz da clínica. É um ah, da a gente clínica. falou lá, né? É. Dona, que apareceu na, na coisa, né? Na câmera. Histórias com estagiário. <laughs> Aí deve ter coisa boa, hein? um pouco. O cara trocar os olhos, botar um olho pra um lado, o outro pro outro, <laughs> trocar as mãos. Ah, não. É. Agora qual das? Uma boa. A da última. Sem nome, é, sem nome. A da última, do intestino. Hum. É, eu ensino to... é, Quando o corpo vem aberto, eu ensino eles a fazer a abertura do intestino, né? É, a retirada, perdão. Do intestino, para fazer a limpeza. É, gente, eu não tenho nojo. Se é um corpo que vai viajar, o intestino tá cheio, eu limpo. Tô Faz de um bi, escuro, eu limpo. Vai. Não, eu limpo. Tiro o intestino e limpo. Lavo ele, depois coloco no formal, que é um corpo que vai viajar. Não vou deixar cheio de fezes. Correto? E aí, eu ensinei ela a tirar o intestino. Aí, <laughs> saí... Chegou um corpo, ela foi retirar o intestino. Sem necessidade, porque era um corpo que ia ser sepultamento no mesmo dia. Mas eu ensinei, ela só ia sair mais tarde. Quando eu voltei, ela dá algum intestino na cara na do cara. morto. Tirou. Tirou e colocou de tipo, faz ah, Segura aí. <laughs> Fica aí, rapidinho, daqui a pouco eu tiro. Nossa. Mas foi uma cena, assim, bizarra pra mim. Por mais que eu esteja acostumada. Tipo, mano, ela colocou um intestino na cara do... Não tem lógica. E aquele monte de sangue, sabe? Porque a bomba Se parou férias. de aspirar. E a pessoa cheia... De... Não, parecia aquele filme... Foi, foi o dia que as, bomba, as duas bombas parou O intestino na cara. Nossa. Foi... Meu, mas era tanto sangue, fezes, intestino na... Eu não sei. Foi a cena mais bizarra que eu já vi na minha vida inteira. Meu Deus. Aquele intestino na cara e eu... Tentando entender. Por quê? Aí eu falei, por quê? Ah, Proprietária saiu. Ela entrou no laboratório e tá disse: Pelo amor de Deus, o que está acontecendo, meu? meu Eu... Aí fui lá e falei: hum, Fulana, tira esse intestino do rosto do morto, faz favor. Aí ela tirou. Eu falei: Não, você tem que colocar, né? Tem um lugar para você colocar. Não é assim. Essa daqui, nas primeiras vezes que ela preparou o corpo sozinha, parecia que ela tinha matado uma pessoa. Tinha sangue até no teto. Porque é toda descuidada e pega o material e. Atrapalhada, sabe? Aí um cheio pouco. de sangue, o avental. Vamos... O que aconteceu, você velho? Matou você dois. matou a pessoa, você, você fez o quê? Mas acontece, porque às vezes é o que eu tô te falando. Você tá injetando, você vai procurar ali, aí estourou ali a veia. Aí... Começa a vazar muito sangue. De vez eles metem algodão lá, ah, vou pra femoral então, já que não tem jeito. não eles ficam ali caçando e o sangue vindo e eles se sujando. Nossa. Aí coça o olho, é você pôr a luva, sujar de sangue seu. Mas não tem perigo de desse sangue espirrar na cara? Não, não porque é. é um sangue que não, ele não tá circulando, então ele só escorre. Ah, ele não joga. Tá. Entendeu? Agora, às vezes, quando você tá injetando a bomba solta de uma vez, aí, você já aí tem... voa formal em toda a é. cânula, porque a cânula tem a pressão. Aí vou no olho, você acha que vai ficar cego, mas é rápido. Ai, meu Deus. <laughs> Morte do delegado. É quando. Não falando mal da profissão, né? De polícia. É, esse delegado, ele faleceu na residência. E ele foi lá pra gente preparar. Só que tinha um policial que ele achava que ele era o. O Parra. rei. O rei, né? Aí chegou lá, falou: ah, ele, eu trabalhava com ele, tudo, eu quero desconto. É, ele tem que ser feito mais rápido que os outros. É, se tiver outro, pode passar ele na frente. Tipo, tem uma sequência. Se você chegar em mim com um corpo que vai sepultar amanhã, eu não vou fazer seu corpo. Eu vou fazer o corpo dele que chegou e daqui meia hora vai ser sepultado uma hora. Porque o seu não tem necessidade. O corpo só ia sair no outro dia, e embarcar no outro dia, então ele ia ver lá. Era um corpo que demorava. Porque ele ia ver lá um dia, uma noite, para viajar no outro dia. Porque tava vindo uma família de fora. E o cara começou a cantar muito de galo. Falar que a gente era mole, né? Que se, não se, se a gente não soubesse preparar um corpo em meia hora, era pra gente entregar o certificado. Tipo, tirando barato. Aí eu falei pra ele: Você sabe fazer? Não. Eu falei: Se você souber fazer, você pode entrar lá e fazer, que eu fico fora. Essa é a minha profissão eu tô te falando que tem que ser feito dessa forma. Aí discutiu, eu discuti até com a proprietária da clínica, se achando o top tudo e a família do cara Mozem. Nem aí, falando não, a gente só vai vir amanhã. Não é para liberar ninguém para ver o corpo antes, esse cara insistiu. Não sei se ele queria mostrar para a família que ele era tipo o melhor amigo. Eu não sei se ele deixou alguma herança, alguma coisa, mas esse cara tem tanto interesse em, sabe, em fazer e tá ali. E aí acabou que ele discutiu até comigo, foi embora, no outro dia ele voltou, aí ah, estava de cabeça quente. É, ah, tá bom, tá bom. É sempre assim, sempre tem uns que quer ser mais, é normal. Agora hum. a gente vai começar com os casos foda. <risos> <risos> tá só ali, ó, só. Ai, meu caralho. Quando você for dormir, moleque. Vai ver a foto daquele morto que ela mostrou pra nós ali, ó. Você vai sonhar com aquela mulher vindo assim, ó, toda roxa em cima de você. Assim. Uh, e explodir. as palminhas? Vai explodir em a cima escola de você. Assistindo. Ó, aí sim, hein, mano. Ó, os caras tá assistindo na escola, é, caralho. Qual que é o nome corpo? lá? Anubis. Anubis de novo, mandar um salve pra galera da Anubis aí que tá assistindo, caralho! Podcast da hora, mano. Eu tô aqui, ó, tipo, caralho, que foda, mano. E agora vai começar os bagulho loucos. Agora, ó, necrofilia, aquele cara que come morto, mano. E ah. tem mulher também, se a gente falar que não é mentira. Tem, mas, tem. mas eu. Tem mulher que olha os caras lá, é. fortinho, saradinho, fala: eita, mata e no pau dele pra <laughs> subir essa porra. Eu não sei se. Vamos falar dos dois, vocês já pegou mulher que fez isso? Não, mas já escutei casos de mulher tá, que fez isso. Tá, e vamos falar do humano então. Como é que foi o humano isso daí é... que aconteceu? Necrofilia, para quem não sabe, explica aí para quem não sabe. É o rapidinho. estupro do cadáver, né? Porque você tá se aproveitando de uma pessoa que não tem como se defender, Sim. né? É nojento. Que não muda nada de um cara que faz isso em vida. Então você Sim. é um arrombado que tem que cair na cadeia também, uhum. ser preso, enfiar uma tola no teu rabo. E ter a doença cadavérica. E vai acontecer, relaxa, tá? Estuprador... Uhum abusador, pedófilo, o que você tá guardado, fio? Eu penso da mesma forma. Eu tava com um estagiário, ela estava estagiando, eu tinha um estagiário homem, um agente funerário que eu e ele não se bicava. Na verdade, a gente não se bica até hoje, porque tem um processo, né? E eu percebi que ele, sabe quando você vê que o aluno, é... a gente sente isso. Tipo, olha diferente pro corpo. Para mim é só mais um. Um pelado, uma pelada. Comum. Tanto que os agentes funerários falam, ah, se eu morrer, não tira minha cueca. Gente. para mim é tão comum. É o dia inteiro vendo gente ali morta, né? Sem roupa. É tão comum. Não tem, não tem como você ter um interesse sexual nisso. Isso daí não é doença, porque acho que nem um doente faz isso. Não, não sei. E aí eu. Você é louco. Não tem Com Roupa, lógico. sem roupa é assustador, caralho. Morto então? Você é louco. Não, eu tô falando de morto mesmo. Com roupa, sem roupa. Pode ser linda, pode ser. Caralho, a mulher é a menina ela, era mulher mais bonita. linda do mundo. Mas quando você olha assim e fala, meu Deus. Um corpo tá bonito, morto. uma menina é bonita. Enco... Ai, tá gelado. Ai. <laughs> então, a menina era muito bonita. Muito. Né, um corpo bonito, mas comum. Pra gente é comum, né? Aí. Eu não vi o ato, em si, só vi depois na câmera. Ele colocou o dedo na boca e introduziu, introduziu na vagina dela. Quando eu virei, eu vi ele tirando. E o agente funerário rindo. Eu fui pra cima dele, e ele falava que eu era louca, que eu tava louca, todo mundo desceu da clínica, né? Correndo, Sim. porque uma gritaria. E meu patrão veio na câmera, e ele falando que eu era louca, louca, chamou até de esquizofrênica. Só que tem câmera. Eu falei, então se você não fez. Meu patrão falou: fecha tudo. Polícia, né? Fecha as portas, não deixa ele sair. Ele viu. E aí, quando nós subimos, eu tava com a vara trocadora. Eu fui com a vara pra cima dele. Precisa ter matado ele. Porque, pra mim, foi a coisa mais escrota que eu já vi na minha vida. E eu não tinha visto realmente o que, que era. Desceu, aí, quando todo mundo desceu, o que, que acontece? A menina da recepção tava na câmera, ela viu. Você vê perfeito. Você dá o zoom, você vê ele lambendo o dedo e introduzindo. E foi a coisa mais nojenta que eu já vi na minha vida. E ele falou, foi ele que falou. Eu falei, mas se ele mandar você. É, introduzir qualquer coisa que seja num falecido. Pegar no, no pênis do morto, você ia pegar é, também? Né? E aí, isso daí tem processo, né? Então, eu vou falar bem, bem assim, por cima. Porque Não, tem, sim, sem nome, sem nada. Tem um processo que ele, ele me processou, mas ele se lascou, né? Aí pediu lá a reabertura de novo, mas hum. ele foi proibido de trabalhar nessa área. É uma pessoa que todo mundo já desconfiava, porque dava tapa na cara de falecido. Vamos supor, ele pegava uma senhora que deu trabalho pra ele. Ele ia lá, quando chegava na clínica, ele dava um tapa. Tipo, na cara, tipo. Eu falava, mano, por que você fez isso? Ah, me deu maior um trabalho. Eu falava, e daí? Você ia gostar que alguém fizesse isso com a sua familiar? Ah, não tô nem aí. Aí foi aí a hora que pegou, né? Aí entrou nesse processo, tudo. Mas tem, sim, tem muitos. É, não sei se você chegou a ver no Face tinha festa no ML. Já chegou a ver? Eu acho que eu vi uma Saiu até uma na reportagem. Zona, na reportagem. Gente. E o que eu fiquei muito sentido É que tinha pessoas ali que eu conheci E nunca nem sonhei E qual que era a festa do ML? É, eu chegava um corpo de uma ah. mulher bonita E era tipo festa do ML Eles jogavam lá no grupo a foto ó Hoje é essa daqui Quem quer vir? Eles filmavam Eles tiravam foto É, era tipo um estupro coletivo de um Caralho, morto. não era um cara, era todo mundo. Não, caralho, não, era muita gente. Muita gente. Muita gente. Ai, polícia, isso daí fica de alerta pra vocês começar a investigar, hein, mano? Sim, eles investigaram, aí descobriram, fizeram festa um, 1 depois dois, dois né? Dois, tinha vários. Aí colocava, é. aparecia vários grupos fechados. E eu, eu vou falar pra você, eu acho que até hoje. No WhatsApp da vida aí, Deve os caras se comunicam e tem. Ah, mas uma hora pega, relaxa. Tem, eu tenho nojo. Polícia tem um departamento fodido aí que você acha que... Que não, que não. Né? Ah, não, ninguém vai ver nós aqui não. Ah, fio, vai sonhando que seis horas da manhã os caras brotam na sua porta e você dormindo, tá, fio? Seis horas, ó, porta arrombada, pau! Mas e eu sou bem sincera, se, eu, se, eu, se passar na minha cabeça, vamos supor que ele trabalha comigo, e passar na minha cabeça que ele faz isso, eu sou a primeira a denunciar. Sim. Isso não existe, gente. Isso daí é, é surreal. É louco, quando você perde alguém... Aí todo mundo fala... Não noção, né, é mano? animal, não. Não é animal. Porque quando a fêmea tá no cio, ela não quer dar pro cachorro, ela senta, pronto, acabou. E o cachorro sai. E acabou. Né? Se até um animal um respeita o outro, porque... eu é... Sei lá. Tem. Na minha opinião, ainda tem... Tem muito disso. E de mulher? Você ficou sabendo de mulher? De mulher, parece que tem uma fora do Brasil, né? Uma que engravidou de um Foi. falecido. Foi. Fora do que? Brasil, né? Foi ela, portanto, se você. Peraí, peraí. Pera ela, ela engravidou do morto? Foi. Ela viu, teve desejo, teve relação, e depois de um tempo, a menstruação dela atrasou e descobriu que estava grávida. Mas, Mas como aí... que isso acontece? É porque o saco escrutal ainda tem. Né? Fica ali um pouco de esperma, né? Portanto, se você jogar no TikTok, tem. Eles fizeram aquele. Fizeram um vídeo como fosse ela realmente falando. Tem, depois Mandaram eu aqui que história. fizeram isso com a Merlin Moreau, é isso mesmo? É? Que ela, fizeram isso com ela quando ela morreu? Filipêndio. Eu não duvido, não. Porque, meu, sabe aquela. Teve até uma mina que morreu no rio. Bonita ela também. Fizeram, jogaram foto dela nua na internet. É, é, cheguei. Eu tenho muito grupo de necrópsia, né? Tudo. E às vezes chega uns vídeos de abusar assim, de alguém abusando dos falecidos, né? E chegou um cara, pegou um cara assim, Em estado de putrefação mesmo, anos vazando. Nossa. E o cara estuprando ele, sem preservativo. Ai, meu Deus. E eu não gosto desses vídeos. Eu já brigo. Quando manda pra mim, é tipo cortando pescoço Eu não gosto. Gosto só depois que morreu ali. Sabe? Já o antes era. e o depois. Eu não gosto de ver ninguém judiando de ninguém. Não gosto. Quando me manda os vídeos eu falo não quero ver, não gosto, não me manda. E mas né Fernanda, o cara tava verde, tava saindo destino dele e o outro prano ele, mano. É a raça humana, mano. A raça humana de gente. Mas quem tem, tem desejo doente. Doente. numa pessoa. Um cara que pode matar qualquer pessoa a qualquer momento. Se ele falar assim: falar, ah, eu quero transar com você morto. Ele te ele mata te ali. E ele pega a raça pra dentro da cara dele sendo a melhor pessoa do mundo, que você viu a vida inteira. Fala: nossa, oh, João. Tá gente boa demais, o João? Me convidou pra tomar um café. Você vai ver, ele te dopou, corta seu pescoço aqui, ó. Bota você na geladeira, espera você ficar verde. Mano, mas é. Meu, é que eu não tenho mais esses vídeos porque eu não gosto, eu apago. Mas era. Não sei explicar. É muito nojento. Você vê que ali tá um estado bem avançado de putrefação já deve ter MIAS dentro tá verde o destino tá verde e eu cortei a gente acabou mudando de assunto vamos continuar falando desse cara aí que engravidou a mulher o morto mano é, é ela que viu a mas e aí nasceu a criança nasceu essa mulher foi presa o que aconteceu ela, ela foi presa. presa processaram né porque Isso eu sabendo e o moleque nasceu sem sequela nenhuma nada Portanto, se você jogar no TikTok, você acha ela contando a, a inteligência artificial contando certinho. Nossa. A mano. história toda que ele chegou, ele era novo, ele era como é muito que é bonito. Porque nem fosse um jornal. E ela se interessou. Eu não sei nem como fazer a notícia disso. Como é que é a notícia disso aí para fazer o corte? É, fulana de tal engravida de cadáver. É. Mul mulher, mulher engravidou, engravida de cadáver. a mulher teve relação com morto e engravidou. É. Aí, tipo Júlio, estamos te ajudando aí, mano. Porque <laughs> o Júlio entende corte policial. Agora, esses cortes aqui, é absurdo, mano. Mas Tem que ter uma joga, estudada, mano. Depois você joga no TikTok, é a inteligência artificial, Nossa, e explica todinha. Festa no IML. Ah, a ele falou aqui, quando ela morreu, fizeram isso. Festa no IML também, ó. É, festa no IML. Tinha esse grupo Tinha. no Facebook. Se bobear, acho que deve ter hoje até no Telegram, que é um. No... Deve ter. Deve ter. Então vamos lá, vamos continuando aqui que tem mais umas 10, mano. Ó, camisinha e pino dentro do padre. É. Dentro da roupa da batina, tá? é né? Dentro dele, do corpo, é, não. Dentro dele só o cérebro, né? Que os caras botam. É. Mas esse corpo, ele. É, como ele já tava uma pessoa é, adoentada, ele não foi PML. Foi um corpo que veio direto, né? Faleceu no hospital, tudo, veio direto. É, quando eu coloquei. Porque a roupa dele tava. A gente tira a roupa pra fazer o preparo. Eu tirei a roupa, não senti nada. Mas quando eu fui vestir, depois do preparo todo... Tô... Sabe quando você sente um peso? Eu coloquei, fui colocar a mão por trás para arrumar, eu senti um peso. Tinha um bolinho de dinheiro, mil reais. E do outro lado, eu falei, deve ter mais dinheiro. Peguei, puxei, tinha um pino de cocaína e um preservativo. Aí, tudo que é encontrado com o falecido é entregue pra família. Né? Aí eu fui na recepção, peguei uma sacolinha, bem bonitinha, que é uma sacolinha fechadinha que a gente tem de papel. E a gente coloca. Porque às vezes, assim, pode vir algum objeto. Tipo, é, uma vez eu fiz um drag queen que me mandaram um monte de. Oh, meu Deus. É... Vibrador? Vibrador pra colocar debaixo do caixão. A gente põe, não tem preconceito nenhum com isso. E aí eu entreguei essa sacolinha pra família. A família olhou pra mim e falou assim, não tinha mais dinheiro? Eu falei, não. Esse pino era dele? Eu falei, era. O que era de pertence dele, eu estou entregando para a família. Meu patrão brigou comigo? Brigou. Mas peraí, o padre era cheirador, comia puta e guardava dinheiro na batina. Se eu encontrasse um anel de ouro, eu não ia ter que entregar? Por que, que eu não ia entregar a droga e o preservativo? E a família ainda duvidou que eu tinha pego mais dinheiro dele, só tinha mil reais. Aí meu patrão foi e mostrou que tem uma câmera, né? Que realmente, quando eu tirei que eu vi o dinheiro, eu contei o valor bem em cima, pra ver que realmente só tinha uns mil reais. Coloquei ali no balcão, com o pino e o preservativo, né? E até hoje a galera me julga porque que eu denunciei o padre, o expulso, o padre. Porque pra mim ele é uma pessoa comum. Normal. Né? Que saia com puto e cheirava cocaína. Sim. Isso Ou sair é com alguém é. da igreja, Meu gente, Deus, é. todo padre faz isso. Não, não. família. É um Mas cara que era um padre uns. e fazia. Isso daí você pode pegar qualquer pessoa, cara. Um policial, um ladrão, é. um prefeito, um, um presidente. Não tem essa. Mas bagulho louco. Você é louco. Galinha! Ah, isso daí é. Eu sou da religião toda. Respeito. Mas eles fizeram. Né? É tipo um. Como que eu posso falar? Uma entrega. A pessoa morreu. Os familiares levaram uma galinha no guidato, tudo certinho e pediram para colocar no, entre o sim, porque a pessoa não era muito grande, então sobrava um espaço na urna. Senão era para colocar no meio das pernas, né? E a gente coloca. Não tem essa. O que você pede pra gente colocar? Não sendo droga, né? Uma arma. Não. Não. Não, não quero surpresa. O que pedir a gente coloca, porque é da pessoa. Eu coloquei uma vez também é, a mulheria naquele o que é psicógrafo cartas, né? E psicografia e tinha muito do filho dela. Ela tinha pastas e pastas. E Quando ela morreu ela queria ser enterrada. Só que para não ficar muito pesado eu tirei de dentro da pasta, deixei no plástico, espalhei, né? Mas era muita. Então o que a pessoa pede a gente põe, igual o vibrador, é maço de cigarro. O é, que eu já coloquei de diferente? O vibrador foi bem diferente, né? Sim. Mas cigarro é comum. Bebida é comum. que a pessoa acha que quem morreu ali. Comida. Ah, esse salgadinho é preferido meu filho, e esse refrigerante também. Aí a gente coloca. Porque a pessoa tá pedindo. Entendeu? É muito comum chegar um casal de idoso, aí faleceu a senhora. Aí ficou o senhor. Ele fala: Mas você põe meia? Porque ela tem muito frio. Você põe a coberta dela? A gente põe. E não esquece a touca, porque ela tem frio na cabeça. Tipo, eles não assimilam que ali sim, acabou, sim. né? É, tipo, fica fora da realidade. Mas o que pedir a gente põe. Não sei, não arme droga? Droga, se pagar bem, manda pra outro país. <laughs> não, mentira. Ai, cara. Deixa a dica, né? Mano, ó, 16 mil reais. Hum. Esse foi um senhor, que ele morava na Zona Leste. E ele recebeu uma pensão... Boa, né? Dele não era pensão. Ele já tinha se aposentado aposentadoria. E ele achava que todo mundo queria roubar o dinheiro dele. Todo mundo da família. Sacava. Sacava e colocava debaixo do colchão. Só que assim, ele fez um rasgo na lateral do colchão, ele enfiava ali nas espumas. Mas todo o dinheiro. E a família nunca dependeu de um real dele. Porque a filha é muito bem-sucedida, né? O, o filho e. Já eram casados. Ué. Já eram casados e tudo, não tinha essa necessidade, mas ele achava que todo mundo queria roubar ele. Contrataram, né, o cuidador para ele, uma cuidadora primeiro para ele, ele rejeitou. Ele tomava banho raramente, e assim, tomava banho com a porta do quarto trancada, ele tinha um banheiro, né, do quarto, e não deixava ninguém encostar no colchão. Então, ele usava o lençol até encardir e jogava fora. Isso a filha contou. É, ele às vezes chegava a urinar na cama para não ter que levantar. Puts. Quando ele começou a definhar... Que aí tentavam tirar ele da cama de qualquer jeito que ele tava definhado. Ele lutava, ele mordia, ele cuspia. Então deixaram ele lá, ele morreu lá. E aí a filha dele pensou assim... Ele morreu por conta do valor. Correto? Então ele vai ser enterrado com o valor. O dinheiro todo manchado. O dinheiro velho, mofado. Muito tempo guardado, né? Com de traça... Ela levou ela e falou: Ó, eu contei, tem 16 mil e uns quebradinhos lá. Eu quero que você enterre ele, ele vai ser cremado com esses 16 como? mil reais. Eu falei: Mano, como que eu vou colocar uma mala? Não, moça, é pra você colocar debaixo do caixão, igual ele deitava em cima. Só que você vai ter que jurar que você não vai contar pra ninguém do necrotério, não vai, né? Porque eu quero que ele creme junto com o dinheiro que ele tanto queria. O dinheiro não era dele? Ele vai ser cremado com o valor. vai parece história de filme, né, mano? Mas fomos ali, nota por nota. nota por contando nota. Na, frente na frente da, da família. família para garantir que não ia pegar um real. Eu fiz tipo uma caminha de dinheiro. Depois coloquei ele, coloquei bastante é, jornal picado né em cima. Ninguém viu nada e ele foi cremado, lindo e maravilhoso. Com o próprio dinheiro. Queimou tudo. Certificou de queimou hum. tudo? Tudo, tudo assim. Você fala para nós aí, não né? vai lá não. não <laughs> dá uma procurada. GG vai dizer a rota. Não, já faz tempo. <laughs> Você já trabalhou ali no quarta parada ali? Dentro do cemitério? É, sei lá, pra quem enterra ali. Os corpos vão pra lá. É? É. Os corpos são preparados, vão pra lá. Quarta parada, Vila Alpina, Vila Formosa, saudade. Carmo. 1. Então você já deve ter feito alguém que eu conheço. Algum... <laughs> um parente meu. Né? Ah, provavelmente. Você é louco, quando minha mãe morreu, eu nem quis entrar lá, não, eu não vi nada. Mas entra lá, foi aqui, Mas ela foi que... pro ML, não? Não, ela tava no hospital, né? Tava no hospital, eu nem sei o que aconteceu direito, mas ela tava no hospital com câncer, ela faleceu <laughs> e depois foram preparar o corpo pra levar pro. ali pro da Vila Formosa. Pro da Vila Formosa. Mas eu acho é, de tudo, de tudo mesmo, eu acho que é, o pior é ir pro ML. Não, minha mãe não foi aberta, não. Porque ali é aberto, é, a estrutura é mal feita, a boca tá aberta, o olho tá aberto. Ele joga uma água, joga. Mas aí a família vai lá reconhecer, eles tiram aquele lençol, aquela sutura mal feita, Célula. a boca aberta, o olho aberto. Eu acho eu que falei, é muito eu, impressionante. Eu, eu acho que nem deveria ver, tá ligado? Eu acho que a família não deveria ver o, o, a pessoa ali daquele jeito. Para mim, eu não concordo nem que tenha velório. Tipo assim, a pessoa morreu, acabou, irmão. Porque se você vai lá e vê seu, seu enche ali, que você ama pra caralho, falando um cara, pessoa que ama a pessoa mesmo. E você vê ali no meio de flor, ali parado, tá ligado? Bagulho roxo, apesar que se acontecesse isso daí, não ia ter mais trabalho pra você. Mas não. eu acho que quanto mais você é, protelar o velório, é pior. Porque é, eu já participei muito de velório. Né? E aí tá todo mundo ali, o corpo ainda tá ali. Aí quando vem o sepultador, ele fala assim: cinco minutos. É, ali você, dá o desespero você se na família. De novo, fala, Caralho, mano. Ali você vê que vai fechar e acabou mesmo. É, eu não. E Meu não filho, tem mais eu nada. Eu entrei pra ver minha mãe, fiquei tipo dois minutos ali e tal. Ai, minha mãe falou que, que quer e... ser cremada. Eu falei e que vou sepultar ela cinco dias e vou deixar todo mundo que não gosta dela ver ela. Vou mesmo. <laughs> vou. Você é louco. O velório da minha mãe parecia velório de deputada, de artista, mano. Porque olha, era tanta gente. O do malandro. SAMU, né? O do SAMU Foi. tava cheio. Nossa. Rapaz, era bem antigo no Samu, tava muito cheio. E o foda dela que ela foi velada, mano. Ela tava já com o olho amarelo, tá ligado? Ela tava bem amarelinha. Falei, não vou ver essa porra, não. Eu acho que às vezes é melhor. Você acabar não vendo. É, lógico que é. Ficar lá assim, vendo, Você piora. Por que você tá vendo? É um cara que vê um filho, ou uma mãe, ou um pai que sofreu um acidente, mano. E tá desfigurado. Aquela imagem que você tem dele ali vai ficar para sempre na tua mente, então, ali, daquele bagulho zoado. Mano. Por isso que tem familiar que eu acabo não é debatendo, eu me imponho mesmo. Tem familiar que fala assim para mim, mas eu sou enfermeira, quero ver tamponar. Eu falo assim, beleza, mas você vai querer ter essa imagem de eu tamponando um ente Abrindo. seu pelo resto da você vida é louco, no, mano. né, você vendo ali aquela cena? Vem ver outra pessoa, mas se quiser vir ver, pode eu ver. Eu não ligo. Tem pessoa que fala assim: Ó, oh, eu queria fazer o curso, mas não sei se tenho coragem. Posso ir ver? Você deixa pode. nós ir lá ver? Pode ir? Dei... Ah, não. Não. <laughs> não, pelo amor de Deus, deixa pode, ir ver. Pode? Não, você vai comigo, caralho. Nós vamos todos junto Bora, Gigi, bora. Só ver lá na Nossa, Gigi, você é muito a bundão. A Pegando o cérebro, ela abrindo assim, e tirando o cérebro. cérebro. <laughs> Não dá, parece slime, parece slime. É? Fora o pulmão, dá. Nossa, eu quero muito ver, mano. Vou levar você lá. Nossa, eu fiquei com vontade de ver, mano. Não, eu levo mesmo. Sério, Nós te taca lá dentro, fecha a porta e sai correndo. Nossa, eu quero ir onde tem a bruxinha. Vou levar o GG hum. onde tem a bruxa. A bruxa vai ver o GG. E... Ah! Ah! Você mesmo! <laughs> Ai, cara. Tipo isso. Mano, vamos lá. É... Mano, vamos falar agora um pouco. Pra... Se você tem alguém aí ó que está em uma casa de repouso, presta atenção nos relatos que a gente vai falar aqui. Hein, mano. Vamos falar agora de casa de repouso. O que vocês têm a dizer das pessoas que chegam lá? Como é que é a visão de vocês? Passa aí, porque tem gente aí, certeza, que tem algum familiar aí. Em... Asilo, né? Vamos falar real: é isso, asilo, né? Não é casa de repouso. Casa de repouso é bonitinha, né, mano? Aquele cara que tem um dinheiro mesmo e bota numas casas que é top, né, mano? Que aí o cara paga 5 mil, 6 mil reais por mês e aquele tá também da hora. Tem câmera, né? O cara, ó, oh, meu pai tá ali, Ah, da hora. Tô com meu pai. Meu pai tá almoçando agora, tá jogando um, um dominó. Mas aí tem aquelas casas que cobram 900. 500. 500. Que a pessoa manda até alimento e ele não chega, né, nem roupa. Conta aí o, o que vocês têm de experiência dessas pessoas que chegam lá. Ó, oh, o último que nós pegamos foi casa de repouso. Foi. Faz uns. Não generalizando, tá? Sim. Mas eu tô falando assim, investiguem onde vocês de estão deixando seus parentes, mano. Tem uns dois meses, dois né, Fê? Uns dois meses. Foi então, eu, acho que foi o pior caso. Né, a última que, a que eu peguei pegou. de piolo. Foi. Uma que a pessoa tava muito magra, mas magra assim que ela tinha uns 80 anos e uns 40 quilos. Você via certinho via os, os. osso do corpo inteiro, certinho, certinho. Bem magra, certinho. tudo bem, pode ter sido uma doença? Pode, mas o que ela tinha de piolho não era comum. Eu comecei a injetar e eu tô vendo... Você tá injetando? Você tá... Injetando o quê? Explica pra galera. Que Quando coloca. Lembra que eu te falei? Do, do, da artéria, é. né? Pra Quando colocar tô, o formol. Coloquei Isso. o formol ali na carótida, prendi com a vendo que tá circulando normal, a bomba tá, né? Reduzindo. E nessa a... vocês duas junto? As nós juntas. duas junto. E ela prepara, ela tava vestindo outro corpo que eu já tinha acabado de preparar. Porque funciona assim: é, o técnico é auxiliar. Eu faço a injeção de fluido, aspiro, tampana, suturo, tudo passo pra ela ela faz o resto. É assim que funciona. Entendeu? E ela tava vestindo um corpo. Aí eu fui lá conversar com ela. Eu fui ajudar ela a levantar uma perna pra colocar Foi. uma calça. Uma calça. Aí, levantei assim. Aí eu olhei. só quando você olha de longe? Eu falei, nossa, será que tá manchando? O formal tá manchando o rosto da pessoa? Nossa, fala aí, Fernanda. Na hora que a gente chegou perto, era muito, mas muito piolho andando na cara, no ouvido, pescoço, na parte do peito, braço, perna. A pior, no... saiu da onde? Na cabeça? cabeça? Da cabeça. Mas era muito pior. Era sabe muito pior. fralda geriátrica? No corpo todo. Eu peguei uma fralda geriátrica, coloquei do lado dela e comecei a passar pente fino. Você não tem noção de quanto que eu tive que desembaraçar o cabelinho dela, era tipo um coquezinho, sabe? Uma senhorinha. Ela tinha pouco cabelo. Mas ela tinha mais pior do que cabelo, porque quando eu terminei de passar pente fino, ficou bem ralo porque caiu mais cabelo. Mas eu expliquei pra família. Mas era tanto piolho, tanto piolho. Eu não sei. Eu não sei onde estava aqueles piolhos. Porque não é possível. Ela tinha pouco cabelo. A cabeça toda ferida, né? Toda ferida. Mas era muito piolho. Gente, eu nunca vi piolho desse jeito. Será que estava dentro do rosto? Não, não. não. Aí começou a andar. Começou a andar. começa a andar. Um dia, Quer no entrar textos, no nariz, no olho. Tudo. Começa a andar. Ele começa a andar. Porque quando você injeta formal, o cheiro também é muito forte. Né? O Formal é forte. Então começou a andar aquele monte de piolho. E eu falava, Fernanda do céu. Eu enchi uma fralda geriátrica, assim, limpando o pente fino. E mesmo assim, eu peguei veneno mesmo, de barata, enchi a cabeça dela, porque eu falei: no Velório, se sair um piolho aí andar na cara dela, a família ainda vai querer falar. Tirei foto da fralda. Porque se a família falasse, eu não, mas eu aqui o que ela tinha de piolho. E encardido. Ela tava encardida. Tava. Ela parecia ser morena, quando nós começamos a dar banho nela e esfregar, era sujeira. Ela era... ela era branca. Sujeira. Caralho, então os caras não davam nem banho nela? Não, ia ferida. Nossa, imagina que essa muita... mulher... A escara, crido, ela tinha a escara nos cotovelos, que você via que ela ficava deitada só assim. Nas costas eram um buracos. Assim. Você via que ela só deita... era, ficava de barriga pra cima. E você via que ela não mudava a posição. Nossa, se a família não entrou com processo? A família não deve nem, nem, nem ter Porque, mano, ela deve ter morrido por causa da clínica, mano. Com certeza. Clínica, os caras até chegavam e não, nem cuida não, nem dá banho, nem dá comida, nem deixa dá largada, nada. Deixa largada, deixa largada. Ela vai morrer, olha isso, mano. Foi... Acho que foi pior, foi pior de todos que a gente pegou. Assim, assim de ferida, de mias, isso foi. De ter, sabe, os bichinhos já. Você via que ela não era é, bem cuidada e fezes, né? Muito. Muita seca, assim. Fezes seca? seca? Seca lá no bumbum, assim. Você via que, hum. que ela tava de fralda e a gente acabou tirando e viu que ela tava realmente há muito tempo. Daquele jeito. Mas também a família tem culpa, né, mano? Não é possível. Não, se você não visita, você como não precisa. É se você, você não foi visita, lá visitar, você não vai ver, você olhar não vai tá ah, avó, Deixa eu ver minha avó, como é que tá aí, mano. O que, que é isso aqui da é minha avó, cara? Aí. Todo mundo, foi esquecido por todo mundo lá. Tem gente que abandona, né? Joga lá, fica pagando e já era. Eu falo, Dani, se morrer, morreu, enterro. Tem e, gente. E pensa tem assim. muita gente que chega lá assim de. tem, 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 tem. A maioria, a maioria de, de 100%, quantas pessoas são. Ó, nós pegamos é? um menino que ele foi internado. É, só que ele era. Ele tinha transtorno. Ele não tinha. Ele numa clínica de usuário de droga. Só que ele tinha transtorno, ele não usava droga. Ele veio de uma situação que a mão dele parecia que tinha. Queimaram ele, né, Fernando? Sim. Na verdade, queimaram ele. Queimaram as mãos, queimaram, queimaram o peito. Como? Era queimadura aquilo. Era queimadura, não era é, ferida. Ele tinha escara. É, tanto que a família falou, não, se não der, deixa a mão pra baixo. Mas aí eu fui, arranquei a pele, passei a afa, é, passei base, reconstruí a mãozinha dele, porque ele era é, palmeirense, né? Isso. Aí eles iam colocar uma toalhinha do Palmeiras em cima, tanto que não colocaram, colocaram embaixo. É, queimaram. Era queimadura aquilo, não é possível. Ele tava no estado, que você não fala que ele tava internado numa clínica. Porque ele tava muito judiado, sujo, fedido. Meu, horrível, um cheiro de suor, porque por mais que a gente esfregue, né? O cheiro de suor o não sai. Eu parece passo. Parece talco, né? Nas axilas dos falecidos, porque parece que o cheiro de suor ele fica. Por mais se lava. Tem falecido que eu jogo cloro. Não minto, não. Passo cloro pra, né? Se, principalmente se tiver MI, às vezes a gente joga o cloro mesmo pra sair. Mas, meu, caso de repouso, é clínica de usuário de drogas, tem que. A pessoa tem que estar tá ali em cima. Tem que estar, tá, porque não, não vem. A pessoa entra de um jeito e sai de outro, totalmente diferente. Uh, morador de rua, já pegou? Já. Já peguei. Nós pegamos um bem sujo, com as unhas foi. bem grandes, com piolho. Bem fedido também. Porque a opção dele foi morar na rua, mas ele tinha família. Família tentou tirar, mas ele é, não aceitou. Aí, ele quis ficar nessa condição. Aí quando ele faleceu, ele veio também, muito magro, que eu acho que ele já tava doente. Ele veio bem magro. E aí a gente preparou também, mas bem, bem sujão mesmo. Bem... Tem que esfregar, mano. Sabe buchinha de pia? É isso. Isso é louco, mano. E eu ainda tenho paciência, passo shampoo, passo condicionador. Uh, continuando aqui... Uh, deficiente cremado. Que que é esse? É um deficiente que é pro crematório e ele nunca tinha fechado a boca. E foi logo no começo. No, no começo... Ele tinha uma deficiência que ele não conseguia fechar a boca. É, sabe quando a criança fica com a ah, boca aberta? É. A vida inteira. E eu cismei que eu queria fechar a boca dele. E eu fiz de tudo quanto é forma, acabei quebrando os dentes dele. Quando eu quebrei o dente dele, a família mandou uma mensagem falando que podia deixar a boca aberta. Mas foi sem querer. Eu não tinha experiência ainda. E... Aí foram mais três pessoas me ajudar, a gente, funerário, pra fechar a boca dele. Que aí um segurava assim, o outro apertava Até eu conseguir fechar Aí por isso que eu falo, tem gente que tem mania de quebrar os dentes Pegar o a Afastador vida. de mandíbula e bater no dente Vamos supor, a pessoa é dentuça Um pouquinho tem o dente, o dente para frente Aí você, quando você faz a sutura, Fica tipo Um biquinho, aí tem gente que pega e, e empurra o dente assim, sabe, quebra Eu não quebro Eu acho que é desnecessário E a família vai, já pensou se essa boca abre No meio do velório? Você vai falar o que a família? Ah, o dente quebrou sozinho? E esse caso eu fiquei com medo. Eu achei que eu ia ser processada. Só que deu certo, fechou a boca. A família queria realmente a boca fechada. Mas foi um caso que eu falei, nunca mais eu quebro um dente na minha vida. Tem gente que quebra até hoje. Eu não tenho coragem. Porque o morro de medo da família ver. É igual o dente de ouro. Tem gente que rouba. Vai lá tamponar, vê o dente de ouro ou rouba. Junto o monge, depois liga pro Urives e vende. Nossa. Ah, mas a família não se liga nisso? A boca tá fechada? Você é louco, você é comigo. Eu falava: ah, minha boca é do Jorginho aí, mano. <laughs> pra ver se ele tá com os dentes aí, mano. Ah, mas tá com cola, foda-se. Ah! É parceiro meu, cara. Você é louco, cara. Do <laughs> Jorginho. Já deu um monte de nome pra moita aqui: <laughs> Jorginho, João, <laughs> Ricardinho. Oswaldinho. Osvaldinho. Da mãe que baforava. Ah, esse caso foi triste. Ela não baforava. É assim, o filho dela que baforava. E teve um dia que ela pegou ele baforando na sala e ela. É... Isso daí o próprio filho contou, tá? E ela ficou com tanta raiva de ver e fazendo aquilo que ela fez. Só que ela foi e baforou, ela tava de pé. Eu acho que ela. Não sei o que aconteceu. Ela deu uma baforada muito forte, caiu pra trás. Bateu a cabeça e morreu na hora. Hum. Tipo, pro filho, ah, filha da mãe, você faz? Vou fazer pra você ver como que é. Ela morreu na hora, na frente dos dois filhos dela. Esse caso veio pra gente. E, tipo, eu acho que ela quis dar uma lição neles e quem tomou foi ela, né? Diz que ela tava de pé com a eles na sala, baforando, e ela tomou deles e falou: ah, é, assim, foi. Só que eu acho que deu um tu, então. não usou? Porque ela caiu para trás, bateu a cabeça e faleceu. Vixe. E também tem o caso daquela menina de 18 anos, né? Nunca usou Sim. droga, 18 anos, a mãe deixou sair, foi pro baile, baforou lança. Hum. Coração não aguentou pá, morreu na hora também. Nunca saiu, primeira vez que saiu. Nossa, mano. Primeira vez que saiu da merda. Lá ah, vai vocês aí, ó. queria usar a droga, seus trouxa. Não usar 9 ficar doidão. <laughs> é. Zumbi. Zumbizando na nossa vida. E queimado? É feio. Tem alguma história pra gente aí de queimado? Queimado, hum. tem aquele que a gente passou alfa nele inteiro, né? Sim. Ah, é aquele produto que eu te falei, ele clare, ele, ele queima. queima a pele e clareia. A minha é, viu? quando é queimado, eu arranco a pele, né? Assim, onde tá solto... Ah, as marcas de alfa some. Ah, não, a minha ficou. Ela chega a pagar tatuagem, tão forte que essa, de é espirrar mesmo? em você, assim. É um produto bem forte, que a gente usa até a de... queima em você também. Queima? queima. Orra. E arde, dói. É igual o peróxido. Perox coça. O peróxido, ele é feito de... ele é a base da água oxigenada pura. Então, quando cai sangue, na roupa, na urna, a gente joga ele, ele ferve e some o sangue. Some. Você limpa. Entendeu? Mas, gente, a polícia consegue ver, tá? Se vocês matarem alguém, usa o não vai se iludindo, não, que ainda fica vestígio. Aí que tem alguém assistindo e acha que, né? Achou a solução. Ele queima. O peróxido queima e deixa branco. Igual com o oxigenado, quando você. Não sei se você já pintou o cabelo de alguém, fica Sim. coçando, dói. Ela fica, só que ela some, o peróxido fica dias. Ele apaga a tatuagem. Se ele cai em cima da tatuagem... Já é, ele apaga. Eu fiquei um tempão com uma mancha aqui de peróxido, né? Amém. E no rosto? Oh, Ela ainda eu tem. Ainda tem. Um motorista foi me ajudar com a seringa, meteu a mão no peróxido, voou e eu fiquei toda pintada de peróxido, de afa. Afa. Um monte de pintinha marrom, parecia que eu tinha sarda. Né? Aquele inútil. <laughs> Mas tudo bem. Então, o queimado, você tá com a pele soltando, não adianta você querer, né? Eu tiro a pele, queimo com a afa e maqueio. é Queimado o cor... quando é a queimadura é no corpo eu acabo colocando plástico filme nele inteiro preparo comum como todos os outros e passo bastante plástico filme no corpo para não ter nenhum vazamento mas a maioria dos queimados se é muito no rosto a família acaba pedindo é, caixão, caixão lacrado aí eu dou a opção de pegar uma foto bem bonita colocar em cima assim né da urna porque é, no velório vai quem está sofrendo vai quem vai rir vai quem vai comentar Todo velório é assim. Tem aquele que olha e fala pra mãe, nossa, mas por que que ele tá verde? Tá não, indo tira. lá só por aí mesmo, né? Só pra curiar Realidade. o porque morreu. Entendeu? E por dentro tá tipo assim, caralho, eu logo um, tomar um café. E a pessoa que perdeu ali tá tipo, caralho, acabou minha vida, mano. E o outro não tá nem aí. Só vai lá pra questionar, fala, nossa, como ele tá feio, né? Nossa, a família não comprou uma coroa. Nossa, que caixãozinho barato. É assim ó oh, mano mandou aqui ó oh. e o afogado tem que aspirar mais o afogado aspira da mesma forma tem afogado gente que eu vou falar eu, tem dificu... tem afogado é... dá bastante dificuldade porque acontece a pele ela fica parecendo sabão é, é estado de sapon sapon é. Naxia <laughs> ela fica igual saponidrose um... faz de conta que é isso saponização é. Ela fica. Sabe quando você passa sabão na pele assim? Detergente, que escorrega mais? Ela fica assim. Então você tem que tomar cuidado ao pegar, né? Senão você acaba estourando tudo. E você assim, injeta o formol, você faz o mesmo procedimento do formol. Você aspira, aspira, aspira. Eu, eu não alago a afa. A afa é minha vida, né? O produto. Eu passo a afa no corpo inteiro, espero secar bastante. Às vezes, o que acontece? Os olhos estão muito inchados. Fica aquele olho de sapo. A língua pra fora. É. é. Fica uma coisa bem, bem feia. É bem, é bem feio o cara que morre afogado? Tipo, você olha nele assim, você nota que, tipo, caralho, que desespero que ele ficou ali pra morrer. Sim. É bem isso. Aí já, o ML já abriu, né? Porque o ML abre. Aí já tá aquela estrutura mal feita, a pele estourando. Tudo lascado, você tem que tomar cuidado. Eu uso a AFA em tudo. Sou doente da AFA, mas ela ajuda. A tirar aquela, aquele estado que eu te falei do sabão, né? Ela ajuda bastante. Então, passa passo ela no corpo inteiro. Deixo ali. É, aspiro, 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 aspiro. Porque o problema não é dentro. Aqui enche de, é enche de água. Parece que é a pele. Não, não, não tem uma explicação. Fica inchadão. Mas dentro, não. Você olha lá, você aspira, você abre. Não tem mais líquido. Mas o corpo continua. Parece que ele souro Sabe quando você tá suando? É eu assim. vi também um vídeo desse do, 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 do cadáver suando a perna é a não mas é, é tipo se tá no hospital muito tempo é soro é eu vi a mulher falou isso mesmo é soro que esse corpo ele tava tomando muito soro que ele tava doente aí tá suando aí aí, fica, suando é, pé, assim. aí a gente deixa ele bastante tempo ali para né escorrer bastante é, é igual a pessoa falou ah, mas eu abro eu abro aqui não vou mentir, não. Eu faço cortezinho aqui, vou massageando, empurrando. Igual teve aquele caso, né? É, mas aquele era meningite, né? Aí eu vou empurrando assim pra ir. Saindo. Qual foi a pior morte que você enfrentou até hoje? Que você enfrentou até hoje? Se você olhar na cara e falar assim, puta que pariu. Esse cara deve ter sofrido demais, mano. O cara que se, afo... se jogou. Na verdade era tipo. Não é, Valeta? É tipo um riozinho. Perto da casa dele, que o pessoal jogava muito sujeira. Bem sujo, bem sujo mesmo. A mulher separou dele, ele se jogou lá. Ele era bem, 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 bem branquinho. Quando ele foi encontrado pelo próprio irmão porque o bombeiro procurou e não achou ele parecia uma pessoa negra. Ele se jogou lá pra se matar. Não era fundo. E ele ficou, ele ficou totalmente diferente do que ele era mesmo depois do Tanato. Não parecia a mesma pessoa A mãe olhava e falava Não é, só reconheceu mesmo porque ele tinha uma tatuagem aqui né? Escrito família Próximo à cintura Mas ele ficou muito diferente Você olhava assim, a expressão facial dele tava bem E o que eu te falei do prédio Que se jogou, né Ele se jogou do prédio porque Desse negócio da pandemia Ele achou que ia ficar é, sem dinheiro Ele é donalha franco Uma vida muito boa Só que ninguém foi mandado embora só que ele se desesperou, porque ele tinha uma vaga muito boa, ele era diretor, não sei do que empresa lá. Ele foi e se jogou do prédio. A mulher dele em casa, com o filho, só escutou o barulho. Nossa. E ele mordeu a língua, ele tinha uma... Ele. Eu não sei o que ele fez até hoje. Não, não tem explicação pra esse corpo. Esse corpo até me deu problema aí que a família queria reclamar tudo, mas não tinha como. Ele ficou com o braço assim, eu acho que no desespero. Assim. Mas, tipo, é, e ele mordeu a língua. Igual eu te falei, ele mordeu. A língua que chegou a cortar no meio, a língua. E ele ficou assim, e não tinha Cristo que fazer esse braço sair dessa posição. E ele caiu em cima de um carro. Quando ele veio de ML, que eu fui lá, que eu meti a mão nos órgãos para tirar, eu comecei assim de pinicar. Mas era tanto caquinho de vidro. Aí coloquei um monte de luva, consegui tirar, lavei, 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 lavei. E até me deu problema aí, esse corpo que a família queria, que o braço ficasse certo assim, mas não, não ninguém... Até homem tentou puxar e tentou. Eu falei, não, nem que quebre, gente. É a família. Não. Ele ficou assim. Caralho. E o dente tão cerrado que pra abrir, esse, com... mesmo abrindo, acabou ficando mole os dentes dele. Porque tava com a língua pra fora, né? Porque ele mordeu a língua. Tava mas bem... eu achava que ficava tudo mole, mano. Que era fácil de mexer. Ah, beleza, tá duro. Não, mas ele travou de um jeito que eu não sei. Mas Você puxava ele ele levantava como assim, ó. Trava? Eu não sei se ele caiu nessa posição. Não sei. Até hoje é um caso que eu não sei te explicar. É um caso que eu não sei te explicar. Aí a família queria reclamar. Todo no mesmo dia teve a reclamação do Ricardo, né? Que levou a tampa do caixão de adulto pro infantil. E, nossa, esse dia meu patrão tava bravo. Mas ele viu, ele realmente viu na câmera, não tinha como, não dava. Não tinha explicação. E minha bisavó. <laughs> Ah, se, o se da minha bisavó, fez, é, eu fez, não preparei sabe, o corpo, não. Não porque é proibido, né? Eu não preparei o corpo, mas tinha um agente funerário lá que ele era novo na área e não me conhecia. A minha bisavó, quando faleceu, ela deixou, né? A todo valor, pra fazer o sepultamento dela. Só que aí eles chegaram com o caixão da prefeitura sabe? enganar a família. Só que eles não sabiam que era da funerária. Eles acharam que ninguém ia reparar. Porque a pessoa, quando tá aí lutada, ela não repara. Né? E ela, ela que se sepultada no Vila Formosa. Porque ela falava que tinha que ser na terra. Porque do povo viemos, ela falava isso. Aí o cara chegou com o caixão, se achando... O, intelig... ah. o esperto. Ganhou dinheiro. É, muito. Aí ele foi, tirou o caixão, tudo. Meu primo... É, meu primo deu uma desconfiada, mas não. Sabe quando você tá, mano? Você tá muito surreal. E pra mim já era comum. Tipo. Minha prima, o nariz dela tá vazando. Eu falei, ah, não tem nada aqui, põe ao B. Tipo, minha prima é enfermeira, né? E a gente foi e fez do nosso jeito, porque ela foi pra clínica mesmo, você tava vazando. Então teve um atraso, tava todo mundo cansado. Eu acho que foi, você tava esse atraso pra ninguém perceber. Aí o rapaz sentou lado e falou, ah, tem que fazer o acerto, não sei o quê. Eu falei, tudo o quê? Ah, Lucinda. Eu falei, não, mas o caixão da luna Não, é o que foi contratado. Eu falei, não, não foi. Aí eu falei assim pra ele: você basicamente, tipo, é mentiroso. Aí ele ficou me olhando assim. Aí eu falei, chama o fiscal pra mim. Nossa, esse cara entrou em choque. Não, deve ter errado de urna. Eu já tava até ornamentado. Eu ia trocar a urna. Falando pra mim que ele ia trocar a urna, hein? Já com o corpo ornamentado, com as flores lá que eu ia trocar a urna, foi algum equívoco, foi alguma coisa, denunciei esse rapaz. Porque eu acho assim, se ele fez isso comigo, eu tenho sempre. Com ele. ele não me conhecia, mas o fiscal me conhecia. Tanto que deu um BO, tudo pra ele, tudo. Agora eu te falo, se é uma pessoa totalmente leiga, você compra uma urna de 10 mil, ele te leva uma da prefeitura, que é da mesma cor. Você vai reparar? Porque a hora que você chega, já tá, tá sem a tampa. Né? Que fica preparadinho ali. Você vai reparar? O que ele já deve ter feito isso? Aí ele vai e vende a urna mais barata pra outra clínica. Ah. Pra outra funerária? Eu reparei, hein? Eu reparei, falei, malandro, esse caixão aí tem que ser aquele ali, ó. É. Quando chegou, a primeira coisa que eu bati o olho, entrei e falei, ah, esse mesmo. Mas você reparou, tem família que não repara. Ah, mas aí é aquela família que não tá pagando, né? 7 mil, 8 mil, 9 mil, né? O cara que é só o primo ali, o irmão. Agora, quem tá pagando, você não repara. Você chega lá, o cara te apresenta. Tem esse de 2, 3, 5, 10, qual é que você assim quer? Mesmo. Ah, eu quero esse daqui, muito louco, mano. Vai esse de 7 aqui. Chegar lá, tal tá de 2, você vai reparar. Quem pagou, repara. Certeza. A não ser que o cara tenha muito dinheiro. Foda-se. Bota esse. Não, coisa. já chegou a família lá, tipo, com 50 mil, falava: Ó, oh, eu quero tudo. Tô, 50 mil. Aí tem chuva de pétalas, homenagem. Caramba, quatro, né? Amigo que se matou com formol. Ah, esse daí é um colega nosso, trabalhava com a gente e, e a mulher dele perdeu um nenenzinho. Na é, gestacional. Aí conseguiu engravidar de novo e ela teve o neném, passou quatro meses ele faleceu. E ele ficou bastante tempo afastado do serviço. Quando ele voltou, a gente chegou um caso de um bebê e eu falei que quando chegasse o caso do bebê não era para chamar ele, era para mim Achei que era chuva também. Era pra mim uhum. chamar, não chamar ele. Só que quando o bebê chegou, ele tava lá fora fumando. Ele preparou esse bebezinho. Pegou o formol. Depois que preparou o bebê, normal. Como se nada tivesse acontecido. Desci, ajudei ele. E saí. Saí do laboratório. Quando eu saí, eles viram lá na câmera depois que ele tinha pego o formol e tinha bebido. Tentaram escorrer tudo, mas não... Não teve jeito morre na hora não deu tempo ele ficou meio doidinho assim não é doido, eu, eu acho eu, Priscila no meu caso, eu não voltaria a trabalhar né, eu acho que não, não tem lógica, como você vai voltar a trabalhar me explica você perdeu uma criança, você sabe que lá vai chegar criança é, igual uma vez a estagiária falou pra gente né, ela é toda senhorinha que chegava lá, parecia que a avó dela que ela tinha perdido a avó recentemente. Então todo mundo que ela via, ela achava que era. Tanto que ela não foi mais. Ela falou, não quero fazer agora. Não tô preparada. para fazer, porque todo mundo que eu olho, eu acho que parece com a minha avó. Entendeu? Eu acho que tem que dar um tempo. Eu acho que eu não voltaria a fazer, não. E, cara, e pessoa que chegou lá na primeira hora já foi embora. Eu tenho uma. <laughs> Porque meu pai fez isso. Meu pai também não foi bem. Ele passou no concurso, <laughs> chegou lá no primeiro dia, ficou duas horas. Não, acontece. Voltou pra casa, botou fogo na roupa, falou: não volto pra lá nunca mais. O cheiro do ladrão, ele falou: o cheiro do ladrão, o cheiro da cadeia, horrível. Nunca mais eu quero sentir esse cheiro na minha vida. Mas o cheiro do aí laboratório. Aí minha mãe botou ele pra é. fora. Fala aí, o cheiro do laboratório. Isso. vai podrão, você sente. Você sente lá de fora. Você sente lá de fora. Não Mesmo com o ligado. O exaustor pode estar ligado, o cheiro cheiro, é. Você sente lá de fora? Você está chegando? Você sente o cheiro de cloro com desinfetante e com podre? Nossa. Porque e o laboratório está limpo, então ele cheira a cloro, desinfetante e o podrão. E vocês ficam cheirando também? Chega no final do expediente, tipo, puta que pariu. Mas não é falar, ó, não é que a gente está cheirando. Esse último podrão que eu fiz. Esse último impregnou último impregno, O <laughs> meu cabelo fedia morto. Nossa! Fala aí. Foi. E pra impregno ajudar, acabou total. a água. Acabou a água na clínica. <laughs> Falei, Nem Fernanda, não. porque assim, eu fui só pra preparar esse podrão. Não era meu plantão. Era uma sexta-feira, eu ia entrar domingo no plantão. Aí mexeram o saco, ah, você pode preparar a posse. Fui, né? Fui preparar o corpo. Fui lá, preparei. Nossa, ele tava... tava... Eu olhei na foto, quando mandaram eu ir preparar. É aquela da foto que você mostrou? Não, aquele lá não é o Podrão, não é a obesa. o Beza. O Podrão não achei. Eu vou procurar a foto dele aqui depois eu te mostro. Eu olhei pra ele assim. Na verdade, quando eu cheguei, eu não tinha almoçado. Eu falei, meu, eu vou almoçar, depois eu faço esse Podrão, senão eu não vou conseguir almoçar. E a pessoa falou assim pra mim, não, ele não tá tão ruim. Tava péssimo. Não era nem ruim, era péssimo. Nossa. Falei, tá bom. Aí abri a tampa da urna, ele tava com plástico Viramos ele Quando tirou o plástico Tinha muito bicho Mas muito bicho A língua dele para fora, o olho esbulado, é todo, Engraado. A pele solta Por que que aconteceu? Ele, ele faleceu na residência Eu acho que foi droga Não sei, não, não sei sim. Ele pode ter infartado também, eu não sei E ele ficou uma cota lá Ele ficou um tempo na residência então ele tava em estado muito avançado, de putrefação. Aí meu pro ML ficar mais umas horas lá. Então, meu, quando eu tirei aquele plástico, eu sei... parecia uma coberta de bicho. Nossa. Isso é pelo ouvido, pelo nariz, pelo pênis, nossa, fala aí. Por milhares, tudo. Milhares Todo lugar milhares. que você possa imaginar tava saindo. E ah. caindo na mesa, e caindo no chão. E eu olhava pra mim pra ver se não tava caindo em mim. Aí eu falei, ah, deixa ele aí, daqui a pouco. Aí viramos ele, né? Injetamos o formol. Aí os bichos já começam. Ah, aí já os bichos começam a querer aí, sair. Aí, amor, eu te desafio, você <laughs> ir acompanhar um dia, mano, a ver, nossa, ela, eu também, eu vejo uma larva no lixo. Quando eu vou tirar, eu já fico, ai. Imagina? Ela também morre, imagina? Vai, vai ai, ai ela vai, amor. Tá feito o desafio, mano. Tá feito o desafio. Você aguentar uma dessa aí, ó. Você ganha, vai ganhar um prêmio. tudo. Uma vai jogando água, outra tá vai, um <laughs> tá vai, vai passar. Um assim, a, a mangueirinha, aí. Ai, eu tô imaginando essa porra espirrando água e voando uma na minha boca. É por isso que a gente usa DPI? Por isso a é máscara, senão tá que pariu, mano. Por isso que a gente usa EPI? Aí lava bem, sai os bichinhos, sai tudo, não. Você é louco. O que, que é vilipêndio de cadáver? Quando é, o vilipêndio de cadáver é quando você se você pega alguma coisa do falecido. É a mesma coisa de roubar um, uma pessoa, é pior, né? Porque a pessoa não tem como se defender. Tem clínicas que a Fernanda, esses tempos atrás, viu um vilipêndio hum. e ficou quieto e fiquei puta. O que, que é vilipêndio? Roubou o roubou. tênis do falecido, o um misono. Eita. É. é Vilipendiar, você pega alguma coisa do cadáver, você faz alguma coisa com o cadáver, tipo, você ofende alguma coisa o cadáver, ele não pode se defender, né? E roubar também entra nessa parte. É, tem muito disso, de roubar a falecida. Mas é muito mesmo. Tipo, vamos supor, é, já aconteceu da pessoa mandar dois sapatos. Eu falo, gente, eu não ponho sapato porque não cabe. Se é uma senhorinha do pezinho 34, cabe, né? Porque na altura da urna. Agora, se é uma pessoa, ah, gente, mesmo, 36, não, não cabe. Então, a gente põe ou no, no meio das pernas ou devolve pra família. Tem muita gente que rouba. Vê que tá novinho porque levam muito sapato que a pessoa nem chegou a usar na caixa. Leva roupa com etiqueta. Ah, vou no shopping. Ah, meu pai falou assim, Eu vou lá no shopping, lá, comprar um terno com pra ele. Reta, ele. Ah, mas não sei que camisa que ele queria. Eu comprei uma branca e uma azul. Vê qual das duas vai ficar melhor. Aí eu falo, qual que você quer que coloque? Né? Ah, põe a azul. Eu pego a branca, coloco na colinha e entrego pra família. Se, se a família não tá lá, eu mando o WhatsApp pra família informando com a gente funerário está levando de volta. A roupa. É o certo, amada. É o certo. É o certo, mas... <laughs> O povo rouba demais, já chegou a semana mandado embora, pessoas por causa disso. O que foi? Lá vem merda. O morto. Olha o título do bagulho: morto de pau duro. <risos> <risos> o morto fica de pênis, ereto? Tem ereção devido ao formal Coisa todos. Não, não, todos. Não, Não, é. Até o cara que é brocha, não adianta formal. Não. o formal Tipo, o GG, assim. É, GG, não. Você é morrer, não. tem que botar um cano, pá. Pra... Deixa essa porra. <laughs> Não, não é, é, E é difícil, viu? Não é todos, não É muito difícil, né, Fê, ter ereção é um... Mas Casoto. é muito rápido, né, gente eleição É coisa total. De... segundo, vamos tipo, dizer assim. aquela ereção assim, já E o que tem as próteses no, no pênis? Já pegaram lá? Já <laughs> Já a gente amarra Amarra? É, amarra. porque você tá ali lavando cadáver Você tá estimulando, gente Como assim? Você tá dando banho Aí... Você tá dando banho, aí você tem que lavar... Gente, eu lavo tudo. Tanto no homem quanto na mulher. Aí você tá ali, esfregando. Aí... Mas como é que funciona a bomba peniana? É aquilo que a gente falou, que é da bola é, mesmo? É. Então se você vai lavar a bola, corre o risco do bagulho... É, mas não fica 100%. Sim. É meia bomba. Fica a meia bomba. É, meia bomba. Aí você tem que apertar de novo pra ele fazer... Eu não aperto nada, eu amarro. <laughs> Não, tá rindo porque é um bagulho inusitado, né, mano? Não, ela aperta o nada, caralho. eu falo, ô meu senhor, por favor, me respeita. Esse idiota fica tá falando isso. Respeita as pessoas. Teve outra que você falou que amarra também, por quê? Pra não vazar líquido. Ah, é, pra não vazar, é. né? Ou se é podrão, porque sai muito meses dali, né? A gente amarra bem firme. E fezes, mano? Tem cadáver? Já pegou o cadáver lá limpando ele começa a cagar? Ah, a maioria já. chega cagado. Principalmente já. quando é. é suicídio. É, é suicídio, infarto, é, casa de repouso. Chega tudo cagado. Mas, Mas e acho... que... na hora lá de você estar tá fazendo e começar? pode acontecer. Aí eu falo, terminei, colega. Eu preciso te lavar. Putz. Eu não tenho nojo. Eu tenho nojo de vômito de pessoa viva. Assim, tipo ela. E, qual, e, a, e vocês, assim, pra tirar uma, uma porcentagem, qual é a maioria? O que mais chega lá pra vocês de morte? que que é? Que na, mais épo, mata? na época do frio é muito idoso. Não, mas tipo, qual a doença que mais mata? Falar, ah, daí... Infarto e insuficiência respiratória, né? A maioria é tudo infarto. É. E qual é a maioria da idade? É mais velho. É É mais idoso. Acima idosa. de uns é 60. É difícil. É raro um novo lá. com Ah, não. Novo é mais suicídio, né? Igual eu. É. Não, mas, assim, novo com infarto. Não, não, não. Muito é difícil. É raro. Nossa, é, é mais idoso. Demais. Acima é de 60 anos, por aí. Cuidar aí, então, né? Fumante. Fala aí, GG. Fumante. Você não tomando você também. Ah, para, para, para. para. <laughs> Quantos anos você tá? 34. Ai, não morre. Não morro, não morro. Só tô a única coisa que eu tô aqui é uma que eu corri risco de vida. Apêndice, operei, tá suave E agora duas pedrinhas na vesícula Operar, né? Não, às vezes não Você vai deixar ela aí de lembrança? Não, vou deixar, né? Só se começar a pá mesmo Aí vamos lá no médico tirar Porque falaram que não é bom tirar a vesícula, né? Ah, não é Não, bom. falam que só em é um caso de extrema urgência é, Então, né? o meu não, meu deu só uma inflamadinha na vesícula Por causa da pedra, né? Aí a gente toma. Mas um é uma dor do cão, né? Tipo, não, é a carrenal. minha não doeu pra caralho, não. Eu tenho pedra no rim, pelo amor de Deus. No rim é pior, porque é. se sair na urina, aí você morre. A minha não tem como, que é muito aí, grande. Badua, então, <laughs> mas se sair, imagina se sai. É um parto. Toma, filho. já vi cara falando que saiu, que sai rasgando. É gente Na vesícula, não, não, é. Na vesícula você faz um furinho, entra com o bagulho lá, pum! Suga a vesícula, tira a vesícula, acabou. E a minha já tá passando, graças a Deus, mas é isso. E academia, tamo voltando aí. fude se viu, mano? melhor coisa pro cara não morrer é uma academia, né? E alimentação também, né, mano? Alimentação, é, acho tudo. que é Ó, Hoje, pra você ficar velho e a vida inteira você passou tomando refrigerante, que comendo um coxinha. Um vegano coxinha. Podre, né? é, o, o vegano, vegano lá é, fedia é... mais que todos os corpos da vida. Opa, isso é um corte fudido, hein? Vamos lá. Como é que é? O vegano. Nós não... pegamos um vegano lá. Não comia carne. Nada, nada, nada Só... nem derivado. E morreu pelo quê? Infarto agudo do meu cardio. Aí. Quantos anos tinha? Uns 30. Vixe, Uns 32 no máximo. Por aí. Hum, que cheiro. Nossa, aí, Não pensava ali dos 35. Isso daí tem que ir pra TikTok, pra todas as plataformas, hein, mano. Caralho, morreu de infarto. Infarto e fazer tudo porque era porque não tinha todos os nutrientes da carne no organismo. É, eu, eu, eu penso assim também. Eu acho que falta alguma coisa ali. É óbvio que falta. Mas caralho. o odor que ele exalava é, não era. O... Acho que é o pior. Foi um dos piores. Assim, é o pior que, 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 que tem. O que eu peguei, né, no caso Nunca vi isso na internet, mano Nunca vi ninguém falando isso na internet Mas era um cheiro que, meu, eu falei pra Fernanda Não é possível que ele é, partiu, falta não Falta o que isso daí? De, de nutrientes que tem na carne? Vitamina? Porque se você pegar nas antigas Os canibais O que mais fazia era só comer a carne Canibais não, cara. Desculpa, né? Canibal, porra. Canibal é que come carne... pessoa, pessoa, né? É, os carnívoros. É, os... né? na, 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 na idade da, da pedra lá. É, só carne, eu... é. não tinha? Na idade da pedra só carne. Não tinha isso? Você é louco, então. Mas esse foi o caso que eu peguei, tá, gente? Não é que todos os veganos vai... Ai, pelo amor de Você Deus. Você pegou mais um vegano, mais de um? Não, só peguei um mesmo, que era mesmo, vegano mesmo, da família tá lá e falar. Ah, é, como que foi? Põe planta, não põe manto, que eu gostava de mato. Nossa. Então aí fica a dica aí pra você que é vegano, viu, filho? Eu tenho uma amiga aí que era vegana, mas agora voltou a comer carne. Tamo junto. É isso. Come peixe, gente. Não precisa comer. Frango, franguinho, peixe. Entendeu? Não gosta de carne vermelha? Não come. Uhum. Mas aí, na moral. Melhor coisa é uma picanha <laughs> na veia, filho. A gordura, então, ajuda a lubrificar suas artérias. Você não tem que comer sempre, óbvio. Senão Mas mais de vez em quando. Mas de vez em quando, eu já vi Mas até bem. nutricionista falando isso daí. De Se vez em nunca. É bom a gordura. Pra, aquela gordurinha ali é bom pro nosso organismo também, mano. Sim. Não gá, vou comer todo dia, não, né, caralho? Uh, vamos lá, porra. Tem... Agora vamos a pergunta da galera. Que o editor aqui já falou: falou: ah meu Deus, tem 25 cortes, pelo amor de Deus. <laughs> Corte bom, hein, mano? Corte bom. Ó, que a galera mandou aqui, ó. João Amaral. Queria saber se já fez preparo sobre corpo que a pessoa é espírita ou algo similar. Já, similar. Já. Ah, Similar. Já, similar. Já. já fizemos Pai de Santo. É. Mãe de santo. E qual que é? Que que então, é? o ritual não é feito lá. Né? É feito no terreiro. Mas só que as vestimentas são feitas são. lá. Tá Aí eles fazem algum ritual? Ah, fez tem o ritual? Manda pra lá. Não. ele, O corpo tá lá e eles fazem um, um ritual. Depois, Tem gente que faz depois do sepultamento, tem gente que faz antes. Mas assim, a vestimenta, né, o turbante, tudo, eu ensinei ela a fazer. Porque se tem que saber fazer. Sim. Só que eu não sei dar nó em gravar. Saiu na rua e peço Não, agora polícia. eu vou te contar. Eu tava de plantão, apareceu lá dá um nó na gravata. Eu fui pesquisar pra dar. Eu coloquei em quem disse que eu sabia tirar pra colocar. Eu falo, não, em gravata não dá. Não dá. <laughs> ah, Tem duro. que já vir. Pronto. Tô falando. É, já enterraram alguém igual a pipoquinha? É de quatro? <laughs> <Não, não. risos> alguém já ela chegou não. com um pedido assim falar ah, enterra ele de costas? Não, só pelado. Pelado? Pelado totalmente nu. Por quê? Porque ele queria. Ele queria. Um ele era um, um homem. Vida. É, isso daí ele pediu em cartório. É meu? É, porque ele sabia que a mulher dele nunca ia aceitar. E tem que fazer. Mesmo tem. se ele pediu, tem que fazer. tem. Mas ele ficou peladão no velório lá ou tava com as não, flores ele em cima? Não, colocou o manto, Nossa. as flores, mas ele tava peladão. Ah, tá. Não tinha bomba não, né, mano? Pra deixar ele. <laughs> Não. Caio Pires, Danilo, boa noite profissão top essa já trabalhei, mas não aguentei muito tempo, mas pergunta para elas se elas usam formol ou também utiliza o Tanat... cavitário uso Usa. tanato fluido, formol e o cavitário Esse porque é, é o que eu te falei corpo hepático eu não injeto, tem um produto específico para corpo hepático suicida que se enforcou o suicida que, o que se enforcou eu... Foi o menino ele tinha a minha idade. Foi, não foi no um, seu pontão, não foi no meu. Foi o caso que me marcou. Eu fiquei sonhando com ele uma semana. É o menino da tatuagem? É que ele tinha ah, feito, que ele era bonitinho. Ele era bonito. Ele era, parece que ele era, ele era do interior. É primeira amor, cidade sabe? Pequenininha, que ela que todo mundo se conhece. Ele pegou, terminaram, ele foi falar com parece com a namorada dele, irmão dela não quis, bateu nele e ele se suicidou. Um menino bonito, bonito, novo Tinha acabado fazer a tatuagem, você via que tava descascando. Você vê ali que quem ele queria ali, ele conquistava. Muito bonito o menino, bonito mesmo, chamar atenção em qualquer lugar. E, e quando se enfoca, tem aquele negócio de Não, ou mentira. faz antes. Ele não, não, a gente não. não sabe, porque é no ML, né? Já vem aberto. Não, tem. A, a Telma que vem aqui, que é a. a doutora Thelma. Então, a gente, pra gente não. É, não tem porque ela fala que é quando tira o morto da corda. É. Né? aí a gente já, Daquele... já tá aberto. <laughs> fica ah, a marca. Ela fica falou... uma marca muito feia. Oh, feia. doutora Telma é top. Ela falou, Mas ela veio aqui, ela falou, é a primeira é vez que eu quase morri quando a gente foi tirar. <laughs> tem o um corte aí no canal aí. Vamos marcar a corda de novo, hein, mano. Muita ela gente é top. pede aqui. Ela falou que o primeira vez, por anos atrás, ela foi lá pegar o caso do cara que tinha se enforcado. E todo é. mundo já sabia, né, mano? Que quando tira da corda, faz que um bota barulho no chão, que é o último os, grito os que os eles né? é, fazem. Aí não avisaram ela. Tô malandro. Tava lá tirando foto, todo mundo saiu, mano. O morto foi lá e Ela falou que quase morreu. Pô, quase morreu. E ela tem medo pra caralho de espírito, essas porra? Ela falou, malandro, nós tá lá tirando foto dos caras dos mortos, colocando pra um lado para pro outro. Quando acontece alguma coisa assim, corre. Aí, mano, é tá louco. Não, é porque fora. quando. um abraço aí pra Thelma. Chega pra ela é top. Quando chega pra gente, já o ML ah, já abriu, já não tem mais, é, né? Tá. corda Sim. Fica aquela marca muito feia, muito profunda. Fica. Fica cê, aquela marca. Muito feia. Feia mesmo. O cara tem que ter coragem pra tirar a vida. Ah, ali, mas mano. eu já vi um vídeo de um cara que ele tirou a vida na porta. Na porta, ele alcançava o chão, mas ele tirou de propósito gravando pra ex dele. Tipo, ele colocou um cinto, conseguiu prender e ele, sabe, quando dobra o joelho, e força. Caralho! Ele tirou a vida assim, bem devagarzinho. Ele conseguiu? Ele tirou a própria vida e acharam que era pegadinha em tudo e realmente ele morreu. Ele fez isso para pra ex voltar com ele, voltou e ele. É, era voltar mesmo. Não ia ter como <laughs> Não ia voltar, ter como. né? Como é que vai voltar? Eu vai acho que ele fez. Ah, eu quero voltar. Chega lá, tá morto. É porque ele fez no ao vivo, né? Ele fez no ao vivo. ira Graciosa. Já fizeram o corpo de alguém famoso? Ou alguém já, ou já conheceu alguém que fez? Alguém que fez, sim, mas eu nunca. Eu também não. Só esses casos que eu te falei: Da Atena. Assim, mais famoso, famoso. Não... E alguém que fez? Você conhece? Ah, tem Amigos? Um, tem, mas eles não comentam. É. Né? Não pode comentar, né? É igual é, quando a gente tipo vê as fotos. Se, tem se fotos girou. que a gente vê, é tudo em off, assim. Tanto que não é passado, tipo, ó. Oh, oh, tá aqui. Tá aqui, ó. Oh, fulano de tal. Entendeu? Entendi. Não é passado. Caso de massacre. Né? De penitenciária já. É? É. Qual, era, qual foi o caso? Depois eu te, mando a eu te mostro a foto, mas não vou falar. Tipo, de arrancar coração, arrancar a cabeça. E a polícia falar, ó, oh, vocês que vivem juntos, vocês vão montar pra mandar pro ML e lá a gente manda. Entendeu? Só que assim, é a maioria desses casos eles são é, lacrados. Lacrado. Mas o que Os presos pegar outro. É, preso? eles mesmos se matam dentro da cadeia Nossa. e. É estuprador, né? Também. Também. Tipo, se tiver uma rivalidade, aí começa um lado, começa o outro, aí quando solta. Eu tenho até foto, se eu te, te mando a foto. Nossa. Esse foi divulgado, então eu posso te mandar a foto. É. Foi divulgado na mídia. Pode mandar, então, que eu quero ver. Eu mando. Tem cabeça, coração, braço de um, Tudo. braço de outro. Eu tenho certeza que tem uns pedaços ali que não era de fulano, mas foi, né? <laughs> um, dois braços esquerdos, assim, <laughs> e vai. Paulo Jorge Fernandes mandou aqui. Vocês passam lustrador na careca do defunto? Não, não. só na urna. Óleo de peropa. Por quê? Eu não precisa lustrar a careca. Mas por que na urna, óleo de peroba? Porque a urna ela... Ela vem cheia de pó e a gente dá uma lustradinha. Ah, tá. Não, mas a careca já brilha natural. Victor Rodrigues. O que faz quando chega com um membro decepado? Um braço, por exemplo. Implanta ele? Eu suturo. Eu suturo. Mas então, o cara vai dizer que o cara bota o braço dentro do estômago também. Não, aí não tem como. Ai. Imagina, abre aí, <laughs> o cara braço, tira o braço, tira o cérebro. Bota mão, perna. Eu suturo. E qual foi o pior que você pegou? Que não tinha o quê? O da cabeça, né? Não é que ele não tinha cabeça. Ele sofreu um acidente, foi arrancado uma boa parte. Então o pescoço não ficava no lugar. Aí eu coloquei umas varinhas de bambu Nossa. por dentro, assim, com fita. Mas ele gravato gravado tudo. Aí não deu pra perceber muito. Ele, na verdade, ele quase foi decepado total, entendeu? É com linha de pipa, será? Não. Na machadada mesmo. Nossa! Aí, ele tinha, tinha bastante corte no corpo, assim. Eu suturo. Eu tenho paciência. Eu acho que se a família tá pagando, você tem que fazer o serviço certo, né? Então, eu suturo tudo. Tudo. Eu coloco no lugar o braço, tudo sem problema nenhum. Coloco mangote, passo plástico filme, porque é um, é um lugar que vai vazar, não tem o que fazer. Eu jogo a afa pra queimar, para parar de sangrar, mas mesmo assim vaza. Você já pegou um assim? Não. Não, assim não sei. Pega mais de uma moralzinha ainda, né? Tem muito ainda pra queimar. Não, tem. <laughs> Nunca pegou ninguém sem cabeça? Não, mas eu queria. Eita, porra. Vontade ter, né? Vamos ver na hora. hoje ah, vai parar essa cabeça. Vontade de Chega lá. Cadê a cabeça do caralho, meu Deus? Eu fui lá fora. Eu acho que eu deixei lá fora. Ah, eu acho que eu deixei lá fora. Ah, deixei lá fora. Fui mostrar pra Fulano. Gente, você é, Fernanda? Ai, com, sono? Não, com sono? E você trabalha na madrugada? Eu trabalhava de madrugada lá de manhã. Chegou... Você não trabalha no mesmo turno? Não, não, a, a gente, a gente trabalhou... trabalhava 24 por 48 juntas. Ela era meu auxiliar. Depois mudou. Mas por quê? É. As duas juntas, muita bagunça. Não. <laughs> não, pior que não. Mas, mas... É. Coisas de, de trabalho, né? Não, aí eu vou jogar a real. Tem agentes funerários e agentes funerários. Tem uns agentes funerários que ele dá em cima de você. Eu sou casado com mulher. É mas, com uma mulher. Mas, mais namorada do que casada. E ela namora, então, era mas tem agente funerário que. Meu. Tinha um agente funerário. Ele foi lá. Fala aí. Moreno, ele me ajudando pra caramba. Aí ele é. Não sei o quê. Aí ele. é você é casado? falei, sou. Ah, com quem? Eu falei, não, mas eu gosto de mulher. Não, parou de me ajudar na hora. Dane-se você e o brilho Sumiu. <laughs> acabou. E tem uns que. Tem um que chegou lá bêbado. Meu Deus, acho que foi o pior dia. É, ele ficou cinco horas lá. A água acabou. <laughs> e não tinha como eu preparar o corpo que foi o corpo que se acidentou da moto tinha muito sangue não tem como você preparar um corpo sem água e por isso foi culpa minha e da Fernanda a gente não encheu porque a gente tem um baldão lá que a gente enche de água para casos que chegam para sair muito rápido mas ele só ia seputar no outro dia 11 da manhã seis horas da manhã a água volta e ele ficou meu ele foi e acho que aquelas horas não passava. Sabe quando a pessoa bebe e fica ali te enchendo o saco? Você fala não, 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 não. E você sabe que se você mandar ele pra aquele lugar, você vai ser mandado embora porque ele leva muito corpo lá. É, e ainda no outro dia ele foi no banheiro e usou uma escova de dente. Vou jogar fora. <risos> <risos> não ri. <laughs> Para, vou parar ó, vamos ler as últimas três aqui, ó. Que tá porra, 11 horas e tá caralho. <laughs> Eita porra. Quanto tempo demora para fazer o procedimento no corpo? O Ricardo Freitas está perguntando. Eu tenho corpo que eu faço em 40, 50 minutos. É. Tem corpo que demora mais. E não adianta falar é porque é gordinho, porque é magrinho. Porque... Não, não. Depende do corpo. Depende como ele tem tá, uns né? corpinhos magro que Caso dá um, nossa, um trabalho. Tem corpo magro que e você aspira, aspira, aspira. Você e fala, você sai no líquido da onde? Você gente? fica procurando, você fica perguntando. Mas a pessoa não tem nada que não, eu não tem líquido. O Alisson Santos. você já pegaram algum corpo para fazer é a aspiração e o corpo está se mexendo? É normal. Chama-se sinais de Lázaro. O corpo se mexe. Quando você mexe no pescoço, automaticamente ele mexe as mãos. A gente ainda brinca, né? É. Com, às vezes ele tá com a mão fora, assim com é, às Ô! vezes joga assim, a mão fica assim. Hum, tão é? de um lado para outro. É normal. Isso daí é normal. É normal. Mas não fez assim, tipo assim, né? Não. não. Ah, não, só aquele Eu lado. não gosto de preparar é, pessoa com olho aberto. Porque às vezes eu tô ali suturando a cabeça. Você tá aqui ó, ó, ó. Parece que a pessoa tá preparando. você assim, tá fazendo? Parece que ele tá reparando, porque você tá aqui suturando a cabeça. você fica de olho, né, mano? Pra ver se o olho dele vai tapar no mesmo lugar, né? Eu fico assim, ó. Mas mesmo assim você fica parado. Quando eu Mexendo. fecho a boca, eu sou muito chato com boca. Ela é. Eu sou chata, a boca tem que estar tá perfeitinha, assim. Eu, sou muito... eu fico em cima do morto assim. Parece que ela vai beijar. Mesmo. Eles falam, vai beijar o morto. Eu falo, quase. Que eu fico ali, passa cola, só um pouquinho de cola. Não adianta falar que não passam cola. Vocês passam cola assim que eu sei. Sutura e passa cola. Aí eu tô ali colando bem bonitinho pra não ficar mostrando assim. Aí abre o olho. Ai, me dá um negócio tão ruim, eu falo: fecha o olho, que eu tô te arrumando. Aí eu fecho o olho. Aí tu lá fazendo o olho abre o olho de novo. Eu falo, não, não é possível. Ela coloca o paninho, às vezes. Assim, aí eu ó. pego assim, o paninho, cubro o olho dele, termino de fazer. Eu falo, Fernando, fecha esse olho aí. E ela, Não, mas abrir o olho é normal. É... Agora, mexer o gló glóbulo não, do olho. Aí... Tá vivo. Aí você pode correr. <laughs> aí você desmaia ali mesmo. Imagina, <laughs> Se você não corre, você desmaia Aí você não vai falar, tipo, não, daí acontece. um efeito rápido de acontecer, mano. Acontece, é... Aí pra mim já não é normal, não. Aí pra mim tá vivo. É porque aí já é o cérebro, né, mano? Que não, não é bagulho não de é. sistema. Bagulho você mexe aqui, tipo. É, o... mano, não Imagina tem. Aí você tá lá aqui assim, Costurando a boca, o cara tá assim, ó. Aí ele abre. Aí você. Aí, aí ele de abre de novo e tá assim, ó. Meto tanta cola ali que nunca mais ele vai enxergar. <risos> <risos> e se abrir. Se ele tiver vivo, ele vai morrer cê ali na cola. louco, mano. Após, é muita gente aí que tá falando: caralho, vamos escrever nessa porra aí, mano. Pra começar a trabalhar com esse bagulho, mano. E a última aqui, ó. Via Vertical mandou aqui: vizinho meu tomou um litro de tine. Ele era alcoólatra, no velório, estava com cheiro. De tiner? É. Normal. <laughs> Porque começa a sair pelos poros igual o álcool. Caralho, Por... mas que mano louco do caralho, mano. É, não tinha mais bebida, ele bebeu o dia, não. né? Era o que tava tendo no momento. O maluco mandou aqui uma última aqui, ó. Explica sobre os sinais de guaxinim. Obrigado, professora Priscila, turma de Mogi das cruzes. Os sinais de guaxi... O sinal de guaxinim é quando a pessoa ela toma um soco. Ou ela toma. Ou bate. Que aí fica aquela. É... Como que chama, Fê? Fica aquele hematoma. Atoma. Sabe, na vista, preto, é afa. Fala pra ele que tudo na vida é a afa. A afa. Ele vai pegar uma agulhinha, aí ele vai injetar. Ingetar. Aí ele vai massagear. Por dentro, tá, gente? Por dentro. Enfia, porque se você injetar por aqui, vai vazar. Aí você dá aquela massageadinha. Se não melhorar, você taca a afa no algodão, taca no olho e deixa lá. Vai clarear. Ele mete maquiagem é. bronca. E já era Agora se a família falar que não quer maquiagem, meu amigo Aí lascou Tem família que fala O, o rosto tá destruído Igual uma senhora que a gente catou o cara da escada de cara A família falou Não quero nenhuma maquiagem E tava Eu falei, mas é a mulher machucado. é, roxo, Ela tá roxa por inteira E tipo, ela cortou Rasgou, ficou um buraco aqui nessa região dela E como dela? você e não maqueia? Queria... E como é que faz? Eu maquiei A família não quer, eu tirei A mulher olhou e falou, eu quero Eu falei, pois agora vai sem mas eu fiquei com dó, óbvio e maquei novamente. Mas a vontade de falar isso. Aquele agente funerário que fez tirar a maquiagem ah. três vezes. Você vê que tem gente que ela ama, né? Não, tem um agente funerário, o nome dele é Márcio. Falo mesmo, viu, Márcio? Cara de pau. Eu <laughs> tinha acabado de ornamentar o corpo. Ele falou assim: eu não gostei. Corpo atrasado, mas foi brincando. Mas eu já tava num plantão puxado de 72 final de semana. Eu peguei o manto, tirei todas as flores, joguei fora. E ele, desesperado, corpo atrasado, falei, faz você, do seu jeito. Nunca mais ele falou Aí nada. Ele falou, tá brincando, caralho. Eu falei, o problema <laughs> é seu, agora você vai ornamentar. Ai, que eu vou tomar café da manhã de ontem, que eu ainda não tomei. Que chegou no plantão que a gente entrou seis da tarde. E ia sair seis da manhã no outro dia. Celo, qual foi o maior número de óbito num dia? Que vocês bateram o recorde. Eu e o Flávio. 32 corpos. Nossa. No meu foi o quê? Foi 15? 15. Ah, não, não, tá uh -huh. ah, 32? 32 o meu foi corpos. 15. Não. 32 corpos. E o meu com o Flávio foi 32. Ah, Vendi manto pra meu caramba, ganhei dinheiro que pra corre, caramba. Tipo, três pessoas na noite. Não, é três por dia Ele já tá bom, né? Hum. Caralho. Mano, eu vou abrir um, um bagulho desse aí, mano. Mas tem sorte, às vezes tem plantão que é mais. Suave, não Suave. A nove, oito. Teve um plantão que pegou eu e ela que só deu um. Mas agora vamos falar de investimento, então. Só para finalizar aqui. O cara que abre uma, uma parada dessa, ele abre o quê? Deixa eu entender. Uma é clínica... clínica, o que que é? Uma clínica de tanatopraxia. Tá. Então, exemplo. O cara morreu aqui. Vamos falar de gasto, certo? Você que quer investir aí, ó. Eu tô procurando alguma coisa pra investir. Vai, vai que eu abro um bagulho desse aqui embaixo. Começa a mandar a matar todo mundo. A isso documentação foi... a gente já tem, né? Só falta já. alguém investir. Aí, ó, pronto. Bora. Vamos <laughs> matar todo mundo mesmo. Ai, mas tem é dia louco. que eu falo pra ela, e tá tão parado, mata alguém não. lá fora, deixa um cartão no bolso. É, já vai Caraca, fazendo divulgação. Não se falar que eu tô brincando, né? Porque é capaz de falar mesmo que eu tô brincando. É, né? fala que você tá brincando, é, é, eu, brincando. É, eu também, gente. É, eu não vou é, matar ninguém. Vontade não me então. falta. Ah, qual a parte que o cara vai abrir que dá dinheiro? porque o cara morreu aqui ele paga quem o cara morreu no hospital certo tá partir dali hospital parte se você tal. tiver funerária você certo. faz toda a contratação tá eu tenho a funerária Schneider aí o cara vai me procurar vai falar assim Danielão você tem que ir lá tirar o corpo do hospital levar para sua funerária maquiar fazer a tano aí e tal e de lá leva pro... Cemitério. cemitério mas como é que funciona assim um cemitério já tem lá não tem no cemitério não, não tem. você não. chega no cemitério você faz a contratação não o cemitério não tem clínica Ah é lembrei mesmo o corpo já chega preparado né pelo carro já. lá sim então você tem que ter a clínica tem que ter o carro do, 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 do que leva tem que ter os caras que vai buscar isso tem é. as mulher que faz a Tano então o cara ganha retirando o corpo é, porque a primeira Retirou. remoção, Retirou. é a primeira remoção. Você paga para remo... remover, Tem remoção, Sim. você quanto paga. Que é mais oh. ou menos para remover. Não, depende da urna. A remoção depende da urna. Tem de 70 a 200 200, até mais. Depende quanto mais cara a urna, é mais, cara a urna é. mais cara a remoção. A urna é o quê? O caixão. O caixão. O caixão. Tá. É. Então tem caixão de Não, tem, tenho... vamos colocar a remoção de 70 a 300 reais só para remover, só pra, remover, é, só pra é. tirar daqui, e levar uma pro uma Certo. Se eu tirar do hospital e levar pra a clínica é uma, da clínica para o cemitério são duas. Hã? Então vamos lá. <laughs> aí, você não queria aí, aí eu Agora contrato, eu não aí eu ideia. contrato o cara para remover. Eu tenho que pagar ele por cada remo, cada corpo que uhum. ele remove. não, ô, não. Eu, ô, Joãozinho, você vai dirigir o carro aí, ó. 12 horas por 32 eu te pago tanto por mês. Sim. Certo? É seu plantão é então esse. Então o cara lá recebe. Por mês. Se tiver um corpo, ele estourou. Se tiver 15, ele se fudeu. É, e vamos supor assim, aí você fala assim pra ele, ó, o que você vender, você ganha de comissão. O cara vende até mais. Como um, assim vender? É, vender coroa, coroa. vender é, manto, vender véu. Mas isso daí já tem tudo dentro da clínica também. Tem. tem. Porque eu vejo cemitério que tem um cemitério e fora tem uns bagulho que vende As coroa, o caralho, Mas um então, de... mas aí você pode vender, você ganha pra certo. isso. Certo. Então Entendi. o cara chega e fala, ô mano, eu tava pegando aqui, você já quer que eu já adianto isso daí? Tem, ó, tal, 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 já manda trazer, você me paga. Não, aí você paga o valor total. Vamos supor, eu chego e falo assim, ó, o valor é. O valor é 6 mil com uma coroa. A pessoa fala, fechou. Tá, então vamos lá. Já ganhei aqui do transporte para cá. Pau! Chegou aqui na Mena e vocês. Vão preparar o corpo. Ah, já pagou o caixão. O caixão é com nós. Ou não? Se sim. for serviço seu, sim. Se você que fez é, a funerária não, A funerária, que fez, é, a funerária sim. tem sim, que sim, ter venda sim. de caixão. Então bota lá um monte de caixão pra vender Um mais top que o outro, certo? Deixa eu lá é, Aí isso, o cara chega lá vez pra vez. me contratar e fala Danilo, eu quero que você vá lá, pega minha tia Eu quero esse caixão, quero que faça a anatopraxia E o cara falou pra mim lá que tem Duas coroas, é isso? O preço é isso? Pá, me pagou aqui Então ele vai pagar do corpo vir daqui pra cá Vai pagar, aí tem que pagar a tanopraxia também Tem, é tem. tudo incluso A gente faz tipo um pacote Seis mil reais, faz tudo Certo Sete mil reais, a foi de embarque por quilo por peso. Caralho. E o caixão o cachão, o cara ganha dinheiro para caralho em cima do cachão é pouco lucro. Ganha, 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 ganha. ganha. Caralho. Aí ganha para levar do, do, tá tudo arrumado com coroa com caralho tá e ganha mais, pra... mas já pagou tudo no pacote ali. Já pagou tudo no pacote. Tem algum salão pra alugar aí? O que, que precisa, ter? Não precisa ter? Precisa ter não, uma fossa uma... séptica, documentação correta, é, só tem, isso. Não, é óbvio, né, cara? Não é assim. Senão porque, porque você não pode porra, jogar, né? É. O, não, restos... mas tem um rio aqui do lado que se eu abrir na borda do rio, não posso jogar no rio? Não? Não. Não posso falar, tipo, abrir um caninho que cai pro rio? Vai não... botar merda lá, caralho. Que o processo barulho? vem. Pode? Não, não, não pode não jogar isso E o que, que é uma, uma fossa cadavélica, é isso que fala? Séptica. séptica Séptica. A fossa séptica. É abrir um quadrado? Não, são vários, né? Porque ela passa pelo carvão, ela tem todo um tratamento hum. até chegar na última. Aí você contrata um tem um, um pessoal que ele limpa a fossa séptica ele vai lá ele aspira ele aspira sujeito, vai e joga no joga no Rio. Ah, não, um não. dia ele joga não sei aí já aí já não é comigo Cala é ele vamos pensar <laughs> mais para frente né pode abrir uns um, um caminhão que só vai pegar a fossa e na é de descarte em qualquer lugar <laughs> Ó? Oh? Eu falei pra você que não ia sair daqui preso ou morto? <laughs> Calma, é brincadeira, é brincadeira. Não, não existe, imagina um caminhão parando na rua ali jogando um bagulho é, com é cheiro é de que... morto, caralho. Não, é, cheio é, de, pe... de pedacinho sim. que às vezes é. sai, né? Sangue coagulado na porta dos outros. E essa foto deve ser mão da hora, que deve ser um bagulho que tem um monte de pedra, carvão, areia, aí Ela sai é bem... só água. É, aí, mas mesmo assim... Não pode ser jogado é assim. Tipo, um, vamos dizer que é tipo um chorume de lixo, né? Como é, aí é? ela enche, ela tem um tempo pra encher, né? Ela encheu, você contrata o caminhão, que não que é barato. Não é barato. Não é barato. Aí, ó. Não é barato. Ele vai lá, aí. limpa, lava, Você tem que parar de ver só o joio, mano. Você tem que ver o trigo, mano. A galera tá aqui falando tá pegando cifrão do seu <risos> <cara>. <risos> você É louco, Vi. Já <laughs> gosto de ver morto. Mas eu ia ter uma condição só na minha clínica, mano. Não ia trabalhar com criança, mano. Não, não existe isso. Ah, não. Se eu fosse abrir, eu não ia, mano. Ou eu ia falar assim, fica aí vocês, eu nem eu venho. Você tava na noite do bebezinho gestacional? Peraí, deixa eu ver já aqui. tava. Eu já passou tá... a visão, amanhã vai estar tá um monte de gente procurando no Google aí, ó. É. Papelada <laughs> para abrir. Mano. Eu tenho já. Quem quiser, me, me chama, que eu tenho. Não levanta sério, de isso, Nós estamos querendo alguém para investir é... na nossa clínica. Você vai encontrar ele. A minha um abraço, professora, A minha professora vai mandar um abraço. A querida professora Helena do meu coração. Vocês devem um abraço pra mim. Oi, Oi. Oi. Você tem. Você tem habilitação, né, papai? <laughs> né? Hã? Ah, tem. Você tem, não tem? Conhece ah. é, uns doidos aí também que tem, não ah, tem? A galera do já falou que tinha aqui, ó. Já descarrega aqui. Ó. <laughs> Aí, ó, <risos> pronto, <risos> ó, nas costas. Fala, fala pra galera que não é cadáver, é falecido. Cadáver falecido, é. Não da, muito, é. muito forte. No, na internet você não pode falar, você tem que falar. Tem? Me manda currículo aí, ó, vamos tá, vamos tá contatando, você que não tem vergonha, você que... Não, mas primeiro eles têm que passar por nós e ver se eles vão conseguir pegar o corpo, peraí. Aí, ó, é. fica a visão. A mina aqui já tem a papelada toda. Nós vamos entrar com a sociedade aí, vamos abrir um bagulho aí, vai se chamar Clínica Livre Sempre. De volta pro futuro, debaixo Não. da terra. A procura da luz. A procura da luz, funerária, a procura da luz. Eu, eu tive um dia já avô aqui. Antigamente eu passava trote pra funerária, em 2012. <laughs> Sabia dessa? Não. Passava trote lá pra Pernambuco. Eu comecei na internet, fazia live de trote e ficava imitando um, um, um cearense, que era o um Pernambuqueira, né? E aí eu ligava pra funerar duas horas da manhã, a galera me vendo, fazendo live, nossa. Aí atendia os cara, oi! E eu falava que tinha um anão. Tem falava, medo de anão. Eu falava, ó, tem um anão, nós é aqui não. da cidade. Ela tem medo. E tem 20 mil dentro do anão. Você vai ver lá esse anão aí, você fala alguma coisa aí, não vai não vai matar você, vai enterrar você junto. O cara ficava em choque, mano. Falava assim, não, pelo amor de Deus, moço, eu não posso. falar não, quero saber. Vai chegar o anão aí, não é pra abrir ele, que ele tá com o dinheiro todo dentro dele. E os caras ficavam doidos. Nossa, explodia na internet. Era 4 mil pessoas me vendo nessa porra, mano. Você não Queria pedir desculpa aí pra todo mundo aí da ponderada. <laughs> se ele falasse pra mim, tem Seu um anão, anão, ela ia largar tudo. Se tivesse ela na clínica, ela ia largar e embora. Tem um fal... Tem. Ela falou assim que não vai pegar um <laughs> anão. Nunca não. pegou um anão? Já teve anão, mentira. mas. Mentira! Eu não preparei. Não, mentira. Anão morto, anão morre, caralho. <laughs> Você já pegou um anão? De uma anã. É mesmo. Mas quando chegou lá aí falou assim, eu falei é uma criança, inocência. É aí o Flávio falou não. Eu falei como não? É um membro, só um membro, né? Pode ser só um. Ah, Abre lá, eles sabem que eu tenho medo. É palhaçar, aí ah, quando eu abri quase que eu desmaiei. Eu tenho medo, gente. Não adianta, não sei. É, é normal, tem gente que tem medo de palhaço. É, cara. é uma é normal, fobia. Eu tenho é. medo, eu tenho medo dele me chutar, não sei. <laughs> Esse <laughs> GG família. Então é isso, mano. Vamos ficando por aqui. 3 horas e 40 de podcast, mano. Caralho, fazia tempo que eu não fazer um podcast 3 horas e 40, hein, mano. é louco. É, mano. Nós <laughs> revelamos as pessoas aí, ah, cola aqui, cola aqui, cola aqui, vamos ali, vamos ali, pagar passagem pra Brasília. Então é. <laughs> então é isso, família. Vamos ficando por aqui, mano. Queria agradecer a Priscila. Sila e a Fernanda. Isso. Aí, <laughs> caralho. Mano, segue as duas aí, ó. Vocês têm que postar alguma coisa no Instagram também, né, Eu mano? Vou postar, pra galera a acompanhar. Postar, a gente vai postar, tem bastante coisa. Posta lá, isso. cara. Chega e fala, ó, o que nós trabalhamos aqui, ó, pá. Então, você que quer acompanhar um pouco mais de perto, as meninas vai postar, mano. Vai começar a postar mesmo? Quero só aí, mano. Ó, vou estar tá seguindo também, quero ver. Ó, aqui que a gente falou lá no slide, isso daqui é a mesa, não sei o que, mano. A galera gosta pra caralho. Eu vou postar, isso daí. tem o um vídeo da clínica sem corpo. Aí, ó. Com top. Não, não, mas posta acorda. com o corpo também. Não Não, não. Já deixou passar a visão. Então. <laughs> não, não. Pega a, cara, no a rosto. pessoa. E nem o corpo em si, senão você vai perder o Insta. Mas, tipo assim, pô, você tá. Você vai lá, você vai mostrar. Falou, ah, tá vendo aqui que a gente falou da pele? Isso daqui, isso daqui, ó, que a pele tem que estar tá assim. Sim. Ó, tá vendo que sou o corpo? Ó, ah, isso daqui é o que soa. Ah, isso daqui é o um cabo que nós usa pra tirar o bagulho, não sei o quê, entendeu? Então, vão lá. Segue as duas aí, mano, que eu já vou seguir. Vou eu já quero assim, ver ó. conteúdo essa semana, hein, mano. Aí, ó, top. Já era. Mas posta uns bagulho que, que, que a galera quer ver também. Tá ligado? Um corpo com mancha. Tem sem, tem, sem mostrar a, a pessoa. Tem, a tem, tem. tem, lógico que. A tem. gente tem aqui no celular. Então, segue as duas aí. Acompanha o código que vai começar a sair. E, mano, vai lá. Manda o link da Blaze aí, GG. Pra galera aí. 40 rodadas grátis, certo? Pera aí, GG. Pera aí, pera aí, que eu vou te mandar um outro link também, mano. Pô, eu vou dar, mano, vou dar 80 rodadas grátis pra galera, mano. Ó, manda esse link aqui. Vai, Fernando, já joga. Viciado. tô ligado que tem muita gente cadastrada aí. Eu acho que eu sou cadastrado desse Não, eu viciado, Cadê? Né? Ó. Manda esse link aí, rapaziada. Rapaziada, a Suelen tá na Blaze agora também, mano. Então, está divulgando a Blaze. E eu vou mandar o dela aqui também. Que ela vai fazer sorteio de Milão para quem se cadastrar com o link dela. E além disso, ainda vai ganhar 40 rodadas grátis, mano. Fechou? Vai fazer sorteio no pique de Milão para quem se cadastrar. Então se cadastra, tira print. Guarda aí, mano. É só botar e-mail que nem a senha aí, fechou? E tem 40 rodadas grátis com o link dela. Entra no meu, joga 40 de graça. E entra no dela, joga mais 40. Ganhou, ganhou, filho. Não ganhou, sai fora. Fechou? Não vai nessa porra, não. Achando que, ah, meu Deus, vou ficar rico. Não, mano. O bagulho é pra você dar uma brincada ali, mano. Certo? Você tem problema com o jogo, é viciado, nem entra. Tô vendo um monte de <laughs> gente aí, mano. Perdi minha casa, perdi não sei o quê, porque você é doido, caralho. Para com essa porra, vai trabalhar, porra. Vai, vai, vai. Continua trabalhando que você vai conquistar essas coisas. Imagina, ah, vou entrar lá, vou ficar rico. Não, não existe, mano. Isso daqui é só um jogo que. Onde, aonde eu já joguei, já ganhei 2 mil, 3 mil real, eu já perdi eu tô... 500, já perdi mil, entendeu? Uhum. Mas agora eu jogo com o quê? Jogo na moral. Vou lá, boto cinquentinha, ganhei. Eu passo, eu fiz 100, 200, eu saco e sai fora. Entendeu? Joguei uhum. cinquentinha, perdi, eu saio fora. Dois dias depois eu vou lá e eu dou mais uma já brincadinha, boto mais vintão, entendeu? Uhum. Então é isso. Vai na Blaze, pega esse link da Suela aí, e se cadastra, filho. Vai por mim que, ó. Só, não vai jogar salada. Só se cadastrou, jogou de graça. Se você ganhasse, me manda na direct. Tá falando, não estourei, mano. Joguei 40 de graça lá, fiz 200 conto. Mas saca, né? Para de ser burro. Não vai fazer 200 e falar, ai meu Deus, agora eu vou ganhar 5 mil. Não, saca, mano. Fechou? Então se cadastra na Blaze aí no código dela e no meu também. E é nóis, tamo junto. Segue as duas aí. Quinta-feira agora, né? Estaremos com o casal Giroto. Então não perde quinta-feira. Terça-feira que vem. Pedrinho do Gé. Pedrinho do Gé. E é isso. Vamos tentar já arrumar alguém pra vir na quinta-feira do ML. Vocês falaram que conhecem, né? Conhecem. Aí eu vou tentar arrumar pra alguém do IML. O cara fala, ah, mano, o cara chegou lá meti um Vzão. Abri ele <laughs> com a serra elétrica, caralho. Bagulho louco, demorou? Então é nóis, tamo junto. Dá tchau aí, ó, na câmera tchau. de vocês aqui. Agradeço a galera que acompanhou. Obrigada. E é isso aí, família. Tamo junto. Até quinta-feira. Tamo de volta. Saiu os cortes, mano. Se cadastra nessa porra aí, mano. Deixa o like de manhã, 8 horas da manhã, às 5 horas da tarde, hein, mano? Que o YouTube tá foda. Não tá enviando direito essas porra, hein, mano. Então a gente conta com vocês aí. Fechou? Só deixar um comentário lá, um like, hein? Já ajuda já. É nóis, tamo junto, até a próxima, hein? Fui!